Aqui o Pariu é eu o melhor me... podcast do Brasil. São Marcos do Pode Porco meu está Deus. no ar. Que isso! Hoje o maior Pode Porco da história está começando. Então, meu irmão, a gente moveu montanhas para isso fazer acontecer. Vou pedir para você se inscrever se está chegando agora. Se você já está inscrito, dá o like, compartilha para amiguinho e segue a gente nas redes: Instagram, Twitter. Kawai e TikTok. E antes de colar pra cá, eu almocei no Manai um oh. por quilo e à vontade pesadíssimo. Comi demais, várias unidades, mais de 10 unidades em São Paulo. E tem em São Paulo inteiro experiência. Pesadíssima e tem até sobremesa incluso. Open Ragindaz, é não, Gabrielzinho? Pesado, Manaizinho. Passamos lá para almoçar. Agradecer demais a galera do do Manai Gastronomia. O link tá aqui na descrição do vídeo, sigam lá porque é o melhor buffet à vontade de São Paulo, delicioso mesmo. Dá mais uns recados que hoje hoje a gente tem alguns parceiros e patrocinadores aqui no nosso programa. Se você é alguém que sempre sonhou em construir seu negócio digital, criando e vendendo aplicativos, mas se sentiu limitado por suas habilidades de programação se liga porque temos a solução para você o fabap experts é um programa revolucionário que capacita qualquer pessoa a criar Aplicativos impressionantes sem nenhum conhecimento de programação. Isso mesmo, pessoal. Você não precisa ser um programador para transformar o seu sonho de um aplicativo em realidade. Eu vou até criar um do Pode Porco, vou fazer um aplicativo do Pode Porco para ver se eu consigo. Então é isso. Se você quer saber mais sobre o programa FabEp Experts, acesse o QR Code que está aqui na tela e saiba mais sobre essa plataforma que tem revolucionado o mercado mobile. Tamo junto. O link da, da FabEp Experts também está aqui na descrição do vídeo. E. Falar da Panda, nossos parceiros que também são parceiros do Marcão. A Panda Firmato é uma locadora de carros. É, por assinatura. É tipo se assinar um Netflix, só que você vai ter um carro por, por mês. Você vai assinar por mês, você vai ter um carro lá. E aí, cara. Com, com isso, você só paga as, as, as parcelas fixas, eles fazem emplacamento, IPVA, licenciamento seguro e manutenção, assistência 24 horas e você ainda não se preocupa com as multas, eles fazem a gestão das multas, então, cara, tá louco, e, ó. Já que estamos com o maior doze da história do Palmeiras aqui, a Panda Firmato tá com a gente e vai trazer uma condição especial. Quem falar que ouviu aqui. Tem a parcela de número 12, paga pelo Marcão para o contrato Caraca, de um ano. Caraca, hein, então, mano? Quem fechar um contrato de um ano com a panda lá? Os 12 primeiros, hein? Ah, os 12 primeiros. Os 12 primeiros. O link da panda do Instagram tá aqui no tá custa do vídeo, o QR é Code também. Então, os 12 primeiros vão ter a 12 ª parcela paga pelo homem, hein? Então, é isso. Já começou bem. <laughs> Já comecei me lascando na entrada. Ó, ah, eu, eu não, não, não tenho o que falar, não tenho o que apresentar, eu, eu só tô emocionado, queria te agradecer demais Marcão, porque ninguém nos defendeu tão bem quanto você, ninguém se quebrou tanto pelo Palmeiras como você, ninguém ficou quando você ficou quando ninguém queria, eu tô nervoso pra um cacete, e cara, só queria te agradecer, porque a gente tá muito emocionado de verdade por você tá aqui, aceitou o convite, cara, e mano, sai louco, a resinha vai ser animal. Obrigado por tudo que você fez pela Sociedade Esportiva Palmeiras, e obrigado por ter Vindo no pó de porco também. Um monstro. Palmas! Meu Deus! Tá, uh. ah, primeiro eu que agradeço, mano. Você é louco, acompanho vocês, acompanho os convidados que vem aqui. A maioria dos meus amigos vem aqui, né? ah, inclusive amigos, entre aspas, com um bando de traída do caramba, que vocês trouxeram aqui. Só falaram coisa ruim de mim, mas é Zoeira. E eu que, pô, você é louco. Eu que agradeço a vocês, a toda a torcida do Palmeiras, mano, pelo carinho que eu recebo. Parei de jogar 12 anos, mano. E eu vou na rua, o torcedor me trata assim como se eu fosse um cara da família deles. Então, é uma coisa que eu conquistei nessa vida, velho, que eu acho que nem se eu sonhasse lá atrás, que ia dar tão certo a minha a, a, a minha ser torcedor do Palmeiras A minha vida e ia, ia acontecer uma dessa. Então eu, eu que sou grato ao torcedor por todo o carinho que, que me dá aí, né? em todo lugar que me encontra. Pô, é da hora demais. E prazer estar aqui com vocês, né? Porra, obrigado, Boa. Marcão. E pra começar. Vamos Posso te presentear aqui com Opa. o nosso enxoval do pó de porco. Olha lá. Ó, a camiseta. Eu primeiro, acho que vai caber, hein? Primeiro convidado que ganhou camisetinho e moletom ó, do pó de porco. Camiseta você merece, você merece. E, e moletom, porque tá ó. frio pra caramba, ó. Pra você se Pô, esquentar. Sensacional, que é velho. Quem Obrigado, quiser, véio. só só entrar lá, mandar um DM no Instagram do pó de porco. Aqui e pedir é o, né? o nosso... O oh. um choval, ó, pó de porco, podcast verde e branco. Animal. Obrigado, ma hein, mano? Maravilhoso. Obrigado mesmo. Maioriente Vai, faz o Oriente, faz frio pra você usar ele? Oriente, <laughs> faz frio. Eu um presente pra vocês. panda <laughs> <mano, risos> mandou isso aqui pra vocês. Oh, louco, hein? Lá. Deixa eu abrir aqui o presente Animalesco. da panda. Animalesco. Muito obrigado, Marcão. Porra. Demais. Valeu, panda, pelo presente aí. Abre aí, Vou abrir aqui o... Olha só, oh, é um mousepad, o pior que dá precisando mesmo, ó. Garfinha oh, pra você se hidratar, porque eu sei precisa, que seu ácido úrico tá alto. Ó, <laughs> oh, bloquinho de notas. Tava com gota, mano. A garrafinha de água vai ser genial pra mim. <laughs> e. Ah, o copo, ó. o oh, copo pra beber cerveja é bom. Cervejinha é bom demais. É Café bom. também dá. Olha só, da hora. Obrigado, Marcão. Obrigado. Isso véio. aqui é um presente meu pra vocês também. Ah, oh, que isso? Ah, não. Oh, eu, A gente tá recebendo o presente Deus do, do Marcos. Ah, não. não deixa ah, eu abrir não, aqui. Ah, não, ah, não. É a camisa que eu tenho, né, cara? Fala da minha hoje, despedida, né? Caralho, da despedida do Marcão. Não, essa vai pro Museu do Pó de Porco. Nossa, Vixe saúde. Maria! Ah, vamos, vamos, por ela aqui. Põe lado, aí, põe do, aí. Do lado da que tá verde e branca aqui, ó. Que essa aqui é do Everton. Mas a gente Mostra. fez, ó, A gente fez com o 12 e com o Marcos. Ele vai assinar também, vai ficar pro nosso museuzinho. Aí olha, eu preciso, eu preciso, eu, eu, eu falo pro pessoal lá faz. Uma camisetinha para mim aí que eu preciso fazer uns, oh. uns business. <laughs> eu não tenho mais camisa, mano. Eu preciso guardar as minhas. Minha, a minha não fabrica mais, mano. <laughs> Marcão para começar a resenha aqui eu quero que você conte é verdade essa história que você foi você chegou no Palmeiras trocado por um saco de bola e de luva foi foi isso chuteira, mesmo né? é, dizem as línguas que foram 12 pares de chuteira né mas eu até hoje não sei se essa história é verdadeira eu, eu jogava em lençóis e, e eu tinha vindo feito um teste no Corinthians tinha voltado para casa tinha achado que eu tinha jogado a minha oportunidade fora né de de ser jogador, porque 5 mil habitantes, minha cidade. Vou chegar lá, cheguei aqui em São Paulo, achava que todo mundo era bandido aqui em São Paulo, mano. Minha mãe falava, eles matam, eles matam na rua lá em São Paulo, Marcos, não sai. Aí eu fui embora e o pessoal do Lençóis falou assim, mano, vai ter um teste, nós vamos levar um pacotão lá pro Palmeiras fazer um teste. Bora cair é no meio do pacote? Falei, pô, não tem nada a perder, né? Aí vim no, no Bololô. E aí passou eu, passou mais alguns outros jogadores lá, que são amigos meus até hoje. E a gente ficou. Eu pensei assim, mano: se eu não passar no teste, pelo menos vou ver o Velozão lá. Veloso era meu ídolo de chorar, né? De, de ver. Ele falou: se eu ver o Veloso, já ganhei meu dia, eu volto para casa, tá tranquilo. E a gente veio passou. E na época, futebol de base não tinha muito, né? Recurso financeiro. Então você negociava jogador por isso por chuteira, por bola, por uniforme e eu fui contratado, talvez uma das menores negociações da história do Palmeiras né? é. não gastou tanto, gastou comigo mais em hospital do que em contratação no DM né eu não tenho, em gesso, e gastou comigo em gesso, valeu também tipo. e cafezinho também né Puta, cafezinho também, vou ter. É. sensacional mano, mas foi assim que eu cheguei cara, é. tipo sem pretensão nenhuma eu tive a felicidade de ter, de ter tido a sorte de ter passado na Lençonense, que lá os caras corrigiram meus defeitos né porque era goleiro mas assim goleiro de várzea pula só para um lado tem um lado que é mais forte né não sai com as duas pernas do chão é, você tem que você tem que ter muita coordenação né para ser goleiro e força então lá nesse um ano que eu passei na Lençonense, os caras me me, me arrumaram que foi a oportunidade que eu tive de ter a chance de ter passado no teste, né? Porque teste de time grande é. a concorrência é grande, ah. né, cara? Muita gente. E foi assim que eu cheguei aí. E você sempre quis ser goleiro? Não, nunca quis ser goleiro. <laughs> Eu precisei ser goleiro. Não. Não, é, é como todo mundo, acho que é, ninguém nasceu falou assim, mano, eu quero ser goleiro. Meu afilhado, agora acho que deve nascer, né? Meu afilhado me ligou essa semana, Padrinho, eu quero uma luva de presente. falei, luva, achei cara de boxe. falei, luva do quê? Não, luva de goleiro, agora eu sou goleiro. Eu falei, ah, então sai ruim com o pé, então. É, se, se foi pro gol, é porque é. Todo ruim mundo com o quer ser centroavante, né, velho? A verdade é Ganha essa, mais, né? né é, né, é né, ganha então. mais. E outro, fazer gol, comemorar. O goleiro só tá ali pra explicar porque perdeu, mano. É, hoje em dia ou, ou quando você pega um pênalti é muito legal também que é o gol do goleiro mas o centroavante tem mais chances de comemorar todo dia ali né aí você é ruim para trás ruim para trás ruim chega na zaga né, até uma vez fui no programa, eu falei pro cara, mano, saiu do goleiro é juiz. Exato, vira o um braguetão. É, é juiz. Né? Porque o cara fala, você acha que alguém nasce falando assim, mano, eu quero ser juiz de futebol. Tomar pouco xingo. Tomar xingo. De alguém você vai tomar xingo no, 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 no jogo, né, mano? E aí, mas eu sempre brinquei no gol, assim. Eu gostava de brincar no gol, mas eu gostava de jogar na linha. Mas aí fui, fui indo pra trás tá, não sei o Meu irmão, a gente tinha, eu tinha um time lá de, de Oriente que era o juvenil, que era reserva. Eu nunca fui titular em lugar nenhum, pra falar, pra falar a verdade pra você. Todo lugar que eu era era a reserva. Eu tava sempre no, nos, entre os bons, mas nunca era o melhor. Por isso a 12, né? É, é. E aí, primeiro, ficava nesse time, aí meu irmão me convenceu. O teu irmão mais velho falou assim: mano, o que, que adianta você ficar no melhor time da cidade, mas você não joga? Vamos lá, você não ganha nada mesmo, vamos jogar. Aí peguei um time da Serraria lá de Oriente, que era o time simionato na época. Era o pior time que eu joguei na face da terra. <laughs> Pior que o Palmeiras de o Moço, é louco, pelo <laughs> amor de Deus. Por isso que eu, eu, eu... acho um que eu. Por isso que eu não morri nessa época, eu já era treinado jogando time Time Desgraçado. ruim. Meu irmão era zagueiro. Meu irmão fez um gol contra em mim um dia falou assim: Ele falou assim pra mim, você não é o bom, pega seu tonto. Falei, ele era o zagueiro conta, desse time da certo. Se Aí vinha tanta bola, não é perder de seis, não é perder de oito, perder de, de quatro, mas só que vinha bola pra caramba, e para pra um goleiro, né? É, trabalha bastante, cara, caramba, esse moleque é bom. Pô, mas toma um oito, tá, mas é bom, velho. <laughs> né? Joga bem então tal, não sei o que lá. Aí eu fui ter o... o. Tinha um cara, uma vez que a gente foi jogar lá em Marília, e o cara olhou pra fazer um teste e falou: pô, vamos lá fazer um teste? E na época era difícil você assim, sair de casa, eu tinha... eu tinha um trampo, né? Trabalhava tal, não sei o que. Falei, mano, vou. Aí eu fui pedir pra minha mãe, né, cara? E eu tinha duas opções: ou eu ia com meu pai pra roça, ou eu saía pra fazer teste. Aí a minha vida mudou mesmo, quando eu passei perto do quarto do meu pai e da minha mãe, escutei falou assim, ó, meu pai falando pra minha mãe, se você não deixar ele fazer esse teste, eu vou levar, levar ele pra roça, mano. Pô, a roça é foda, hein, mano. <laughs> é, Pô, trabalhar pro pai ainda, você acha que ia ter salário? <laughs> ia dar um merenguezinho só no final de semana pra comer um lanche, tomar uma fanta e já era. que que você ia plantar lá? Aí eu fui lá no quarto do meu irmão, falei, pelo amor de Deus, agita lá pra mãe. Pra mãe deixar eu, porque a minha mãe era muito apegada a mim, mano. Era difícil, né, mano? Se sair de casa. Sem estrutura nenhuma, uhum. Saí pra fazer teste. Tem uma época que você se preocupa mais em seu filho virar um drogado para casa, bandido, do que dele de, de virar jogador, né? E aí minha mãe deixou eu ir eu saí pra fazer o teste. Meu irmão convenceu ela, falou que confiava em mim, falou: não me... você não vai fazer merda lá, que depois a mãe vai vir pra cima de mim. Aí eu saí pra fazer teste e consegui ser goleiro porque eu consegui me livrar da roça. Obrigado, Nossa. Senhor <laughs> misericordioso. Cara, que aí você chega no Palmeiras em 92. Em 93 você já começa a pegar uns joguinhos de reserva, assim? Cheguei no Palmeiras e tinha sete goleiros, mano. Caralho. Aí. Pô, mas era legal demais, que eu também. O cara, o cara da base, antigamente, ele tinha a preocupação de sobreviver a cada dia, mano, sabe? Então era legal que eu ia olhar os caras treinar, sabe? Tinha sete goleiros. Tinha. Até lembro hoje. Veloso, Sérgio, Nivaldo, César. Ivan, talvez, né? Ivan. É. Cara, o Wilton e Paulo. Paulo Henrique. <laughs> e aí eu tava lá assim, a gente treinava no Júnior, a gente treinava tudo no CT ali, né? Tinha um campo do Júnior ali. E depois eu assisti o treino profissional. Eu gostava de ficar olhando os movimentos que os caras faziam, do jeito que eles pulavam na bola, né? Porque eu cheguei muito longe, assim, porque eu sempre fui um bom observador, sabe? Tipo, eu não tinha vergonha de perguntar também. Oh, como é que você faz isso? Como é que faz aquilo e outra? Tava vendo os goleiros do meu time treinar, mano, que é melhor que isso, povo. Então eu cheguei no Palmeiras assim. E aí foi indo. Só que na época, se você não jogasse, você não conseguia bons salários e todos os goleiros queriam jogar. Então você tinha que ser emprestado para... Os caras já eram mais velho tinha família. E se ficasse no banco ali, você não conseguia renovar o contrato, porque os contratos eram de ano em ano. Era dependendo daquilo que você produziu no ano, o ano que vem você renova. Era a época do passe preso, lembra? O jogador ficava com o passe preso. E aí os caras saíram para ser emprestado, ficou o Veloso, o Sérgio e o Ivan. e Não, 92 com o César, né? Também o César que até jogou 92. E aí, ó, passou uns três meses, eu tava pegando umas beirinhas no banco lá de... de aí de sobram os bichos, né? Ah, putz, aí era sensacional. Eu nem pensava de... Porque seu Só salário... pensava no bicho. Porque seu salário devia ser baixo, né? Baixo? Era hoje de custo, mano. Você lembra quanto que era o primeiro salário que você recebeu do Palmeiras? Mano, eu sei que a gente pegava no final de semana, tinha que juntar todo mundo para comprar aqueles leite de saquinho e bolacha, mano. Não era, não era leite Nossa. parmalate não, né? Não, não tinha parmalate ainda. Ainda, né? E não, e era uma época que era legal, assim, Palmeiras é um time... Muito familiar, assim, tipo, de colônia aqui, tipo. Nessa época, os diretores sustentavam a categoria de base do Palmeiras, ah. sabe? Tipo... Não tinha patrocínio, não tinha nada. Então, eu lembro que tinha... Mas você dividiu o apartamento com vários... 17. Caralho. <laughs> Apartamento de 3 costas, é. né? Nossa senhora. Tiquititas, né? Nossa, mas era legal, mano. Ah, quando você é novo, você morar com 17 caras, é, era legal. Nós chorávamos daí, zoeira, zoeira Passava, Era ó. Nós pegamos o E era, era ali na... Perto do... Verdade, <laughs> pra... Pegamos o né? Mas como é que lavava a roupa, velho? 17... 17 de... caras, não tem? Um tanque. Não dava pra... E um cheiro de suor, oh, aquela volta do trem, né? Nossa, era... E, pô, era legal, era, os diretores era seu Moacir, seu Carmona, seu Álvaro e seu Antero. E esses caras que cuidavam da base. Que a base era o único intuito, virar algum jogador pro profissional, né? Então você, você, ficava na base ali até estourar a sua idade. Se estourasse a sua idade e você não profissionalizasse, você perdeu a carreira, ficou para trás. E era era bem assim, mano. Mas assim, eu nunca me preocupei com isso aí, sabe? Tipo, eu mano, vivia, velho. Ah, seja o que Deus quiser, vou treinar, fazer a minha parte, né? Também não vou morrer por causa disso. E aí foi. As coisas parece que. Acho que a minha mãe rezava demais, mano. Né? Porque eu nem queria fazer as coisas e as coisas caíam na minha frente, assim, pra eu fazer, né? E aí foi aparecendo as oportunidades, eu fui, né? Sempre com respeito, esperando a minha oportunidade, tipo. Às vezes jogava um jogo, achava não, não brigava para ser titular, voltava pro banco, voltava para ser reserva. Sempre na. Ah, isso na a, paz, a, isso na eu acho muito os goleiros se respeitam muito, né? Muito. Nessa, nessa briga no Gol, né? É Porque simplesmente... anda junto, né, mano? O goleiro ah. anda junto, treina junto, é, é um. São menos menos gente ali que você fica treinando, batendo papo, um fica ajudando o outro. E a gente sempre teve isso aí. E eu, eu aprendi isso com o Sérgio com o Veloso, para te falar a verdade. Porque era assim, mano, vamos fazer a nossa parte. A gente treina, vê quem é o melhor do treino. A gente anda junto, almoça junto, sai junto e quem decide é o treinador. E aí o treinador decide. Geralmente o goleiro também concentra junto, né? Concentra junto. Então, tipo, vira... Ah, vira irmão, ah, vira, irmão, né? O Veloso, se... é, todos os goleiros que eu convivi assim são meus amigos até hoje. A gente troca ideia, sabe? É... Treinamos junto. Era família, mano. Família de goleiro ali. Aí, quando um jogava, o outro torcia, sabe? Eu nunca sentei no banco torcendo contra o cara ir pra eu jogar. Nas outras posições. É porque eu acredito isso. também que se você torcer pra isso, o cara for mal, a hora que você entrar, você vai fazer cagada também, mano. Você, é, torcer, você, é torcer, é você torceu contra o Você torceu contra o Sarjão uma vez, mas isso é Isso é resenha né? pra mais tarde. Do Figueirense, né? Eu sei é do Figueiredo. Isso é a resenha pra mais tarde. Mas você falou, Marcos, você falou que no gol não tem essa de, tipo, torcer pro cara jogar mal pra entrar. Nas outras posições rola? Ah, pode ser. Você já, já presenciou isso, tipo, sei lá, fulano querendo que o Ciclano jogue mal pra, pegar, pra virar titular no, na vaga do cara? Você já chegou a presenciar isso daí? Ah, eu acho que é uma coisa que o cara não fala, né, mano? Não, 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 fala. não mas fala. Mas dá, porque, porque dá, tipo dá pra assim, sentir, né? Ah, sim. Dá pra sentir. Pô, teve, teve um. <laughs> teve uma vez que eu tava no banco, mano, acho que da. Na... Pô, quando que foi, mano? Desculpa que eu preciso dar uma. Ah, tá um... um... não não assim, de boa, hein? Tá de boa, Marcão. O Edilson tava no Palmeiras, tava na época. E aí, o Valmir Cruz, os caras foram fazer um. O... Mas é tudo resenha da bola, né, cara? Nem sei se. Mas deve ser verdade. Aí, disse que o Edilson tava jogando e os caras dando carrinho, mano. Os caras de fora dando carrinho pra caramba. O Edilson pulando, o Edilson pulando. Não. É, o Edilson pulando. <laughs> e o Biro lateral assim: Ó, oh, Edilson tá pipocando, pulando pra caramba. lá falando pro treinador. Isso não é amistoso internacional fora, né? Aí o, o treinador tirou. Oh, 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 tirou o Edilson o Edilson veio e sentou bem do lado do Biro aí o Edilson falou assim pro Biro ah, os caras tão batendo pra caramba, velho aí o Edilson falou, é, ainda bem que você pulou senão os... oh, o, Biro. o Biro ainda bem que você pulou, senão os caras te machucavam tava queimando Que tava... traíra, você tava cornetando o cara mas era amistoso, né, mas eu acho que assim em ni... campeonato mesmo na época, tudo no time pode ser que tenha, né, uhum. mas assim o cara acho que nunca vai falar, porque senão fica fica feio, fica né, fica mal no grupo, né Sim, cara fala, ah, mano, o cara fala, mano, tomara que o cara se ferre ali, porque, porque você tá ali fazendo um serviço que é um conjunto, né, mano? Todo mundo precisa estar bem pra, pro negócio render. Você falou do, do Edilson, a gente separou alguns vídeos aqui icônicos da sua história no Palmeiras. Esse aqui é bom. E essa hein, história cara. eu acho que nem o Juan, sabe, porque o Juan tá com você há muito tempo. Eu tenho tempo, até medo de ver. Mas essa história é o primeiro, o primeiro. Aí. Olha, olha isso aí, Marcão. Virou. Ai, ai, ó. Vai. Certo, ontem quase ganhou mais um problema. O pouco não ficou sem o goleiro reserva Marcos Roberto. Ai, o dia que eu desmaiei isso aí. Com gravidade. <laughs> já era resenha. Com Veja que o atacante acerta a cabeça do goleiro com o um joelho. Marcos desmaiou na hora. O primeiro socorro foi feito pelo massagista. <laughs> cara, velho. Ceará fez respiração boca a boca, nem uma pancada já, já apareceu, na cabeça, mano. O tentou até boca a boca. <laughs> Com a do médico e um pouco de água na cabeça, o goleiro acabou voltando a morrer. Eu lembro desse dia, mano. Acordei perdidinho, não sabia onde eu tava. Cabeludo. Você falou. Eu não sei nem o que aconteceu. tô lembrando de agora em diante. Agora, pra trás, não... não é o cabelo de... bonito. É, Marcos, mas não vão deixar você esquecer isso tão cedo. O que poderia ter sido um grave incidente, acabou virando uma brincadeira que ainda vai render muito. Eu mostrei minha pra ele. que. Tô tentando... <laughs> Tem que salvar a vida dele, não se apertar. boca a boca até que vale, né? mas não com língua. <laughs> você não lembra. Traz assim, você <laughs> não tem a parecida da só se assim, cara, né, Marcão. O Ceará me ligava até esses tempos atrás perguntando quando que ia. Ele... Apaixonou o desgraçado. Quando que eu ia desmaiar de novo. Vai ah, dar um beijo. É, ah, isso é só, aí rendeu. Essa foi Isso aí rendeu, esse. mano. Isso aí rendeu demais. Até esses dias os caras estavam me mandando coisas. Ei, Marcão, aqui, ó. O Ceará e tal, não sei o que lá, mas. É, respiração boca a boca, velho. Ele falou, Ceará, assim, desmaio? Não tava tendo um ataque epilético, você tem que puxar a língua pra fora, cara. Aí ele meteu a boca É, ali. E você vem beijar minha. Pelo amor de Deus, cara. E por coincidência foi o Edilson que chocou Edilson, com você né? lá, né? Ah, é, mas foi sem querer. Não, foi ah, sem querer, tá. claro, claro. Eu, eu, achei... tinha, eu tinha esses negócios de. Você vai jogando, você vai sabendo mais ou menos suas características. Então eu não podia ficar muito debaixo do tinha que ir pro... Por encontro, né? Sim. E aí, nessas aí, eu me fodi minha vida inteira, né? De trombar com os caras, de machucar por causa disso. de os puta sensacional. Oh, an antes de, de falar, a gente vai, vai falar da Correia Seguras daqui a pouquinho. Tem, tem rapaziada do Japão, Canadá, Inglaterra, Mancha Londres aqui. Então, agradecer demais. A gente vai parar daqui a pouquinho pra ler alguns super chats da galera que tá. Um abraço, rapaziada. Em Palmeirense do mundo inteiro aqui, Marcão. Você tá ligado que onde você pisar no, no universo, você vai achar um Palmeirense. Ah, né? graças você a Deus. Isso. É legal isso aí. Você deve viajar bastante pra fora, você deve sentir. Com o time isso, né? agora, então, nossa, é, agora é, fica bom pra caramba. Mas ó, agradecer a Correia Seguros, esse é parceiro e patrocinador oficial do Pode Porco tá com a gente sempre com mais de 10 anos de atuação no ramo de seguro Saúde. A Correia Seguros agora é a mais nova nossa parceira. A gente já o seu horário e saiba mais sobre as cotações e os planos para que você tenha uma vida muito mais tranquila e consiga assistir os jogos do Verdão sem medo de ser feliz e sem precisar do Ceará fazendo boca a boca, boca em você, boca. né? Então, é o link da, da, da Correia Seguros Hoje eu ia Seguros... processar ele como abuso. <laughs> abuso de incapaz. <laughs> Você não tá entendendo nada, cara? É, ah, eu desmaiado. O cara me pegou a gente desmaiado, rapaz. Onde que nós vamos parar nesse mundo, moço? Pô, essa essa resinha é muito boa, velho. Essa resinha é muito boa, velho. Não, e, pô, depois era. Ceará, o cara é figura, bigodão. Nossa. O cara parece mó figura. Lembra sua gente no Corinthians há muito tempo, Ceará, né? É ah, amigo nosso tá da é, Ele tá ainda. É, acho que ele não tá mais na atividade de campo. Tá. Né? Ele tá? Caraca. Bom, o Ceará tá com quanto? Eu tô com 50, <laughs> o Ceará deve tá com 97. Pô, o Ceará é mais velho que o Serginho? Massagista? É, do Paulo. Não, não, não sei. É o, mesmo, o Ceará né? deve é ter mesma época, não? 5, 10 anos mais que eu. O Ceará deve é ter um louvão aí, né? O Serginho é velho. Caraca! tá então, lá faz tempo. cara tá um dinossauro mesmo, hein, mano? É, então, os caras... Serginho também, o Serginho? Então, você é mais que Serginho. O, o Serginho Sergin? pega um café pra mim, ele vinha e falou: pegava assim. Pois não, Serginho é, é, é muito fofinho, mano. Sergin é animado, né? Serginho é o Serginho, eu né? a é gente viu, lá. Ele é maravilhoso. Agora, Marcão, conta pra gente. Você estreia em 96. Aquele time. Aquele time até eu pegava no gol também, né, Marcão? Aquele, aquele paulista de 96 lá. Com todo o que é. Mas respeito é a estreia, ao vermoso, mano. Você, não, não. Deve ter batido um nervosismo. Você é louco. No palestra ainda. E você pega penal, né? Na estreia. Era, mano, ó. Acho que foi a semana que eu mais orei, que eu mais cantei de louvor na, na, na vida, mano. <laughs> tipo. Ali foi, tipo, a realização mesmo do. Mano, eu vou jogar no profissional do Palmeiras, uma partida, velho. Sabe? Nossa, foi muito louco, mano. E os caras escolheu O Veloso escolheu o jogo pra eu estrear. Ah, o Veloso, o Veloso que escolheu? O Veloso não foi no com... Luxemburgo? Não, o Veloso tava com dois cartões. E aí ele, acho que. Se não me engano, acho que ele fez um jogo em, em... Americana, contra o Rio Branco de Americana. Ele falou: nos no jogo, vou tomar o terceiro cartão para você estrear lá em casa. Lá no Parque Antártico, na frente da torcida. Eu falei: faz isso não, mano, faz isso não. Deixa as coisas acontecerem. Ele falou: não, vou tomar o cartão hoje aqui e vou escolher. E você vai jogar lá. E o time já tava praticamente campeão, né, mano? E tava invicto. Já não tinha. vai até é ruim estrear assim, né? Ah. Você só tem a perder, tipo. E aí ele tomou o cartão. Veio dando risada do campo. Eu lembro da cara dele vindo dando risada. Tá fodido, mas não vai estrear. E aí eu tive essa oportunidade aí, mano, de, de estrear no, no coisa pegar um pênalti, tipo, é sensacional. Então, se mano. Se você estreia pegando um pênalti. Tem umas né? coisas no Palmeiras, assim, tem umas ah. coisas assim que. <laughs> Na história, o time foi fazer 109 anos, né, cara? Mas, tipo assim, a minha história pessoal, tem umas coisas que eu guardo assim com. Que eu lembro assim, eu tenho vontade de chorar, mano. Esse dia foi um dia que eu tinha vontade de chorar na vida, assim, de pegar um pênalti na estreia, torcida toda, marco. Foi demais, foi demais, velho. Foi sensacional. Ah, e aí, nessa campanha, você joga mais alguns jogos ainda, né? Não, acho que eu joguei só depois o segundo tempo da... do jogo da final que já tinha sido campeão e depois foi jogar de novo só em 99, mas também tinha hierarquia né, o Veloso era o goleiro titular. Tipo Não, mas em 97 você faz alguns jogos também. Faço. Faz. Não lembro. Faz, eu, eu pesquisei, eu sempre falo da galera do Verdade, é, os eu... caras têm um almanac, você faz um contra o Vasco lá no, em São Januário. Puta, o São Januário é lotado, mas não da final, uns jogos antes da final do, do Brasil. É, eu, 97. Eu, não, eu não discuto, mano, com esse pessoal dos do, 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 do historiadores do Palmeiras, é, do Almanac, é. porque não, os caras tá... já jogou Sim. umas coisas na minha cara que eu falo, imagina, cara, foi eu que fiz, o cara falou, você tava, <laughs> não tava, mano, não tava. Os caras chegam lá, aqui, ó, eu falei, oh, rapaz, eu tava, há é 20 tava. anos, né, mano, 19 anos. Inclusive, até as datas, sabia? A galera acho que eu lembro de muita coisa, mas eu pesquiso, tá? Eu tinha sete anos ali, mas eu, eu vi um, uns lances de um derby, 97 o Veloso, não sei se ele é expulso, se ele sai você toma um gol do Mirandinha de cabeça, o Palmeiras empata a cozinha depois de pênalti, 97. Não lembro, velho te é. juro. Era não um derby. 97? Ah. Agora... E em 96 você já Em 96 você já era o é, primeiro você viu que eu tô ligado a minha história, né mano <laughs> Tá sabendo bem tá, tô, tô sabendo, sabendo legal tá mangiando, tá mangiando. Em 96 você já era o primeiro reserva Porque o Sérgio ele já tinha um nome, né Porque ele já, já, já Em 93 ele jogou praticamente a campanha inteira Em 96, eu acho, não sei se o Sérgio tava emprestado Ah, tava emprestado? Não, Pode ser Eu não, ser. Eu não por, sei porque por eu, eu tava ali, velho Eu sou intrometido, às vezes eu tô num lugar que não é pra estar Os rolês aleatórios do Marcão também uhum. Mas em 96, eu acho que eu estava eu na reserva. Foi... É, mano, foi verdade. Em 96 eu fiquei. Eu com o Foucault Veloso machucou também, não foi? Ah, porque foi. eu fui jogar depois, naquela, naquela no, no time fudido do Palmeiras lá que ah, tinha. Exato. Do sem ah, gols lembrei, verdade, é verdade. Lembrei. que até quando o João Minha fez o gol de é. o Fluminense. Exato, esse jogo que você tá Cinco... Eu fui pra seleção em 96, é verdade. Um Fluminense. Verdade. O Zagalo me convocou pra seleção. Era o goleiro menos vazado do brasileiro na época. Mas porque o time era bom, né? Não era o ah. goleiro que era tudo isso. E falaram, o time era bom. Aí o Zagallo me chamou pra seleção é verdade. Mas o titular era o Veloso, ele tava machucado. Se não me engano, acho que ele se machucou ainda numa porrada comigo. Ele jogava na linha do Rachão e é. o titular sempre jogava na linha do Rachão. Esse Rachão machucou tanta gente, velho. Dava vida. Calma que a gente vai véio. falar disso também. E aí o Veloso foi dar um vôlei, eu saí para pegar a bola, ele chutou minha canela. E quebrou acho que um ossinho do pé. Nossa. E ficou uns uns tempo fora, mano. Aí ah, também os caras no vestiário, os caras, pô, eu já vi o cara machucar isso agora, ser machucado pelo reserva. Aí eu falava pros caras, não, eu vi que ele ia bater, eu dei só uma solinha para ele, pra ele bater e tal. Aí eu que levei o Veloso no médico, fui junto com o Veloso, Veloso em cadeira de roda, eu, ele, doutor. E depois eu tive essa oportunidade. Mas depois o Veloso voltou, né? Aí eu lembro que teve uma resenha do Seu Valdir com isso aí, que Seu Valdir. Aí eu tava bem, fui convocado para seleção. Aí o Veloso voltou. Aí os cara E agora, né? Aí o senhor Valdir falou, Marcão, Veloso vai voltar, porque ele eu falei pro seu Valdir. Se eu fosse o senhor, eu faria a mesma coisa. Titularam Veloso, machucou, nada mais justo, e voltei pro banco. E o Veloso voltou, né? Veloso, né? Sempre passava um então, pano, né? tipo assim. Mas, mas assim... A Palmeira, eu virei goleiro mas, por causa do Veloso, mano. Então, tipo, a gente... vou falar para ele, não, eu quero jogar e o Veloso senta no banco. Mas a gente recebeu muita gente aqui, muita gente que viveu esse período dos anos 90. E assim, a gente respeita a opinião de todo mundo. Mas teve um jornalista, o Leandro é ele passou aqui. Ele, ele disse que para ele, você já merecia ser o titular do Palmeiras já em 96. Porque era o seu auge físico. Você sempre foi um cara que precisou do físico, né? Você era muito elástico. Sim. Você concorda que talvez você... Perdeu esses anos de reserva no Palmeiras, talvez seriam os melhores anos do seu auge como goleiro, assim? Ou, ou... Podia ser, a gente nunca vai saber, né, Gabriel? Quando passa assim o tempo, você pode... Ah, se eu tivesse, se fosse. Mas nunca vai saber, porque é tipo. É... Na época tinha um... tinha um negócio do goleiro, tinha que ser mais. Goleiro, os caras falavam assim, goleiro, quanto mais velho, melhor fica. Porque fica mais experiente, mais. É, vivido, quanto mais você. Então era difícil um goleiro vingar naquela época com 20 anos, com 22, sabe? Os caras não gostavam, os caras gostavam de goleiro mais, mais exigido, mais. Até hoje. É, né? então. É mais ou menos, hoje mudou um pouco, né? O Alisson já é, perdeu a Às o vezes novo, eu vejo que hoje, é. tipo assim, é. os caras falam, pô, tá um zagueiro que juvenil, ou aquele lateral que trouxa. <coughs> foi na bola assim, foi na bola assim, mas tipo assim. Na época você tinha base, então você fazia as cagadas na base onde ninguém vinha. Via. Aí quando você chegava no profissional, você não ia tomar aquele gol porque você já tinha tomado na base. Então, como, como hoje os moleques chegam no profissional bem mais novos, sim então eles a, as burradas vão acontecer no profissional, entendeu? Uhum. Então, tipo assim, na época... Na época eu não sei, eu, é, nessa fase, que, é. pô, 96 eu tava com quantos anos? 23? Ah, você tava bem. É, novo, começando tava a jogar novo. no Palmeiras, eu tinha 26, que foi 99, né? Ah. Então, 23 é onde que o cara tá voando mesmo. Fisicamente. Eu acho que o jogador, no do meu. Do meu sim No que eu acho, assim, o um jogador dos, dos 20 aos 32 é o. É o auge, Se não tiver nenhum problema, nesses 12 anos aí o cara tá... Você acha que Voando, você, tá, você tava melhor total, assim, físico, técnico, melhor em 96, 99 ou 2002? Se fosse pra escolher, qual que é o melhor, Marcos? De 96, 99 ou 2002? Qual que era? Agora você me pegou, hein? Porque 99 eu também fui pego de Mo... surpresa, Não, cara. 99... Ah, mas não, ele, era também, né? ele era reserva também, Ele era reserva, mas verdade, foi o melhor campeonato da sua vida, né? Ali que você vira santo. Então, ali que foi 2002, ali eu empolguei. Você foi campeão do mundo, tá ligado? Entre esses 96 e 99, você é o terceiro goleiro. Aí o que, que acontece? Você já tá ganhando dinheiro. Você não joga, mano. Final de semana é folga. <laughs> vida do Vinícius Silvestre, né? Ah, que hoje é o terceiro é, Mas do Hoje quase não joga também. Mas hoje todo mundo vê. Se filma. Exato. E você não é famoso. Com dinheiro, jovem. <laughs> então eu nem tava afim de jogar também, velho, né? nessa Pro, época aí. Profissional confia a Deus. É, porque tava o Veloso e o Sérgio. Aí a gente revezava, às vezes, no banco. Mas o Sérgio também sempre foi de uma hierarquia na minha frente. Então, sempre que colocava o Veloso e o Sérgio, eu sempre baixava a cabeça, porque. Os caras tava à frente, Sim. entendeu? Eu, eu precisava esperar e eles fa... decidiu o que eles vão fazer, porque o terceiro não era para nenhuma, velho. Você fica ali esperando um dia que você tem a oportunidade. Se os caras nunca te der a oportunidade, você nunca vai jogar, e pronto, acabou. Então, aí eu revezava com o Sérgio, aí começou os aspirantes Começou os aspirantes aí o o Pracideli falou assim, ó, vai ficar só o Sérgio no banco. E você vai pro aspirante. Porque eu já tava ficando fora do peso. Eu já tava empolguei, dei empolgada. <laughs> sabe, tipo. Já. balada, mano. Já. Tipo, descompromissado. Eu acho que todo jogador dá uma passada isso aí, sabe? Que dá uma, uma perdida, assim de, de. De foco, né? É, de foco, porque você não tá jogando. Você não. Você não precisa passar a semana preocupado com o que você vai fazer no final de semana, porque não é você que vai jogar. Então você. Não tem exigência, dá uma relaxada. Né? E na época não tinha ninguém para cobrar a gente, assim, pra. Pra falar, eu, os treinadores de goleiro e o treinador que era o seu psicólogo, assim. E o psicologia dos caras é assim, vou te fuder, mano. Você tá fudido comigo, eu te mando embora pra cá do caralho. Assim, a psicologia. E aí, eu, eu, eu comecei a jogar. Aí o Filipão me chamou. O Filipão chegou quando no 97, Palmeiras. 97. O Filipão deixou só o Sérgio, falou, vou te colocar no aspirante. Você vai jogar no aspirante. Se você fizer uma merda lá, eu te fodo moleque. Te mando pra cá do caralho, te mando embora pra sua cidade lá. Aí eu senti o drama, falei, mano, se eu sair dessa mamata aqui. Aí o Filipão já tinha um peso na né? Fibonacci. É, é e do outro, o Filipão chegou. Você imagina o Filipão? O Filipão é chato pra caramba até hoje. Você imagina o Filipão, uns 30 anos atrás, mano, sei lá quando, o bicho era Ranzinza. Meu Deus do céu. <laughs> E aí ele me deu. E, e meu pai e minha mãe adoravam o Filipão, porque aí a hora que eles ele viu que o Filipão me ferrava, o pai né? Ah, tá bem, ele tá. Bom, técnico certo pra ele lá. Vai ferrar bem ele, né? Não... E aí o Filipão me colocou no aspirante. Falou, se você fizer merda no aspirante, eu te ferro. Aí eu fui jogando aspirante, aí eu. Aí já tinha um objetivo, que era jogar no final de semana. Eu já precisava me cuidar mais, porque final de semana eu tinha que jogar no aspirante, ninguém quer. E, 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 e o aspirante na época era tipo. É... Muita gente via, a gente fazia muita preliminar ah, pro profissional. Jogava antes, né? Jogava antes. E isso era muito legal. Isso aí que tinha que ter, mano. Ah, Com o jogo feminino, que eu acho assim. Exato. Bota duas horas antes. Né? Põe duas horas antes para os caras para jogar. A torcida chega antes para ver, vai acostumando, adaptando. O jogador também é legal, porque começa a pegar o estádio assim. Às vezes, quando você jogava nos estádios, você não tinha ninguém, mano, para ver. Ah. Aí se chegava antes de jogar antes, Tava a torcida do profi lá, já tudo, sabe, para ver o jogador. E aí eu comecei a fazer as coisas certinho. Voltei. Voltei pra dentro da casinha, falei, pô, vou fazer certinho. Aí chegava nos horarinhos certinho, só que não concentrava o aspirante. Aí eu lembro que nesse dia do. Aí o que aconteceu nesse. Ó, vocês me cortam que eu falo. Não, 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 não. Vai, vai, Pelo vai. amor de Deus, Marcos, o que vai falar? Estamos aqui pra te escutar. Nesse dia aí, que o Veloso machucou. Tinha a formatura do meu cunhado em Sorocaba. Tá se formando pra engenharia. Minha esposa é. Vai ter formatura e tal, não sei o que lá. Falei, caramba, tem jogo amanhã, né? Mas não tinha concentração. Pai, aqui pra, formatura. <laughs> pra e formatura. Formatura a festa é boa, né? É, né? É. Aí fui. fui pra uma pra, pra festa. Não, isso aí foi numa festa, mano. Fui pra uma festa. Eu fui pra uma festa. Rapaz, agora eu nem lembro se eu tava com a minha esposa. Mas eu fui pra uma festa. Chegou no outro dia, fui jogar no aspirante. Mas eu voltei Fui pra festa Mas voltei cedo E tal, não sei o que Fui jogando aspirante E joguei lá em, em, em é, Contra o Neão Barbarense Fui bem no Santa jogo Santa Bárbara do Oeste Santa Bárbara Fui bem no jogo Fui bem, tal, não sei o que E aí Jogou o profissional E nisso O Veloso machucou, mano Beleza Quarta-feira vai ter jogo Da Libertadores Era o terceiro goleiro Vamos Vamos Banquinho Bichinho Vai ter bichinho Nossa era de Palmeiras e Corinthians. Na primeira fa deu da fase da fase de grupo, no... né? Foi da fase de é. grupo. Ah, o Filipão chamou, chegamos lá, vamos treinar? Oh, vamos treinar no profissional, fazer coletivo, cana 4. O Filipão foi treinar, mano. Falou assim, ó, é o seguinte, o Eu vou colocar você para jogar porque você tá com ritmo de jogo, porque você tá jogando no Aspirante. Mano, ali acabou <laughs> com a minha vida. Não dormiu o até o jogo. de Deus, mano. o Sérgio já não tem experiência, mas ele não tá no ritmo, porque ele tá bastante tempo no banco, tá, não sei o quê, vou colocar você. E aí. Entrou no céu mais. Aí foi a, aí foi a história lá da Libertadores. É, porque muita gente acha que você entra na, na fase final, você entra na fase final. Ajudado do grupo pra cacete, mano. Tipo, ajudado demais pelo Rock, pelo Baiano, pelos. Porque tinha um time. Foi um time feito para ser um campeão da Libertadores, né? Que deu uma zica de machucar o goleiro, mano. E depois eu ia assistir as entrevistas dos adversários também. Ah, não né, tem que chutar bastante no gol. Porque os o goleiro não tem experiência. Né? Os caras desmereceram. E aí os caras achando que ia me dar motivação. Eu falava, mano, os caras vão chutar no gol. <laughs> mano. Os caras vão chutar no meu gol pra cacete. <laughs> Igual aqui. o Juninho com o Beca, né? <laughs> mano, é foda. Aí chegou o Lopra malando pra cacete. Os caras falaram assim, mano, vamos aquecer no campo. Por isso é louco vamos aquecer no campo. É porque a gente aqueceu no... No, no, nos vestiários, vamos aquecer no campo que você já vai sentindo a torcida ali e tal. Não sei que lá, e fui, fui pegando experiência assim, mano. Os cara, o Baiano, os cara cruzavam na área e falava sabão porque eles chamavam de boca de sabão. Uhum. Aí falava o baiano, falava sabão. E eu sabia que eu tinha que sair, mano. É o boca de sabão massa. É, é, os cara trombavam né? que todo mundo saiu, pegava, tá não sei que lá, ajudado demais. Vocês até fiz um post da Libertadores aí, o Alex, obrigado, Marcão. Falei, obrigado, velho. Eu tava ali de intrometido. É, obrigado vocês que ajudaram aqui. Então, foi assim, os meus amigos, os jogadores que jogaram comigo ajusta, ajudaram a construir a carreira e eu tive a felicidade, graças a Deus, de pegar a primeira Libertadores, o primeiro campeonato que eu tive a chance de jogar e de ser campeão, mano. você ah, explica? Dá para fazer um livrinho e assim, ah, vamos fazer um livrinho do que, que vai acontecer? não Tem uma coisa que não tem explicação, só Deus mesmo. Sim. Não, e é interessante... Eleito o e... melhor jogador. Ah. Não, e você oh. foi... Olha o cafezinho. Olha o cafezinho, ó oh, o cafezinho. Você foi o cara. Vamos foi até o cara. 10 agora. <laughs> e é até legal, porque nessa época o Palmeiras era conhecido como a academia de goleiros, né? O Palmeiras sempre revelou muitos goleiros. Muitos. Você, é, até o, o próprio Sérgio, Veloso, Veloso. Muito. Só que depois de você... Tá, a gente pode colocar o Diego Cavalieri, ah, vai na Cavaliere. conta. É... O Palmeiras não teve nenhum goleiro da base que deu confiança mesmo pra torcida. O próprio Bruno, Deola, eles não passaram aquela confiança e o Palmeiras começou a vingar depois de contratar. Praz, Jailson, Everton. O que, que você acha que aconteceu ali? O Palmeiras virou um comprador de goleiro, né? Eu acho que o Palmeiras, ele. Não é que o Deola e o Bruno eram maus goleiros, mas assim, o goleiro, ele tem muito de estrear num momento bom. O Palmeiras não queimou só goleiros, o Palmeiras queimou muito é. jogador bom, velho. Sim. Sabe, por, por ser lançado em momento ruim. Então, dependendo de quando... Pô, você é lançado numa Libertadores, é uma barca desgraçada, né? Mas com um time bom, se você tiver condição, você decola. Então, tipo assim, eu acho que o Bruno e o Deola, pô, os caras treinava comigo, mano. Bruno Deola, o Diego, pô, os caras eram bom goleiro pra cacete. Mas eu acho que o momento foi ruim. Naquele momento a gente não tava ganhando título, tava passando apertado, tipo assim, tinha muito problema político, muito problema de imprensa, vazava tudo que acontecia. O Palmeiras era uma panela de pressão desgraçada, cara. Sabe, os caras acham que não chega no, no, no vestiário, chega. Quando as coisas estão tá dando certo, você vai pro jogo, tudo vai dar certo. Quando está dando errado, vai dar tudo errado, mano. é Isso é batata. Você já chega no jogo com um saco de cimento nas costas. Então você coloca moleque da base que não tem. Moleque não, até não eram mais moleques, mas sim, coloca moleque que já tem essa expectativa. Eu tinha parado, os caras têm que substituir um cara que tinha uhum. jogado bastante tempo lá, que era ídolo, num time que que a bola chegava muito, que não tinha tanta gente ali para ajudar, para auxiliar os caras. Então, eu acho que os caras tiveram seus erros, é claro, eu também tive os meus. Todo mundo erra, mas tipo assim, eu acho que o momento que foi lançado que que eles deram azar, né? Você acha então que ainda tem recurso, mano? Tem goleiro bom lá na base, só que só não foi questão de, de timing ali do do encaixe do time, né? É, sim, tipo, você coloca, vamos colocar agora que tá o Vinícius lá, que é o terceiro goleiro. É o Aranha, que tem o Aranha, tem o. tem mais, o Caí, que da é seleção. Que tá então tem bastante goleiro lá. Tem o Mateuzão que ganhou a. Qual, Qual o momento aqui? que vai ser. né O Vinícius já fez boas partidas, Sim. né? Mas é ruim também, porque, tipo assim, o cara entra uma partida de vez em quando, e normalmente ah. quando o campeonato já não, ah, não né? vale mais não nada, é né? ficar ruim pro cara. Eu, eu comecei. Eu joguei nessa época também, uma época, não sei se foi 97, que foi o Rio São Paulo. Que, ou o 99, não sei quando que foi, acho que no começo de 99. Que a gente jogava um monte de competição seguida e não tinha, mano. Não tinha. Pô, teve épocas de futebol que não tinha férias. Você não tinha férias. O campeonato era tão. O Palmeiras jogou. Maluco, né? O Palmeiras jogou, acho que uma final da Mercosul e na véspera do Natal. E em janeiro já começava o Rio tá São Paulo uhum. que é Rio São Paulo. Antigamente se jogava o São Paulo, Paulista, Copa do Brasil, Libertadores, se você tivesse. Tinha um bom de campeonato lá. E paulista, o peso era o forte. Não Sim. era o era um paulista de hoje. Hein? Aí nesse Rio-São Paulo me colocaram para jogar. O boca de sabão, na verdade, nasceu daí. Que aí colocou o time em reserva e nós só tomancada, só ferro. E três para cá e cinco para lá e para cantar que os caras vinham atropelava nós. Os caras chegou hoje, foi fazer entrevista comigo. Aí os caras chegaram assim, e falaram assim: ô Marcos, você não acha que você pode se queimar, né? Que você não pode ter chance no profissional perdendo com essas goleadas. Eu falei, cara, me cobra no profissional, não com essas tiriças que tá jogando aí. Nossa. Ali Eu já arrumei um o primeiro problema da boca de graxa de falar um negócio desse. Mas era uma coisa verdadeira, mano. Como é que você vai. É. Coloca Sim. no time reserva? Bom, coloca no time. Então às vezes é melhor estrear na barca que eu estreei, que era um jogo importante, num campeonato importante, que todo mundo vai se doar, do que num jogo de pré-férias. que os caras estão tá ali já doidos para sair de férias e seleção agora, Brasil e Senegal. Os caras que jogam na Europa quase tudo de férias. Ah. Os caras vão correr, pôr a perna para quebrar, fazer o, alguma coisa. O único não... que correu lá foi o Rony. Aí, o <laughs> que, que acontece com o Ederson, que foi campeão de tudo na Europa? Toma, taca mesmo, goleiro... Se lasca quando o time tá na tirista. Então eu acho assim... Que o Palmeiras queimou muito jogador. Eu vi muito jogador bom passar ali. E muito goleiro também, assim, que... Infelizmente teve o azar de... De, de ser testado na hora que não tinha um time tão quali de qualidade, né? Imagina é. ser testado com Gomes. É. Né? é, é, é tipo... É diferente. Com, com o time do Palmeiras hoje, assim, então, tipo... Os caras, ó, oh, faz isso, faz aquilo. Os mais velhos, né? Mas Sim. até pra zagueiro é difícil na base hoje. Ah, o Nave está pintando aí, é até um bom jogador, gosto é. dele. Mas, cara, o Palmeiras foi bicampeão da Copinha, não consegue subir moleque, porque, mano, não tem. O, o time principal já é bom pra cacete. Aí dá, dá chance pra alguns ali que se sobressaem, mas, velho, é muito moleque também da base, né? É difícil é. dar mas, chance mas, pra também. Agora é formador, né, mano? O Palmeiras mas, não hoje rodou, rodou hoje em dia, tipo... é formador Exatamente, isso que eu ia falar. A gente tá falando assim, parece Sim. que não, os, os jogadores forma, da base não têm oportunidade. o gente vende muito também. Mas tá? nosso, é, hoje ah. em dia o Palmeiras, porra, metade do time é da base. Man, tá ganhando mas Só desses caras não e segue decidindo né e eu fico imaginando também só desses cara treinar com os cara bom porque o que, que te arruma é você ter os cara bom que treina com você mano sim sabe tipo é... o Felipe Melo quando ele passou no Palmeiras que ele chegou tipo com Moral tipo só do Zé Rafael dos cara ter ali o Felipe Melo viu você não precisa pegar tudo que o Felipe Melo faz mas você pode pegar algumas coisas para você uhum. né então claro. tipo assim você mas tá na zaga ali você vê o Gomes você tá no gol, você é goleiro? Mano, o Everton é um o melhor goleiro do mundo hoje, no meu ponto de vista. Pô, o cara treina com o Everton, mano. Forte, hein? Faz o que o Everton faz. A hora que chegar a sua vez, não vai ter erro. Tem personalidade faz igual. Vê, observa, fica olhando. Sabe? O cara que joga na frente às vezes é mais habilidoso que o Rony, mas, mano, você vê que o Rony não desiste? Nunca é. tem bola perdida para ele? Pô, isso aí é o cara que tem que aprender. Então você vai vendo os caras que são titular hoje e fica aguardando a sua oportunidade. Vai dar certo ou vai errado? Não sei. Mas que você teve ali um monte de bom exemplo para você tentar colocar dentro do campo, mano, isso aí é fundamental. Ó, oh, vou, vou parar pra ler uns super chatos aqui. Doutor Rubens Sampaio, direto de Madrid <laughs> Mandou cinquentão aqui, Gabi 50 que... cinquentão, cinquentão que ele jogou do Juan fora, eu vou contar do Rubão, fala de porco oh, monstruoso Rubão. hoje, estou vindo aqui de Madrid, beijo para o Marcos Roberto, resenha raiz da melhor qualidade, nossa, esse é um, esse contou, oh, bom exemplo. contou as verdades ah, O Rubão seu, é meu aí. amigo, eu amo, eu amo o Rubão, Rubão, o Rosan, os caras que jogou, mano, amo de paixão mesmo, o, Rubão, o Juan, mas vem na famos tia, um jogo do Palmeiras, lá no. O Rubão, você vai lembrar dessa resenha. Aí o Rubão, o Rubão tem grana. O Rubão deu a bala. Aí deu carona pra mim pro Juan. O Juan foi querer zoar com ele. Falou assim, ó oh, Rubão, toma esse cinquentão pra você pagar o pedágio. Ele abaixou o vidro do carro e jogou 50 pra. Pela fora. janela? O único cinquentão que o Juan tinha. O Juan fez assim no vidro. Você jogou 50 cinquentão fora? Mano, eu fui chorando de São Paulo agora ali, mano. Das resenha, mano. Você é louco. Doutor oh. Rubão é monstro. monstro. Guilherme Lorenzen tá perguntando: São Marcos e do Eterno. Conte qual foi o jogo mais difícil da sua carreira? Foi a 199 99 contra o River. Mande um abraço pro meu pai Hans e meu irmão Felipe. Jogo mais difícil? É, da sua carreira. No Palmeiras, né? Ah, o jogo Tirem mais difícil seleção. da minha carreira foi o 7x1 do Vitória, mano. 7x2. É, 7x2. Já esqueceu. Mano, né? pelo amor de Deus, cara. Não, eu vi bastante jogos assim, mas tipo assim, esse da Libertadores aí, eu... Ah, eu fiz uma Libertadores muito boa, velho. 99 foi... Mano, eu acho que eu nunca fiz uma Libertadores muito, ruim, pra te falar a verdade, assim. Eu gostava de Libertadores, é. velho. Até mais, sabe, mais velho eu depois. Eu gostava, é. Cê, é. Gostava desses mata-mata, sabe? Eu, eu tenho... Eu, eu precisava sempre estar acelerado, mano. Eu precisava sempre estar... Com um o cachorro correndo atrás de mim, povo tanto que eu corria. Eu não me. Quando tava tudo certo. Pô, nós somos o Paulo nunca tá tudo certo. Se tiver tudo certo, Exato. não é tarde, mano. Então você tem que ter. A água não pode estar tá parada. A água tem que estar né? no pescoço. É. E assim, então eu. Eu gostava muito de jogar jogos do esporte. Eu acho que o do esporte foi, assim. Um jogo difícil. A, a Mancha Verde foi lá e trancou o portão, mano. Os caras passaram cadeado no portão Ninguém lá. Ninguém sabe. A gente, a gente era, tava freguesão do esporte. Só tomando taca do esporte. Na Libertadores de? 2009. 2009. E... Aquela camisa ali, ó. É. E nós só tomando taca. Aí os caras trancaram o portão lá, passaram o cadeado. Precisa conversar. Nós é? quer conversar com o Marcão. Aí saiu eu e o Sérgio do Prado. Fomos lá. Eu conheço um monte de pessoal da mancha, né? Tipo. Há um monte de amigos assim que tem. Eu fui lá, falei, e aí, os caras, pô mas tipo, amanhã tem que saber. Cobrança torcida, né? Tipo, aquela cobrança que todo mundo Sim. tem. Sem relar a mão ninguém, sem fazer nada. Falei assim, olha, mano, mano, fica tranquilo, o time tá voando. Nós vamos atropelar o esporte lá. Nós tinha ganhado de 1x0 aqui, mano. nós tinha ganho deles na primeira fase, na, então, na fase de grupo. E nós tinha ganhado aqui, e lá era só segurar o e resultado. Patar, patar. Mano, eu pensava assim, nós vamos fazer um golzinho lá, acabou. Bambuzinho, né? Segura atrás e acabou o jogo. Falei, time tá voando, eu vou chegar lá e atropelar o esporte. Fique tranquilo, mas só que é o seguinte, mano, hora que passa o busão que não xinga. Vai, Palmeiras, aquele corredor, tá, mas não bate no ônibus. Porque. Porque você vai jogando bola, você vai vendo que você tem. Às vezes você vai caindo nos grupos que tem cara que se motiva com cobrança, tem cara que acaba com futebol a cobrança. Tem um. um time Sim. de futebol é um monte de gente. nem da Que Tem estrutura. Mal. Pra ser gladiador e uns que tem estrutura pra... Que acaba rapidinho, sabe? E tipo, ali nós tinha um time... E, e... Era novo esse time, né? Porque chegou Não muita novo. gente nova. Kerrison ah. Williams, Marquinhos... Sim. Tinha os caras mais velhos. O próprio... Ah, Qual que é o canhoto de... que perdeu o pênalti? Que os caras ficou chegando pra cara volante. O Mozart. Mozart. Tinha, tinha. É... Era um bom time. É. O que a gente tem que ver, às vezes, você Às vezes tem uns times do Palmeiras que não conquistou muita coisa, mas também seguiu o adversário, né, mano? Sim, tinha sim. uns adversário também que era é. tinha time. Eu acho que hoje em dia deve ter 4, 5 clubes no Brasil que é muito time assim, Mas né? o time de 2008 era melhor, né, mano? O time de 8 é, de 8 é, era, era melhor, era melhor. O de Mas o do Paulista, né? Que o 8 quando perde o um Valdivia aí, é. já não dá não sei uma... porque que o Palmeiras não segurava, mano. É, Fiquei, eu não... É. Mas tu, esse jogo do esporte cara. é verdade que o Luxemburgo queria que você batesse pênalti? Queria. Puxa. Não, mas vou chegar nessa daí. <laughs> aí chegou lá eu falei para buscar da manchão, então uma Aí nós passamos com o busão no meio os caras. Falei, aí é o que, amanhã vamos chegar lá. Beleza, aí fomos lá, concentramos, nem concentramos em Recife, concentramos longe, para não ter nenhum problema de fogo essas coisas. Aí chegou nesse dia do jogo lá, já chegamos, os tacando fogo no busão, quebrando não nós tudo deitado no chão. Ai, meu Deus, vou ficar cego. Vai espirrar o um caco de vidro dos meus. Olhos. Ai, meu Deus. Pressão aquela pressão, né? De Ele é do retiro, uma mulher pesada, né? Ele é do retiro eu acho que até hoje, que se o esporte passa, eu acho que o esporte era campeão, mano. É, ah, esporte tava foda. Porque nós tivemos uma noite muito brilhante aquele dia, velho. Sabe? Porque você o esporte. Principalmente. Porque o esporte em casa era. Mano, era, Mano, juro por Deus, você não conseguia falar com um cara 3 metros. Você não conseguia falar com o seu zagueiro para fazer alguma coisa. torcida. Lá tinha os batuques, né? É. Um... Mano, aquela pressão, velho. E os caras vindo pegando o um carcanha, e pegando o um cotovelo e bola e de E no ziano, papel não era e eu tão bom, né? Os cara, a mancha vai matar nós, caralho. <laughs> Eu falei pros caras que não tava voando ah, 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 eu, Mano, eu não conseguia passar no meio de campo, velho Nossa, foi foda Não eu pressão pressão assim que, aquela caramba. pressão, pressão o jogo inteiro Sabe aquele jogo que você termina, parece que o trator passou em cima das suas costas Acabei o um jogo morto Eu peguei pra caralho nesses dias, mas tipo assim Ah, você fez uma preparação Porra nenhuma Eu só falava isso aí ah, não, eu perdi a mancha ver, então. eu, eu dei minha palavra pros caras, porra me ajuda. Só que pros e penais você tava confiante pra caralho. Tá, não. aí ah. foi pros pênaltis, aí eu gostava, né? Tipo, ah, Chamou é, no, no... Não é que eu gostava, mas tipo assim... Pô, tem uma chance boa de e Os caras cara tremiam, Você vai né? pro pênalti assim, 70% fala assim... Caralho, vai dar tudo certo. Mas você tem 30% que os caras falam assim... Se você não pegar nenhuma, seu time perde. Você tá fora, acabou o campeonato. Então não é que não tem pressão, né? Tem. Você... Agora, se você pegar no primeiro... Porra, aí a chance de você pegar dois, três é grande. E aí, o Xemburgo, como é que você bateu? um? falei, professor, nem fala isso aí pra mim. <laughs> nem fala isso aí. Eu falei que eu vou. Pena de que eu pensar em bater, eu vou, vou nem pular nos meus, que eu vou ficar pensando só no que eu tenho que fazer gol. Não bato, não, mas. Aí eu falei pros caras, né? porque tinha que fazer moral, né? Porque. eu falou assim, mas eu, uns três eu pego, mas eu falei aí. Ah. Pra deixar os caras tranquilo, eu Sabia que ia pegar os três. E aí. Caralho. Tô indo aqui pro gol, tiramos uma moedinha lá, acho que. Não sei quem batia primeiro lá. E na época tinha aquela paradinha desgraçada, mano. Nossa, que os caras batiam o pé no chão nossa. assim. Sabe? E, e isso, se você. E se é o goleiro devesse ser mais. Nossa, Muito quebra, quebra. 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 A Lambaía, a Lambaia, fez uma. A Lama, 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 Bahia fez uma dessa comigo na arena da Baixada, eu tentei levantar rápido quase que trava minhas costas, mano. Porque você. Você pergunta atrás de vai e quer voltar, tá ligado? o jogo. E uhum. eu falei pra ele: eu sei que você faz paradinha na Bahia. Vou te pegar hoje. Ele Wah! fez o gol, falou: você não sabia? Eu falei: é, você me pegou, seu canalha. <laughs> Dá risada depois nas né? E aí, eu tô indo aqui, uh... os caras faziam aquela paradinha. Eu falei: puta, fudeu, mano. Aquela paradinha arrebenta com o goleiro. O que, que eu, vou fazer? eu vou fazer? Palmeiras não tinha ninguém que fazia paradinha. Tinha um ano passado um ano atrás, o Alex, ah, Alex Mineiro. Mas fazia. naquele ano não tinha ninguém. Aí eu tô indo pro gol assim, deu uma parada no meio do caminho e falei assim: ó. Oh. Falei, vou falar pro Palmeiras, pros caras do esporte escutarem. Né? Não sei se os caras escutou, mas foi uma tática boa. Falei, ó, oh, se fazer aquela paradinha, o juiz falou que vai mandar voltar o pênalti e vai dar cartão. <laughs> Falei. Meteu não baixo. sei se os caras do esporte vão fazer, mas os tiristas do meu já sei que não vai fazer mesmo, não, então não vai, não vai atrapalhar ninguém. É. E aí os caras. Os caras bateu o pênalti. O armeiro bateu um pênalti no trinco, é, mano. Os... Marcão, os caras bateu o pênalti no. Perdeu o, perdeu é. Também. É. E o, e o perdeu primeiro. Perdeu o primeiro. Ah. E o batedor oficial desse time era o Querrisson. É. Ah. Ele saiu, né? Ah. Ele saiu no meio do... Foi por causa dele que o Luxemburgo saiu ah. também, né? É. Ma mas enfim. Almo pô, eu tava não, confiante. Mas não tinha no... muito bom batedor ele, não. o que bate. Bate. Mano, os piores batedores são os melhores. Ah. Nem ele sabe onde ele vai bater, imagina os goleiros. <laughs> Não é verdade? Você pega um cara que é batedor, você tem tudo pra estudar do cara, mano. O cara bate pênalti em todo lugar. É, então você fala, sim. pô, o cara bate 80% do pênalti desse lado, 5% no meio. Você tem mais ou menos a base. Agora, tipo assim, tava Marcão, Arme... Marcão, Armeiro, Mozart. Duvido que o Magrão sabia onde os caras iam bater. Nem eu sabia sim. que era do time deles. Ah. Aí os caras bateram bem, pressão do caramba. E outra, também a pressão de você jogar na casa do adversário, na hora do pênalti, o acho, que é, é pior, acho que é né? o pior pro dono da casa, o mano. É? É pior, Bater né? pênalti em casa, é. na frente da Mais sua pressão. torcida. É. é, eu sei disso porque, tipo, naquela final da Libertadores 99 lá. Não, nós perdemos lá é. duas pro Boca em casa. Mano, eu quase né? chorei. Na, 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 do, mas ali da, do, do Boca ainda foi semi, mas na final, quanto. Tu... Não, foi a final contra o Boca em 2000 e a Semi em 2001, né? Sim, mas em 99 contra o Deportivo. Sim, Deportivo, na, final da, na final de 99, cara, você tá falando. Mano, eu, eu tava no gosto eu não conseguia chegar numa bola, mano. Os caras batiam, a bola passava, você assim, falei, aí eu, eu. No pênalti que a bola bateu na eu tava quase chorando. Eu falei, meu Deus, você não vai deixar a gente perder aqui dentro de casa. É foda. Sabe, tipo, não é e possível. Perdeu logo o primeiro. É. Nossa. Sabe, os caras chutavam, eu pulava, bola já tinha passado. Os caras vinham sentava o pé, ruim jogar também. Pênalti com. Com o jogador argentino. Os ah, caras vêm, cara fecham cara, os olhos e senta o bambu, é. mano. E aí, bateu na trave, mano. Aí ele deu uma... Sabe? Você prefere pegar primeiro ou bater primeiro? Ah, eu prefiro que o meu time saia batendo, né? É. É porque eu acho que se o seu time faz o primeiro, o cara, pa o cara tá sempre a correndo a atrás, cara, né? né? Sempre tendo que empatar. E deixa eu te falar, Marcão. Na, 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 sua, na sua experiência, porque você era um especialista em penal, tem essa coisa de é melhor esperar... Porque o cara que bate mal, se você esperar, você pega. Ou o negócio é escolher um canto mesmo. E, porque muita. Meu pai é um corneteiro que ele fica na sua. Vai, espera, Everton, espera! Aí, se o Everton espera, o cara bota no canto. Porra, Everton, sai! É, é, é isso, né? Se, se o cara espera e o cara. É... Só que também é o estilo do batedor, né? tipo Porque o Gabigol, por exemplo, é um cara que ele espera até o último segundo e ele dá o tapa. Então é muito difícil pegar Ele o espera até dele, o né? último segundo e bate forte na bola. Então, ah. tipo assim, a sua reação não, é não é consegue difícil. chegar. E se você sair muito cedo, ele te humilha. É. Não é verdade? Uhum. Então depende, mano. O, o bom batedor de pênalti, tipo, o Gabigol, acho que é muito bom batedor de pênalti. O Deymar bate muito bem pênalti. Veiga. O Veiga bate. O Veiga. O Henrique Dourado. Ah, sim sim. Né? Tipo, o Alex Mineiro batia muito bem pênalti. O Evair batia pênalti. O Evair não conseguia pegar no, no treino, mano. O Osmarzinho centroavante. Osmar, Cambalhota. Cambalhota. Osmar, Cambalhota. Cambalhota. Tá André? Osmar não errava pênalti nem no treino, velho. É? Nem no treino. Batia. É... Então, isso é, é impossível de, de você ter um, um jeito certo. O Diego Cavalieri era assim, assim: esperar até no último minuto e ele tinha explosão pra sair ah. junto com a bola. Então, quando você toma o gol assim, parece que você pula atrasado. E quando você vai antes, parece que você saiu antes. Ah. Então, no finalzinho da minha carreira, eu tava adotando uma, uma tática de um dos cinco ficar no meio do gol. Pra tirar o conforto dos caras bater no meio do gol. né, Então, tipo, um dos cinco. Normalmente o primeiro. Você acha o Everton um bom pegador de pênalti? Porque muita gente da nossa torcida, eu já vi eu, eu acho que ele é um bom. Ele não é um especialista, mas, cara, dos cinco, sempre ele pega um. Na maioria das vezes, até dois, é, né? E, e uma corneta que o pessoal tinha do Everton, que comparavam muito com você falar, pô, o Everton é goleiro moderno, bom com pé, tem todos os fundamentos, mas ele não tem aquele quê milagreiro ah, que é. o Marcão tinha. O Everton? É, ah. os caras falam, pô, o Everton não faz milagre. Ver, não. os caras trouxeram o corneto Everton? Sim, tem. Ah, pai, imagina o que eles falavam <laughs> de mim, então. Dá ver que não tinha rede social pô, a gente nessa Gente que Everton. fala isso Everton é do é Everton. É mano. Então, é, é, eu acho assim, tipo, o Price era melhor que ele no pênalti. Ah, ah, sim. Assim, tá. O Price é... Tem goleiro que você vê assim que... Tem, tem, a especialidade eu é pegar o pênalti, Eu acho que o, o Everton, né? mano, o Everton, eu fico vendo, eu, eu adoro, mano, eu sigo um monte de goleiro, eu adoro ver goleiro, assim, sabe, tipo... Sabe, eu sigo uma parte do goleiro. Até hoje eu gosto de ficar olhando a, a, a profissão, assim, os caras os cara jogando, assim, né? Evoluiu muito, O né? Everton é uma escola tafarel, mano. Ele é estilo tafarel. Rápido. Chega em pé. Você vê com o Everton. É porque as defesas Sim. que o Everton faz, não parece que é difícil. Porque ele é muito rápido. Ele é, chega. E ele tá bem posicionado, Em bola né? que, por exemplo, assim, goleiro da minha estatura, ou o Cássio, por exemplo, goleiro maior, ele chega pulando. Então parece que você se esforçou mais para chegar. O Everton era meio escola Tafarel, ele chega mais em pé na bola. Você vê que não. É... Também quando a bola é esticada muito longe, é difícil dele chegar, porque ele já tem o treinamento dele. dele. Che... Ou ele chega em pé, ou é difícil ele chegar. O goleiro que pula parece que se esforça mais, mas é estilo de goleiro, cara. Sim. Tipo. É... Mas eu, eu, também, tipo, e tem a parada do Everton é o seguinte. Você pode até questionar, falar, ah, será que o Everton <laughs> vai bater? No cara que pega que nem ele. Então, tipo assim, <laughs> esse nome que o Everton ah. adquiriu, que ele construiu, por si só já deixa os caras querendo tirar muito dele, né? Sim. E aí que erra. Mas assim, mas o Everton é, você é louco, mano. Melhor do Brasil disparado, pra você. Ah, eu acho. Ah, se assim, ele falou eu que gosto pra muito você dele. o Everton Agora, é o melhor do mundo, né? O, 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 você falou ah, um eu acho ele ele é muito é. bom. Titular da seleção também, na sua opinião? Ele é melhor ah, ele que, o que o Alisson? É que o né, mano. Tem que jogar. Seleção é foda, seleção tem que jogar, tem que colocar os caras para jogar. Não dá pra ficar testando sempre os mesmos, né? Tipo, levou o Rony, agora levou os. Pô, os caras pra jogar, porra. Ah, sim. É, tira, tipo... tira os caras do nosso jogo, né, é que jogo, nós vamos né, saber? É. Como é que nós vamos saber? O Everton, porra. Claro, você tem que respeitar o, o Alisson, o Ederson. Os caras estão lá fora, são fudidos. já foi melhor do mundo e tal, não sei o quê. Mas eu acho que o Everton não fica atrás, não, mano. É que aqui no Brasil também a gente perdeu um pouco do. A gente não tem base de comparação, tá ligado? Eu acho o do Santos muito bom, João Paulo. É, o do Botafogo é, bom. é muito bom. Do... Mas não tem goleiro ruim. Os caras são bons, tem um monte de goleiro bom. Um monte de jeito o aqui Marco, no Brasil, e, com... tem... e a gente aquele dia que você foi no evento nosso lá da na, na Invicta a gente tava trocando essa ideia porque muita muita gente da torcida coloca o Everton ah nessas escalações de melhor Palmeiras que viu muita gente coloca o Everton melhor que você como você vê você tava falando que o Marquinho seu filho defende e grita o Everton né como que é para você é, isso é, porque tem mais assim gente? Tem, vamos pegar o um na Marcão. Minha, na minha visão, é... ele pode até ser melhor goleiro que você em todos os fundamentos. né? Pra mim, ele sai melhor do gol, por exemplo. Isso eu, eu acho que era um defeito seu, se sair é, do... normal. Não, eu, eu acho que, não, cara a cara não. Não, não, não. No alto, às ah, vezes, ah, é, Marcão a gente uma... o Marcão dá com pé? Vamos, com o pé, vamos conectar o, assim. o Marcão aqui na frente ah, dele, não, tem que ter não, não, coragem. Não, pode conectar, mas Puta que, é que pariu. Não, não, eu sou palmeirense também, entendo. Não, não, com o pé, com o pé, que o pé, você era um Não, vocês há de convir comigo. Com o Parque Antártico Antigo também, também. É. O gramado é. era horroroso é, é é de grama, né? Então tipo assim, não tinha Como você treinar muito E outra, há um tempo atrás o goleiro Ele era desafogo do time ah, é Sim. Os caras só recuavam Ninguém tipo, aparecia pra você sair jogando ah, é. Os caras só jogavam pra você dar ah. bico Hoje de Codiniz, eu acho que o único que fazia assim, que jogava assim, era o Rogério. Que o São Paulo usava ele, uhum. do jeito que os caras usam o goleiro. Mas no time nenhum usava. O melhor do mundo, o Kahn, na época, era bico, bico pra cima, mano. Ah, os caras recuavam, era pombo. Então, tipo, assim, o futebol nos últimos tempos... Era... Mas, tipo assim, no os caras... É. Eu, eu, eu também não gosto de comparação, mano. Eu, quando, eu fiquei pensando na escalação de escalar um Palmeiras aqui. Eu não... Preciso não um Palmeiras? Você eu não tem, mano. Porque eu, eu, eu tenho semana. Você manda em tudo. É, porque, tipo assim, o, ah, os caras falam com o Everton. Eu acho que, eu como palmeirense, eu acho que eu vejo o Palmeiras assim como uns caras que são meus irmãos, mano. Tipo, eu não ligo do cara ser colocado como melhor ou maior. E eu acho que, às vezes, os caras tiram um pouco do crédito dele. Ah, porque o time é bom. Porra, tira todos os méritos que ele faz no trampo dele. Ah. O Everton é muito bom. Ah, mas o time é bom, mas interessa. Ah, sabe, a dele não faz muito bem feito. 99, o time era bom. E Sim. se não fosse você também? Sim, então, tipo, qual que foi a pergunta? Você falou do não, negócio não. de, eu, de eu... jeito de goleiro? É, que, que eu acho o Everton melhor, mas você no Palmeiras, você vai ser sempre maior que ele. Ah, eu acho que é, são outras coisas, né? São, tecnicamente, você não. É claro que os goleiros vão evoluindo, Sim, como qualquer posição no campo. Isso. O goleiro evoluiu demais. O Everton, se você colocar tecnicamente, ele é muito melhor que eu. Né, pro futebol de hoje. Imagina os caras recuando o Cara, No pé, sim. Nossa senhora, o Navarro tinha na morrido posição, os 14. Sim, né? e ele, ele, o Everton usa o, o esquerdo, o pé, o pé direito. Ah, é. E eu acho que ele também, ele, a postura dele, ele é um cara sério. Ele é sossegado, ele é líder ah, de equipe, eu já era mais... Estourado. De falar merda, sabe? São um monte. Então, assim, quando os caras colocam o é e... qualquer um que colocar, mano, eu conheci todos os goleiros ali, tipo o Veloso. Eu também não me acho melhor que o Veloso, que o Sérgio, que o Everton, que o Price. Eu não, amo esses já o são, esses velho. Caras, já é o são. Você acha esquece então, que, já é que é o são? são. Não, não esqueça, imagina é o Marquinhos. São, ama já é o são o agora, tipo assim, lá, lá em casa, lá, lá é o Everton e Gomes, mano, lá só tem camisa 21 e 15. Então, conforme vai passando, por que, que eu não me, não me ofendo, ou não, não é nada que atrapalha, assim, que eu fico, ai, ah, meu Deus, eu tô ficando pra trás, imagina, porque as gerações vão mudando, os ídolos vão Sim. mudando, as coisas vão acontecendo, senão a gente vai ter que escalar um Palmeiras de 1970, que foi a primeira academia, então você vai vendo conforme o que, que Geracional, que é seu ídolo. Né? Seu ídolo ligou é cartão de crédito, mano o pessoal É pessoal intransferível Ninguém gosta daquele <laughs> cara Você gosta, foda-se é, é, não, não, é? Assim, não existe certo e errado, né? É, é. não existe Tem gente que acha que... Eu vejo que... quando o pessoal vem aqui e faz escalação assim, Ah, tinha que ter isso, tinha que ter aquilo Então os caras... precisam entender que é o seguinte Cada um tem o um amor ah, Pra aqueles caras, mano que... Não, o Antero Greco veio aqui e escalou sete times, mano com Mas é, velho <laughs> Tipo eu que sou, eu vou fazer 50 anos O time de 86 perdeu pra entre Limeira Denis Pô, eu amava o Denis, velho Tio do Fasincani. É, então. Eu amava o Denise, Denis ele jogava pra caramba, cometeu aquele erro lá. Você vê. Até hoje, os caras, é mal Denise, Tem essas coisas, mas tipo assim, foi o time que eu gostava, velho. Eu amo a camisa até hoje. A camisa que eu mais gosto, é, aquela um camisa bom, lá, ele, mano. Da, da época da fila teve um time é. bom, né? Então eu acho que. É isso aí que você tá falando, entendeu? É... Pô, eu já sou agradecido pelo carinho que a torcida... Mas eu nunca. Nunca passou pela minha cabeça de. Talvez a minha simbologia. Por toda a carreira, ter pegado uma época ruim, tenha me dado crédito para os caras falar: pô, eu vejo muito isso aí, porque tem muito cara que tem. coloca o nome de filho de Marcos. Ah, é. Porque na nossa época, que nós estava fodido, você me fez confiar no Palmeiras. Então, tipo assim, mas. isso eu acho muito legal, mas sem ser melhor, eu sabia, que nunca. Imagine, nunca me coloquei como, nem quero. 109 anos, mano, é muita gente que passou ali para é. o que nós somos hoje, velho. Sabe? Cada um tem um uma virgulinha ali que fez, fez a gente estar tá nessa ótima fase que espero que dê mundo, muitos anos. E eu acho que essa simbologia que você tem, além de você ter vivido essa má fase, o fato de você ter recusado o Arsenal, tem isso também que o povo leva muito ah, em consideração. É Jogar uma Série B depois Sim. de ser campeão do mundo. Você tá ligado que você é o último campeão do mundo, o último campeão ah. do mundo pelo Brasil. O último goleiro campeão do mundo pelo Brasil é você, cara. Isso é minha carta coringa. Quando os caras vêm zoar <laughs> muito comigo, eu jogo... Ah. <laughs> Super trunfo, né? Inclusive eu trouxe um negócio pra, pra mostrar pra vocês. Ah, é? Uma, uma eu pedi coisa. pra ele trazer alguma Pera coisa, aí. não? Chave pra... do meu carro, mentira. O <laughs> <laughs> que tá fazendo a chave do meu carro aqui, Vim com ele? Trouxe um é. negócio pra você que daí, isso aqui, vocês odeiam. Olha, o mundo odeia. Olha lá. Mas é uma coisa que eu guardo com o maior carinho, velho. Eu tenho uma. Ah, já veio ela aqui. Que que da é? Série isso? B. Medalha da Série B. Olha ah, a gente. Souza tá... trouxe aqui. Não é a primeira vez então. que a gente vê, não. Oh, souza trouxe aqui. Você não sabe o... o sacrifício que foi pra isso aí, mano. O sacrifício ah. que foi subi, pra isso aí. Subir é. da a, B pra A. Eu virei Palmeirense doente. Ah. Eu já era, mas eu virei Palmeirense doente. Né? Eu olho pra ela até eu falo, por, por causa de você, sua pô, você <laughs> fez. Eu dar ali uma bicuda na minha profissão e tudo. Agora vamos se fuder na Série B mesmo, que nós temos que se fuder mesmo, velho. Cadê essa danadinha, é. tá aqui e, também. E, e, e essa, essa época, a série ah, B. Mata-mata, né? velho. Mata, o regulamento era outro. É, Não era é, igual hoje, era que uma... é pontos corridos Passava Oito, então, dois, de quatro. Exatamente. Né? Além de você ir bem é. na fase de grupo, rolava o um mata-mata, irmão. Então você podia fazer bem. e é. bem a temporada inteira Mas e fazer Ficava, uma merda, 8, e já... ficava e entre é... os quatro. Isso. Dos quatro subia dois. Qua... Tudo ah. um contra. E fazia ah. quadrangular. Ah. Sim. Era amarelha, esporte, o time de esporte. O Botafogo. Tanto é que o Grêmio lá da batalha dos batalha Flips, meus caras subiu no último jogo, ah. fazendo a, a, a campanha muito bem. Então, era muito foda essa Eu B. guardo essa daqui porque, tipo assim, essa daqui foi onde eu chutei o balde mesmo da, da mudança de profissional para torcedor. Ali você viu? Ah, não, ali eu falei assim, mano. Podia sair do Palmeiras qualquer hora, não teria nenhum problema. Mas pra, pelas portas do fundo do meu time, jamais, mano. Ah, não, eu ficava Daora. na Série B oito anos lá. Da hora. Sabe? Velho. É. Que isso, meus amigos. Mas, Juro por Deus, mano. Tipo, Juro isso, por Deus. Tipo, isso que faz você virar o que você é, tá ligado? Eu, olha, e todo mundo, era. Todo mundo que eu perguntava, vai embora, vai embora. Tive reunião, vai embora. Palmeiras queria me vender. Era, Pô, você não ganhava dinheiro com goleiro, mano. É. Sim. Então era interessante pro Palmeiras vender. E também ia ficar um goleiro bom, que era o Sérgio. Acho que o Diego também tava. É. Então ia ficar os caras. Meu, falava assim, mano. Tudo bem, todo mundo tem um sonho, mas tipo assim, você não pode beijar o símbolo, falar que torce, contar histórias cinco anos de 99 e na hora que que fudeu você falar assim, mano. Então eu podia sair, mas na série B não, velho. Aí eu falei você quer saber e todo mundo não, tem que, ir, tem que todo mundo que eu, profissional que eu perguntava os únicos três que falou assim, eu ficar, foi minha mulher, meu pai e minha mãe eu ficava. é toda hora a gente, tu... gente isso. quando você foi campeão teve proposta só do Arsenal teve de outros clubes porque você tava falando não, de ali taça, 2003 né? só do Arsenal. aí aí você chegou a ir lá. fui. E você, você, fez... chegou... você chegou a ir para Londres né? fui fui lá fiz teste caramba quatro. Os cara ah, você fala que eu você reprovei te... no teste. você. que fazer teste para entrar depois de, ah, de... Deus... campeão do mundo é, pô, você é, é louco. É porque cheguei... foi no, é, é, passa a Copa seis meses, né? Ele tá, é no mas... final do ano. Mas mesmo assim. Eu porra. cheguei lá... É porque no final também do, da série que a gente caiu, eu fiquei um monte de jogo fora. Eu estourei o, a coxa. Você tá volta assim, lesionado gente. também, né? Não, e, e fica ruim, mano. Porque, tipo... Aí os caras começavam a falar na imprensa que eu não tava jogando porque eu não queria, que eu tava me poupando, sabe? Uhum. E era mentira, eu tava estourado, velho. Só que você não tinha onde se defender na época. Uhum. Sabe? Os caras falavam e você tinha que aguentar e ficar quieto. Aí eu lembro os caras falando um monte de coisa, porra. E, e na época você não tinha esse negócio de pô, o time tá caindo, vamos viajar juntos. Os cara não te davam essa condição você. Sim. E aí eu falei assim, mano, aí o que que eu vou fazer agora? Pensei até em cara. Mas você chegou lá, fez eu fui, o teste... porque os caras tudo me pressionava. Aí os caras tudo pressionava para ir. Pô, porque ia ser melhor pra mim, para minha carreira Os caras sabiam que o Palmeiras tava dando uma... E, e é engraçado que ia no ano seguinte foda. o Arthur foi campeão é, aquele time, em Vizy... é. E o lema é o titular E Se você tivesse... é um milhão de vezes melhor que o Leman. Se eu tivesse lá é. não teria acontecido isso <laughs> E um ano antes Quem é campeão da Champions é o Milan Cudida pegando pra caralho contra é. a Juve Então já tinha uma referência brasileira é. Então você ia chegar gigante O contexto não, eu era, era muito ar, forte e eu Fiz o teste, fiz todas as coisas Porra, certinho lá O cara deixou de peguei, ganhar um mano. bagulho joga, absurdo Jogar comunholz aqui contra o Mano, eu não sou. Jogar com Vieira, pô. Você viu meu estilo aquele dia lá na cervejaria? Você acha que eu sou um londrino, mano? você acaba com os socorros fight lá, mano. Não. Então, tipo. Não combina, é. Mano, eu fui lá. Os caras tinham vida assim, igual esse aí, assim, ó. Os moleque da base e tudo lá de lá. Falaram, os moleque da base não andam junto aqui com vocês? O cara falou não, os caras tem que querer estar aqui. Os caras têm que olhar o Henri e os caras pelo vidro. Se eles tiverem condição, um dia eles vão estar pro lado de cá. Senão eles vão ficar lá. Caraca, cara, tipo, é lá, pra motivar. Fala e sai pra beber tudo junto, mano. <laughs> Leva os moleques da base, né, acaba com a carreira de todo mundo junto. Então te, teve isso aí e, tipo assim, eu fui lá, eu liguei pro Dick loco foi o que me vendeu, que, que, né, que tava na negociação. Antes eu liguei pro meu pai. Falei, pai, eu... O que acha que eu faço, pai? Eu não sei o que eu faço. Ele falou assim, mano, você não ganha bem aqui. Meu pai não falava, mano, mas... Tô falando. Sim, sim. Você não ganha bem aqui? É embora. É embora. Foda-se. Aí eu peguei e falei, é verdade. Aí eu liguei pro Dick tipo, de madrugada. Falei, senhor Dick, tem um negócio pra eu falar. Mano, eu tô dormindo. Falei, preciso falar com você agora. Falei, quero ir embora, mano. Quero ir embora. Aí os caras falam, né? Ah, mas eu não passou no teste. Foi 2003, joguei todos os jogos da Série B. Ah. O pior estádio do mundo. Caraca, né? ele trocou... Não, o... jogo horrível. É que na época não era Emirates ainda, né? Vou o raiva, né? Ele trocou o raivo Mas por... é, Caraca, isso, mano. Isso... I, então, você então, tá é entendendo de ser bom... Isso explica. De ser o melhor goleiro e ter uma simbologia exato, que é diferente. Tipo exato. assim. Você tava em Garanhuns mas, É, então. Tá entendeu? Então eu. É, eu, eu sou gostoso. Você com o Hulk da torcida. É, lá. Não, é. de cheguei lá, o Hulk tava chorando. <laughs> é. Jogaram o gás de pimenta. Falei, o Hulk tá chorando. Eu, cara, tamo fodido. Hoje nós tamo fodido. E a torcida querendo me matar, que eu falei que o campo era um pasto. Você lembra disso aí? Nossa, Sim. mas o campo era horrível. E eu cheguei lá, já tinha uma placa. Falou assim: aqui pode ser um pasto, mas a vaca da sua mãe é que não come. Eu nossa. falei, nossa. Os caras vão me matar, mano. O que eu vou falar? Puta que pariu, eu já passei cara barca nesse Palmeiras. Sim, Mas era legal, mano, porque nós era palmeirense. Rubão, Rosan, os caras cara da, da staff ali do coisa. É, é, tipo, nós era palmeirense. Então, tipo assim, quando nós ganhava uma coisa assim, não era um... Pô, ganhou, nosso time é muito sensacional. Pô, nós sabíamos que desgraça que foi pra chegar até ali, sabe, velho? Que, tanto que nós sofremos. Eu chegava, pô, eu vim da Copa, todo mundo queria fazer gol em mim, velho. Os caras chutavam do meio de campo, aqueles campos escuros. Eu tava bem. Mas, tipo assim, ia jogar nós tomava o sufoco de todo mundo. Aí eu chegava nos lugares, os caras... Parecia o Michael Jackson. Porque era campeão do mundo, tipo, Tava jogando a Série B. Os caras queriam fazer homenagem, levar a flor. Eu falava, mano, eu só vim aqui jogar. Eu só quero jogar embora. Pelo amor de Deus. A miss da cidade, vinha entregar a flor. Mano. <laughs> sabe o que que eram os bichos? O bicho era falar pros caras. Mano, se não é ganhar aqui, o treinador vai deixar nós é ficar até quatro horas na balada. Aí. Os caras, pá, ah, tudo molecada. Ah, é, Wagner Lowe, Diego Souza, Ontem que pariu. É tá, isso aí, mas ganhou dinheiro. Pra, ganhou, o, o, Diego, o Diego Souza contou aqui que antes do jogo antes da final contra o Botafogo, vocês foram pra balada e vocês jogam o jogo, a final, que foi meter o 4 no Botafogo no palestra, que vocês estavam na balada no dia anterior. Os caras eram novos. O Palmeiras já tinha subido. E é. conseguiram até levar o Pedrinho, porque o Pedrinho parece que tava meio na depreta então, Até o Pedrinho conseguiram levar para balada. Pedrinho. Pedrinho sofreu no Palmeiras Puta também, que né, mano? Mas também não fazia bullying com ele, mano, de fundo do coração. Sério? Tipo, não fazia. Mas nesse meio tinha muito, assim. Claro que não não era assim de, de... O Pedrinho, mano, ele machucado. aí. Porque tem dois tipos de bullying. Tem o um bullying que te joga pra baixo e tem o um bullying que você dá risada, zoeira e tal. Então, não, não, é tudo machucado, mano. Tava o Pedrinho machucado, eu tava machucado também. Acho que o Muióis também tava machucado. Aí o Pedrinho chegou lá e falou assim, mano... Você não sabe do negócio, Eu falei: "O quê? Minha mulher tá grávida". Falei: "Pita, o ultrassom já vai dar um estiramento na coxa <laughs> Pode fazer ultrassom no bebê já vai estar tá com rasguinho na coxa. Ó, o que você fala? O que que você fala? fala? Mas ele ficava puto ou eu ficava na resenha? Não, porque, tipo assim, eu, ele ficava puto com a imprensa. Ah, tá. É, sim. Mas, assim, o meu jeito, o jeito não, que eu sempre quis levar a vida é, assim era sim. o seguinte: mano, deixa os caras falar, ah, velho. Vamos voltar lado. O cara fala que você é um bosta. Eu falo, Pô, então eu sou um bosta, beleza, cara? Tá tranquilo, <laughs> não vou chorar. Não vou morrer, a minha vida não vai acabar porque você tá falando que eu sou eu um goleiro. Eu vou nerd, te falar, não. um dos gols que você mais comemorou na vida como goleiro foi aquele gol do Pedrinho contra o Paulista de um dia aí na Araras Não tinha um minuto. Foi, ele, vai, ele vai comemorar com você. Foi. Foi. Ele sai correndo, vai atrás de você. Eu fui lá pro goleiro, eu lembro isso aí, eu fui lá pro goleiro achar que eu tava falando pra ele bater no canto do goleiro, né? Aí ele, aí ele bateu a bola, foi lá no trinco. lá Nós no, no, perdemos depois no, Sim, nos pés, não sei o Mas aí eu falei assim, Pedrinho, o goleiro não pegou a sua bola porque eu, ele achou que eu tava falando pra você bater no canto Ele falou assim: aí ah, eu bati mal a falta, você tá certo, Marcão. Errado tô eu que bati no ângulo. <risos> <risos> e nós era muito amigos, mano. Eu amo. O Pedrinho é sensacional, não, amo eu como ia, mano. na TV, tá ele é muito bom. Né? O, o Pedrinho é demais. demais. E ele é daquele escado jogador que aposenta e fica bombado, né? É. Pedrinho. o, o Paulo... pior tipo de gente possível. <laughs> Paulo Nunes. <laughs> Cara, quando é o Paulo Nunes é magrelo. O Paulo Nunes teve um infarto S numa corrida. Falei, Paulo Nunes, é eu liguei pra poupado. ele. Esperei, saiu da UTI. Esperei, saiu do UTI. Falei, não vou ligar na UTI, que vai que ele morre. Mas esperei, saiu do UTI, liguei pra ele. Falei, Paulo Nunes, falou um negócio pra você. O Palmeiras pagava uma fortuna pra você e você não corria. Você quer correr agora de graça e morrer na rua? Mano? Você tá de brincadeira, toma vergonha na sua cara, velho. Pô, não corria quando os caras te pagavam? Que os caras não dá pra entender, né? Agora sim, enquanto tá mais novo. Os cara... É, então... É, o Pedrinho cara... também tá bombado. Tá, né? É, os caras aposentam. Zé Roberto. É, é, não, é que o Zé sempre foi Zé bom Zé fisicamente. É... Pra ter os caras que melhor fisicamente depois que aposentam, não dá pra entender um negócio é, desse, é, o Pedrinho, né? O Pedrinho, o Pedrinho, o Pedrinho era muito craque, mano. É, muito talentoso, verdade. né? Pedrinho era muito craque. Se não fosse as lesões, pra mim, ele era... Mas também na época, sabe o que que é? Também, tipo... A gente aprendeu a fazer musculação muito tarde. Na época não tinha Os clubes não tinha Essa estrutura que ah, tem hoje Ah, Palmeiras, velho então, Imagina é... a academia do Palmeiras Em então, 2000 tinha, hoje, É velho. Pô, tinha aquela bicicletinha Que você pedalava assim de... Hoje em dia é. tem era de pedal mesmo Que tinha catraca Hoje em dia os caras Nossa, Entram numa câmara lá Eu machucava lá, o dedo cara. em 2000 E quase parando eu tinha que colocar o dedo Na parafina Ah, sério? Será é que existe bom? parafina Hoje em dia ainda? Ah, não, lógico Naquela de vela Que você põe a mão Nossa, na surfa, vela só, por... Não, ah não, não jogo hoje Porque já com desconforto muscular Pô mas eu vou te falar um negócio, o certo é hoje Sim, O sim, certo sim. é hoje Óbvio. sim é Isso não é motivo de ter inveja, não sei o que Porque tipo assim, os caras judiavam muito jogador Há muitos anos atrás, mano Era foda. Os caras iam até você estourar Você estourava Aí eu acho que os clubes Normalmente, na hora que tem um monte de profissional e um monte de área, que são profissionais mesmo, o cara vê. Que muito, muito melhor tirar um cara de um jogo do que pagar o salário dele seis meses fora, dois meses fora, por causa de uma contusão ah. que o cara não precisava ter jogado, né? Uhum. É, e hoje o Abel ele faz muito revezamento durante a partida, né? Você vê que. Pra... Porque a maioria pensa no revezamento por partida, né? Pô, esse jogo ele joga, o outro não. O Abel, ele faz por minutos, já percebeu? Que ele Sim. põe. Sempre tira do... com os 15 minutos no tempo. O, o Veiga com 30, aí o pessoal fica coletando, porra, vai ah. de novo, vai tirar o Dudu. Vai... Se o Abel tirar com 5 minutos, eu tô junto. Acabou. Assinamos é a embaixo, Bel. né? Errado todo, ah. o resto todo mundo que falou. Eu, o Marcão chegou aqui, a, primeira... <laughs> a única coisa que eu falei pra eu falei: Marcão, você só não pode falar mal do Abel, tá? O que, que você falou? Se ele chamasse eu pra dar um rolê de submarino com ele, eu tava lá dentro, né? Eu tava tudo ferrado lá, <laughs> no oceano lá. Bora, Abel! <laughs> <laughs> ele ia lá ver o Titanic com a é, Bel. Tinha o tio Bill? Bora, eu... bora, eu... bora chamar chamar nós pro submarino. Nós a gente vamos. vai. Vamos. Mano. Pô, a Bel falou, tá falado. Puta né? que, eu parei, ah, que cara Ô, Produção, vai preparando o vídeo do Alex aí. Que a gente quer colocar o vídeo do Alex. Que o Alex mandou um salve pra você. Mas vai preparando esse Olha Cabeção, cabeção. É. cabeção. Cabeção, cabeção. Crack cabeção. também. Nossa, tá louco. Ele, ele, é, ele também tem uma mentalidade parecida com a sua. Porque o pessoal fala, pô, o Veiga é maior que você. Mais ou menos o Everton é maior que você. E ele fala, cara, a, ah. é a mesma resposta que você deu. O tempo, o tempo passa, na minha opinião, você e o Alex foram ou for, são melhores que eles, só que eles são maiores. Não, no maior, não, né? É que no Palmeiras, a perna. No Palmeiras, é. né? No Palmeiras. E o Alex, ele é Eu muito humilde. Eu acho que humilde bola, bola ali. Não. Porque o Alex, ele chegou muito não novo. É humilde, muito muito novo. Novo. Sabe o que é? Tipo assim, é. Você tem que respeitar a paixão do torcedor, mano. É. Ah. Né? Sim. O negócio dos pés, que às vezes o pessoal fala, ah, com os pés era bom. Pô, se você colocar com os pés do goleiro de 90 para trás, você tira todo mundo do bolo. Porque não precisava dos pés é, de 90. Você vê como é que é a evolução. Exatamente. Agora é assim. E os próximos vão ser melhor. Daqui a pouco vai ter goleiro linha no futebol. É, você é duvida que daqui a um tempo pode ser? É. O goleiro vai sair fintando e o centroavante vai poder ir correr pro gol, pra cobrir. Porque os caras tá. Não, o goleiro é no... mesmo joga. Eu fui no treino da seleção, velho. No. No, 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 na academia de futebol, o Tite e o Sampaio me chamaram pra ir lá, fui lá, só tava eu de fora. Aí fui lá, mano, você tinha que ver os goleiros jogando com o pé. O Ederson, o, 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 o nosso, o Everton, não tava. Ele ficou assistindo junto comigo lá, ele e o São. E tava o Alisson e o Ederson. Umas recuadas, moço. Que na minha época era chute pro gol, eu fazia entrada. <laughs> Os caras arredondavam a bola e pá pra cá. Tudo treino curto, reduzido, ah. sabe o um negócio assim? fala, mano. Os caras treinam com o guardião. Os, é, os caras falam assim: não, porque o jogador hoje ganha muito dinheiro. Você nasceu na época errada. Eu falei: se fosse hoje, eu não ganhava nada. <laughs> Primeiro, recuada os caras iam mandar pra cá do chapéu. época mudou. Ah, ídolos sim. mudam, as coisas mudam, o time vai evoluindo. E graças a Deus que, do jeito que o time tá, a tendência é ter muitos ídolos mais surgirem mais, ah, né? Tomara que surjam. Pô, é. Pô, já não surgiu? Boa, 2015, produção, podemos colocar o Alex roda, aí, roda, roda o vídeo do Alex aí na. na, na vídeo no ar. Fala rapaziada do Pó de Porco, prazer estar tá aqui trocando uma ideia com vocês, ainda mais com esse convidado que, meu Deus do céu, não sei quanto tempo vai de resenha aí, né? O Gabriel pediu para eu lembrar uma história. Porra, esse cara tem uma história atrás da outra, eu nem preciso lembrar de nada. Mas, já que estamos aqui né Marcão, conta aquela para a rapaziada que você comprou uma BMW branca e perguntava para os caras onde era o treino, porque você estava mais preocupado em olhar para o carro do que treinar. Aí você dizia assim, posso até não jogar, mas nesse time aqui quem tem o carro mais bonito sou eu. Lembra dessa? Conta aí com detalhes aí para a rapaziada. Tem uma outra melhor ainda tela que o Filipão não te liberou pra ir pra, pra casa e você na parada do ônibus mandou o Filipão tomar no cu. <laughs> Abraço, rapaziada. Bom programa aí pra vocês. <laughs> Abraço, rapaziada. E aí, Marcão? Alex. traírem hein? Não, essas não, não é, é verdade, José. Todo mundo que veio aqui falar de mim falou verdade, inclusive. É. Não posso nem questionar muita coisa. <laughs> O do carro é verdade, mano. comprou comprei uma M3. Na época você podia financiar em 72 parcelas. Meu salário era o mais baixo que tinha. Aí os caras vinham, mas você vai morar no carro. Eu falei assim, também, também eu vou pra baladinha não sai com a casa nas costas, eu saio de carro, tem que chegar grandão, tal, não sei o que lá. Aí eu arrumei uma tática, mano. Quando eu tava meio desmotivadão, eu parava a BM num lugar que eu dava para ver no gol. Aí, do gol, eu conseguia ver meu carro e eu lembrava que eu devia 72 parcelas dela. Então, quando os caras vinham dar bolada na minha cara em vez de outros animais, eu falava, mano, 72 parcelas são 72 meses, mano. Vou ter que pular pra caralho aqui. Eu colocava ela pra nunca esquecer que eu devia ela. E eu era o carro mais bonito do CT mesmo, com certeza. E essa do Filipão foi um dia que a gente jogava direto, mas não xinguei ele não. Eu acho... Será que eu xinguei? Na hora a gente que jogava. contou uma aqui que você xingou, que saiu soltando os. Eu quase eu joguei o carro em cima dele. Uma vez. <laughs> você jogou o carro em cima do Felipão? É. <laughs> não, mano, foi assim. A gente ia jogar contra. Mano, eu tinha tomado uma porrada no tornozelo e meu tornozelo tava desse ah, tamanho. Essa história mesmo. E aí eu não ia jogar. Só que aí ele falou assim, mano, você vai com o grupo. Eu falei, professor, o que que eu... um dia que eu posso ter uma folga, cara. Pra... pra ficar em casa, vou lá com o grupo fazer o quê? Na porque eu quero que você vá, então tem Fui lá, os caras, entrevista coletiva. Você vai jogar? Eu falei, não, não vou jogar, porque ele queria. Deixar... Eu tava bem na época, ele queria, tipo, não avisar pros caras que eu não ia jogar, entendeu? Tipo, como se eu fosse jogar. E na em cima da hora ele escalava. Nem lembro quem tava no, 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 no gol. E aí eu peguei e falei pros caras que eu não ia jogar, que eu tava machucado. Mano, aí a gente tava tudo dentro do ônibus, ele mandou descer, velho. Moleque do cara mandou descer todo mundo, me, me xingou, me escungou na frente de todo mundo, e falou para embora pra casa, eu não quero mais você aqui falei, fudeu, mandou embora fui lá, peguei meu carro, nisso ele tava acho que ele foi fazer alguma reclamação ali no escritório ali, que atravessa a coisa Sim. ele tava atravessando de volta eu saí com meu carro, fui só assim pro carro ele deu um pulo, mano <laughs> Aí eu liguei pro Zinho, falei, euzinho, meu Deus, agora eu tô ferrado, agora o Filipão vai acabar com a minha vida, agora não sei o quê. Não, a gente vai conversar com ele aqui, então não sei o quê. Aí eu cheguei na segunda. E foi, mano, eu briguei com o Filipão, com o Luxemburgo, umas 25 vezes com um cara assim. Discutir. E nós nunca pedimos desculpa um pro outro, sabe? Porque, tipo. Os caras também sabiam que eu era meio louco, tipo assim, se eu precisar de um cara que vai pular de cabeça numa trave. Pra bola não entrar e é que. Que vai morrer para não perder, é esse aí. É. Então, tipo assim, chegou na segunda-feira, tudo normal, Marcão treinando, o Filipão quieto para um lado e pro outro. Aí vai voltando amizadinha aos poucos, aquelas brincadeirinhas, e voltamos, tudo de boa. Mas teve essas duas aí, mano. Pô, era foda. Mas é engraçado que ali em 99 a gente já ouviu muita gente aqui que tinha muito jogador que não não se dava muito bem com o Filipão, né? E é normal também, no ambiente de trabalho, chefe e empregado. É. É, que tinha coisa da família escolar e o própriozinho falou que, é, família escolar não era tanto assim também <laughs> e tal. Mas eu quero te falar, vocês que brigavam tanto, mas aí chega uma copa o cara te convoca. Como que foi essa relação de agradecimento também e de gratidão? Porque ele não só te convocou, como te colocou titular contra um Dida e Rogério Senna, né? Então, pô, ele, ele, ele te deu uma confiança absurda. Problemático, treinador problemático. É, porque ele sabia, né? Tipo, a gente... O Brasil tava quase fora da Copa 2001. Eles já passado uns par de treinador lá. E aí ele pegou ele entrou chegou na seleção lá, ele pegou. E... Primeiro a gente teve uma foi antes, acho que foi junto, né? Teve uma uma Copa América um ano antes. Não, ah. mas eu comecei a jogar nisso aí mesmo, na eliminatória Brasil e Lug... a estreia minha da seleção foi Brasil e Espanha lá fora e Brasil e Uruguai na lá. É época do Rei Poba, Dario Silva, os caras tudo... só de centenário. E aí a gente tava quase ficando fora da Copa. E ele pegou e, e me convocou, mas, talvez porque ele conhecia o do Palmeiras, né? Tipo assim, ele, ele gostava muito de mim, o Filipão. Sabia que eu era Porra, ponta boa, firme, cara, sabe? Mas sim. era ponta firme. Nunca fui expulso pra prejudicar o time, essas coisas. Mas, é bom pra caralho, mas minhas loucuras é dentro do que eu podia fazer, eu fazia. Sim. E aí a gente começou e, e aí classificamos pra Copa no último, no último jogo, mano. Contra a Venezuela. Sim. E... e a gente foi jogar contra a Honduras. Depois teve uma Copa América. Nós né? perdemos ah, para Honduras, mano. Sim, não classificou, né? Eu lembro. Puta que pariu, foi foda. Eu, eu não gostava de ir pra seleção, para te falar a verdade. É? Mano. É, eu não gostava. Caraca, mas por quê? Porque na época você só ia explicar a derrota. Quem ganhava era o Ronaldo, o Romário <laughs> o Romário. Você é, é que... Perdeu é Marcão, Roque Júnior, Lúcio. O, o Mário um não goleiro, vai. O né? é, não a leva. A seleção era muito injusta, assim. Aí, e tinha uns negócios de patrocínio lá, que você podia treinar bem pra caralho, que no outro dia não passava você fazendo nada no treino, só passava os caras fazendo gol. Mas a seleção era uma barca do cacete, mano. Vixe hum. aí, ó, viu? É. Ah, você acha que é só a ah, seleção nem. Pagoleiro, pra goleiro eu falo. Pra goleiro. Ah, pra... Tudo bem, é um ótimo negócio pra você ser é vendido. Eu não queria ser vendido. Sim. Ah. Aí quando eu ia pra seleção, às vezes, que eu ia ficava na reserva, era pior ainda, porque. Vai lá, fica um mês na reserva. Aí você deixa o seu reserva jogando aqui. Não tinha essa da parada de data FIFA. Ah. As coisas estavam acontecendo ao mesmo tempo. Uhum. No, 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 no. Aí chegava que o Sérgio pegando para cacetinho os caras jogando para caramba aí você voltava de lá sem jogar ah. e com o cara arrebentando aqui. O que, que é o justo? O cara volta, o cara veio da seleção que não jogou na seleção ah. e tirar um cara que tá arrebentando jogar? Que situação constrangedora que fica, né? É foda mesmo. Aí, pô, teve vez até que a torcida não queria que eu voltasse, porque o Sérgio tava jogando bem. E era compreensível. Uhum. Fiquei lá no... Tô na seleção, no banco, não jogando, ninguém tá sabendo o que tá acontecendo, só comendo, bebendo, dormindo. Então, muitas vezes eu não gostava. Agora, quando era competição assim, eu achava legal. Esses amistosos, assim, da seleção, nunca... Nunca achei... Nunca gostei de, sabe, assim, tipo... Você vai, você sai. Nós sempre na draga aqui, velho, sempre fodido aqui. Era bom para dar uma respirada, né? Pra não Exato, infartar, não ter falar. um derrame dentro Porque do campo. As, as três meses antes da Copa, o Palmeiras cai pro asa, velho. Olha olha a situação do Palmeiras com Ah, tá. imagina o, eu. O tá na no Copa? Gol, Marcos na, no gol. Na Copa, eu penso, eu olhava pra um lado e falava: o que, que eu tô fazendo aqui, meu Deus? <laughs> Ai, Senhor Jesus, Concorde, só, né, só a mão de Deus mesmo pra, pra acudir. <laughs> você não tinha. Eu fui num evento uma vez com o Ronaldo. Aí os caras perguntou um negócio pro Ronaldo. Eu nunca tinha pensado em sair, mano. Ronaldo falou assim, o cara falou assim: Ronaldo, qual foi a sua preparação psicológica pra ser o melhor do mundo? Pra isso, pra toda essa cobrança que você teve? Ele falou: Que preparação psicológica, irmão? Os caras colocavam em campo e falavam: Vai lá e resolve. E o mundo inteiro caindo na cabeça do cara. O não tinha nada. E eu também fui para Mano, em 99 eu não jogava. Eu era reserva. Em 2000 eu operei meu punho eu nem sabia se eu ia jogar bola mais Em 2002 eu tava jogando uma copa é, Você é entende? Bom. O, Rubão, o Rubão, graças a Deus Arrumou o Dr. Rames Matajun Nunca vou esquecer, doutor Rames, beijo Mas de 2000 para frente Minha mão ficou comprometida, minha mão não vira Eu sempre tive muita dificuldade de segurar a bola firme Porque hum, Trepidava assim, me doía muito Mas como é que você para a carreira em 2000? Se eu comecei em 99 Nossa <laughs> Sabe, aí me enrolava tudo a mão, tal, não sei o quê. E ia pro jogo. E fui campeão da Copa do Mundo assim, te bom, hein? Graças é, a Deus. Era bom. Mas você mas mas pegou, pegou muito cara. Mas a defesinha da final, foi com a mão. Podre. Foi com a mão é. podre. Caralho. A mão podre. Não, não foi. Pega contra a Bélgica. Bélgica. contra a é, Bélgica foi emblemática. Acho que foi o melhor jogo. Melhor jogo. foi, é, foi. Acho. Contra a Bélgica, Bélgica você pegou absurdo. pra caralho, mano. Os caras davam moral também pra mim, assim, tipo, mas era uma barca. Não tinha preparação, mano. tinha pouco tempo de. de, de no, mundial de 99, por exemplo, mano, há quatro meses atrás eu não era nem titular de Palmeiras, mano. Aí você foi jogar um Mundial lá com os caras que jogavam o. Que você via só na lá. televisão é. lá E 15 dias concentrado Escoço, Não era só o Juninho Eu, eu só não chorei na fui dos outros Eu tava desesperado, mano é. 15 dias é. só pra um jogo Só pra um jogo é. Só pra um jogo é. Acho que é esse, Sabe, esse se que hoje em com, dia acaba com a sua vida, mano Mas daquela, tá mais difícil é. pra ganhar Tem uma coisa que eu Sim, concordo mano. com o Casagrande Até hoje na minha vida assim, Foi uma fra... <laughs> A única coisa que eu concordo Foi uma frase que ele falou Ele falou assim Mano, quando você fica muito tempo preso O... Ah... O que você espera a hora que você fica solto é a liberdade. O resultado do jogo pouco importa. Sim. Você ficou lá, nós ia concentrar 3, 4 dias antes de um jogo. Então, não importava o que ia acontecer domingo quando você ficou preso. O que importava é que você ia ter liberdade depois da hora que você saísse lá. Então, tipo assim, aí nós ficamos, quanto mais, 15 dias vendo tudo que os caras faziam. Isso é horrível, mano. Você vê que seu adversário é fodido, todas as qualidades, todas as coisas. Ah. Mano, deixa você, te diminui, mano. Tipo, você fica com medo e você não pode ter tanto assim. Aí depois já na Copa, os caras falava assim inglês, é foda, hein, Marcão. Se você olhar no olho dos caras, os caras te coloca para baixo, hein. Os caras te olha com uma arrogância, né, que tipo os caras são europeus, não são brasileiros, os caras te coloca para baixo. Os caras olhar para mim já eu já falava, toma no seu cu, rapaz. Tá olhando que aí, velho? Você falava isso? Ah, falava. Os caras não entendia também, <laughs> né? A gente não vai mandando tomar É, é mano, mas chegou. O cara olhava. Mano, tinha uns caras, os ingleses grandão, mano. E a, a imprensa aqui do Brasil, assim, Marcão jogou alguma vez com o inglês? Tem um azar do cara aí jogando a Copa. Minha Nossa, mãe falou: os caras falaram que você tá dá azar legal. contra o inglês. Falei, mãe, joguei uma vez contra o inglês na minha vida. E os caras estão tá falando isso aí, nem quero escutar essa raça. pra você, aquela vitória deve ter sido, mano. Nossa, Qual? A da Copa, que né? não em cima da Inglaterra. O um jogo mais fácil. Que não na várias, bola. Tinha vários é, daquele é, time, né? Não peguei foi na pôr. Só, foi, só é Inglaterra, só cruzamento. É. Você só marcava só cruzamento. Era, né? Não, mas é. tinha vários que estavam em campo em 99 que estavam naquele time. Skulls, Merch, ah, Beckham. Tinha, um tinha vários. É, é foi. Não, eu e... queria falar. Foi bom, mas não foi. A mesma coisa. Do... É. Marcão, tem um. Um dos pais do Pó de Porco aqui, Dom, Dom Gregório, ele trouxe isso aqui, que ele estava no Japão. Ele trouxe a flâmula do, do Palmeiras e Manchester. É, eu sei que é um jogo que ficou não sei se marcado. ser é bom ou ruim, você, não. Mas, eu, mas eu queria não, falar é. exatamente isso. Porque, é história, Porque o Palmeiras é. passou por dois mundiais agora e uma fala do Abel que viralizou bastante. Ele fala, O Abel falou que a única, a única foto que ele tem na, no escritório dele é da derrota pro Chelsea. É o time perfilado em campo. Ele não deixou de ninguém tirar medalha. Ele falou: tenho orgulho disso aqui, não tenho vergonha. Porque a gente. A gente sabe que a gente lutou pra vir aqui. Só a gente chegou no Mundial muito pelas suas defesas não, na Libertadores. Então, eu acho injusto a galera culpar você, culpar o Luan. Enfim, eu queria que você fizesse um paralelo com o Mundial que vocês perderam em, em 99 e com esses dois últimos. E como é injusto a, essa individualização que a gente faz do futebol de culpar sempre um, o Abel sempre bate nisso que o jogo é coletivo, né? Tanto no mérito quanto pra culpa, né? Ele nunca, ele nunca gosta de. Ele sempre valoriza o coletivo, né? Mas enfim, eu acho que também esse jogo foi muito. Foi um aprendizado pra sua eu cara. Eu acho muito injusto, né? Porque às vezes a gente tá cornetando ali, eu corneto, vocês cornetam, vós cornetais, eles cornetam, né? E tipo assim, ali o cara tá cornetando a PJ, mano. É o PJ. Sim. Tipo, o juiz ladrão é o juiz. O juiz não é ladrão, ele é um PJ que tá ali. O juiz o tem é duas o trampo, mães, mano. Né? Foi... Então, tipo assim, é a sua história. Você não vai fazer uma carreira de. Regularidade perfeita até no final da sua vida é uma coisa ruim, é porque foi, era um jogo muito importante, entendeu? E foi numa época que eu tava muito bem, mano, muito bem, mano. Era difícil tomar gol no treino, sabe? Então, tipo, ó, a seleção foi ótima. A Ma maioria dos trampos que eu arrumo, tudo por causa da seleção é o último pentacampeão do mundo, mas tipo assim, como o palmeirense, é uma coisa que te chateia, tá ligado? De ter errado ali naquele. Naquele jogo. Até porque a gente moeu os caras, velho. Ah, é, então... Moeu os caras. Naquela época, diferente de hoje, o time sul-americano era pau-pau com o time europeu. É. Então, até que um ano antes, o Vasco jogou contra o Real e foi assim, ó... Tipo... Era pro Vasco ter ganhado do real de, de Roberto Carlos. Eu nunca assisti Cidorff, o jogo, mano. É. Nunca. Nunca. E, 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 e também o preparo era nunca diferente, Eu colheu esse jogo né, na Marcos? minha? Nunca olhei o jogo na minha. Eu vejo os lances que os caras zoam comigo na internet, os caras colocam o lance lá, né? Santo borboleteiro. O cara se arruma as né? Os caras Como é, cara sabe, sabe, como é que bom. é? Pra doer de Os caras zoam, mas. Né? Cara zoa, mas eu, eu não me ofendo com isso, porque eu acho que isso é história, velho. Não se apaga a história, não se apaga o 7x1 do Vitória. Sim. Sabe aquilo ali faz você evoluir. Até aquilo ali eu nunca tinha. Nunca tinha visto, nunca tinha tomado uma goleada. Eu fui criado, não era para Malate, que a gente ganhava de 3 a 0 dos caras. Eu chegava lá na, no outro dia, o Bruno Noro, os caras lá de o Roma, era outro que trampava, os caras compravam. Pô, a gente paga uma fortuna nesse time que precisa ganhar 3 a 0 de um time pequeno do interior, tomava a dura de ganhar de pouco. Então a educação futebolística que eu tive foi sempre. Por isso que eu acho que eu cresci assim, de, tentando exigir dos outros, sabe? Que eram umas uh, coisas que eu, que eu fazia de cima, assim, né? dava umas cornetadas nos outros depois do jogo. Você era muito competitivo, né? Era, porque eu fui educado e saí. Tipo, esse time da Parmalat, os caras contratavam os melhores e os caras. Como o Zinho falou, o Zinho, né? Você falou que o Zinho falou que não era assim, porque, porra, você contrata um monte de cara fudido que vinha de fora. Os caras vinham de fora para jogar no Palmeiras. Chega aqui vou ficar no banco. É. Os cara não veio pra ficar no banco. Os caras veio, veio. Então, tipo assim, nessa época, os caras saíram na mão mesmo. Nessa época, os caras Imagina o B.O. que deu na final do Mundial a coisa do Asprilas ser titular. né? Que... Então, isso ela... muita, muita gente da torcida criticou pra caralho. Zé, mas ele vai indo eles, do, não, do banco. Teve a questão do Galeano titular também, embora eu acho que ali o Felipão acertou. Mano, eu existe. nem lembro o time no Mundial, te juro por Deus. Eu lembro que eu tava, eu tava o Baiano, tava o assim, Mas, tipo ah, assim. Do time do time principal. Mas nunca o time, time assisti ele, o jogo, mano. Ele tirou, eu nunca assisti o jogo. Eu juro por Deus. e botou o Galeano. E tirou o Zé e, e botou, botou as prilhas. As prilhas. É. Eu nunca vi Nem final. quero ver, nem quero nem ver essa porra. É foda. Cara, mas você lembra que. Também o... o meu monstro tomou uma goleada esse dia. Eu falei, chupa Nossa, seus é trombos. Eu gosto. <laughs> Não, Nossa, e eles estão é... numa draga. Não, Até com é... o Manchester City, ao torço. É... Papo ah. Nossa. E a, a rede social é boa. Falou assim, o ah, Marcão não ficou chateado, não. 35 anos depois, ele tá lá comemorando. <laughs> não. E o Manchester se classifica... É campeão da Champions ali É. Não. Faz dois gols do acréscimos no um Scanté contra o Bayern. Não sei se você Eita, lembra pariu, disso. Contra né? e, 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 e naquela época... Mas contra o Bayern ia ser foda é, também. um Bayern do Kahn, né? Do can E naquela época... O campe... A Libertadores terminava no meio do ano. Ah. Então, você tinha seis meses pra preparar pro Mundial, né? É horrível. Então é horrível. Então, é horrível. você tava falando que você tava com 15 é. dias com é horrível, cabeça do Mancha. Na verdade, foram né? seis é, meses, é, é, tá verdade. ligado? É foda. Mas isso. é melhor não ter tempo pra comemorar, mano. Não, você... mas, mas a do Breno Lopes, velho. Os caras ganharam no sábado, na, na quinta tava em Dubai Não, não, isso não, isso. caras é chegaram. Os caras aí... chegaram de ressaca não, lá, mano. Aí é exagero. Agora essa última, sim. Sim, não, essa última. Duas, três semaninhas tá bom, né? É, mas ficar muito assim. É. Porque, mano, você pode falar o que você quiser. Nós brasileiros a gente olha os times de lá de fora. Quanto na Apple, mano. Sim, mas você naquela olha, época também são... vocês olhavam diferente? Você vai jogar agora com o Haaland. É. Você acha que, que passa ah, na cabeça de um goleiro? Hoje sim, hoje sim. Que vai jogar com o Haaland, com o De Bruyne, essas coisas. E outro, não é a seleção, é o time. É, Só que dos caras é a seleção. É, uma não seleção. é a seleção brasileira contra o City. Ah. Uhum. Você pega os melhores e vamos lá pra ver. É o time que você tem. Que a gente não sabe como tá, porque a gente não tem base de comparação aqui no, uhum. no Brasil, na América do Sul. Lá não, lá os, tá os, os melhores do mundo, se mano. Se fizer uma seleção da América do Sul, de jogador que joga aqui, não dá pra bater o City, velho. Claro claro que faz não uma dá. seleção com claro o Flamengo, que não dá, não dá, não dá. Flamengo, não dá, não dá. Flamengo, não dá. Palmeiras e Rivers. Sei então, mas dá. é isso não que mata o frente, peão. É isso que mata o jogador. O que, que você fica pensando com sensação? Dá ou não dá? É. Eu entro já derrotado, é. ou eu entro e vou pra cima. Então é esse tempo que você tem pra pensar em tudo isso Fudeu. que dá ansiedade, mano. Mas deu um é. orgulho pra não você. Na época não tinha Chelsea, remédio pra você Chelsea. tomar de ansiedade, pra você desmaiar, fazer alguma coisa. <laughs> é. é. Nós olhávamos lá os caras cruzando. Eu falava, mas os cara ou... vão meter oito de nós, mano. Os Hoje os caras veem isso, mas na sua época vocês também tinham essa, essa visão dos europeus? Vocês olhavam pros europeus e falavam, caralho, os caras são muito pica? Ou vocês olhavam e falavam, tipo, porra, dá jogo. Não, porque também a gente não tinha. Agora era tô globalizado informação. que nem ah, hoje, é. assim. Tinha... Mas o Filipão levantou tudo que aí os caras é, não. Acho que era só cálcio, na né? O ah, Filipão é. levantou tudo e todo dia era palestra, é. treino, palestra, treino, palestra. Foi pra fazer é. isso aí. Porque o... que... é. ele fez o trampo dele. Sim. Eu tenho que deixar os é, jogadores é, mais é. informados de tudo é. possível. Teve o pente no Alex que o cara não deu também. É. Só que o jogador. Eu não. Eu sou meio burro. Não posso ter muita informação, que eu demoro para processar. Eu preciso de um tempinho para processar, tá ligado? Eu escuto, eu posso falar. Você fala uma coisa para mim aqui hoje e eu dou um tempinho. Depois eu falo, pô, é verdade. Os caras tá certo. Na hora posso não concordar, mas então, pô, jogador é foda. Pô, gente tinha palestra. Agora acho que os caras são mais mas diga, ela tinha palestras às vezes pra jogar, tal, não sei o que, pros caras. Ó, oh, esse aqui bate primeiro pau, esse aqui marca aqui, esse aqui marca aqui. Só daquele jogo, por exemplo. Não do mundial, mas um jogo sim, normal. Sim. Só palestra aquele jogo. Chegava no campo, primeiro escanteio, a primeira coisa que os caras iam, Marcão, quem que eu tenho que marcar mesmo? <laughs> Puta que pariu, <laughs> o <laughs> é. Ai, Bom, Marcão, Marcão. Eu quero te falar, da Libertadores já jogou muito na Argentina e já comeu as empanadas lá, né? Empanada. Mas empanada melhor Sim. que essa aqui ah, tá. da frisata não tem. E agora, além das empanadas, Ixi. eles agora ah, têm a Deus. linha de sobremesa, viu? Sorvete e Alfajor. Se você tiver com uma vontade de comer uma sobremesa depois do almoço, é só pedir empanada. Tem no Rap e no iFood. Nossa parceira aqui, ó, apoiando a gente. Desde sempre. Aqui, ó. ó a embalagem, bem bonita, hein? Assessoria altamente treinada e qualificada. O gosto gosta. Você viu ah. o gosta de parada vou mandar uma empanada pra ele. Você acha que é aquele corpinho ah, dele ali é? é porque ele gosta pouco? Boa! Olha <laughs> <Ó> que bonita, Panadinha, <laughs> Tem sorvete, Isso alfajor aqui. também. Dan vai pegar o cafezinho pro Marcão também, que a gente pediu, não chegou. Tamo junto, frisado, obrigado. Já, me dor de é, já pedi já, os caras esqueceram, mas eles vão pegar aqui. Não, é o segundo shot que ele quer. Já... já tomou dois. Ah, cara, é o terceiro? Meu. Então? Então, beleza. Eu, eu não... Ele não quer ah, mais. Eu já pegue, não, ah, meu. não quer mais. Eu, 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 eu... Já tá. Já tomou ali. que já... já tomado. Já tá é. 6x0 no Strong. Já tomou uns quatro <laughs> copos já, velho. Isso é louco. Calma, mano. Toma, o terceiro daí foi foda, hein, mano. Nossa, todo mundo quer saber essa aí, Zé, Marcão. Os caras sentavam na minha frente, mano. O uh, cafezinho. O vontade de dar uma bicuda no cara. Eu falei: só dar uma bicuda no cara. Eu nunca mais será dessa bolívia na vida, mano. Quero que jogar na é que hortiteta. Na atitude era foda. Pô, né? você é louco. Não, pagou Pô, eu fui mesmo. lá com a seleção, tomei um gol com o meio de campo lá, mano. Nossa. Tinha um, um, um gol de cocheia, sei lá, um cara chutava, <laughs> mano. Pô, é duro que na. na é e dura que na. Na. Em La parece que você vai chegar, mas você não chega, velho. Parece que você cai antes da bola, sabe? <risos> você <risos> faz todo o movimento daqui. Pô, vou pular, tal, tá? não sei o que. Pô, a bola passou, você falou, hum. mano, foi gol. Pô, aí que a seleção. 200 anos depois, os caras... o uh, cafezinho. Falei, ah, não acredito que os caras lembram sua história aí não mano. Tá, não sei é Agora, isso. Marcão, Palmeiras em 2000 muda algumas peças do elenco, né? É, principalmente ali, pena, né? Pena que tem umas zezinha boa também. Tá pena pena. Que achado, pena, hein? Meu Deus, mas eu, quero, eu quero te perguntar. A gente vai chegar no Marcelinho, que todo mundo quer saber do pênalti do Marcelinho. Mas tem um jogo especial que eu, eu, eu sinto que foi muito especial pra você. Porque foi no Antigo Palestra. Eu, eu sinto que você tinha um... Você tinha uma, uma energia com aquele lugar inexplicável, né? É, que foi contra o Penharol, que o Palmeiras ganha nos pênaltis as oitavas da Libertadores. Você fica de cueca, né? Os caras te deixam de cueca depois. Na que... saída, né? É. Você pega dois, dois ou três pênaltis, acho. Que o Palmeiras é, classifica. Mesmo. Porque muita gente esquece. para chegar no jogo do Marcelinho, o Palmeiras quase cai pro Penharol. Foi mesmo. Tomou 2 a 0 lá. Sim. É, eu acho que eu... É, Foi. É. Não lembro, eu fiquei de cueca? Não lembro assim. Eu, eu, eu... Não duvido, mas eu não lembro. Eu preciso... É não, que eu falo pra você, eu tô um passando pra invade, trás. Acho que os caras invadem o campo. Eu lembro dessa cena: os caras invadem o campo e um pega a camisa, outro pega chuteiro, outro pega a sua bermuda, a torcida, tira a pele inteira, e você sai de cueca, vai embora de cueca. Rapaz, oi Acho isso. que o Marcão não lembra. Não lembro, isso é assédio, né? <laughs> Mas histó... Será que caducou? Vou processar essa torcida, canalha. Mas, mas a história do Pena com o Juninho pra ver quem fala melhor espanhol, você lembra, né? Nossa Senhora. <laughs> Conta a, gente, pra nós. A, gente, a gente chorava nessa Libertadores, mano. Puta que pariu, era bom demais. Então, o Juninho. Ah, o Juninho, Juninho era. Muita demais. resenha. O Pena, o Pena foi a história do Cosmo. Ele pedindo pro garçom. Meteu um espanhol, senhorine, assim, me viu um biscoitinho. Nós rolava no chão. Falava, onde tá o espanhol na frase, pera Vai se foder, mano. Aí ele falou, ele apelou com nós e falou assim: não, fica zoando, eu, eu que vocês vão ver aqui na cara de vocês, ó. Quanto mais maior, mais maior o tomo. Eu falei, puta que pariu, quebrou de novo, mano. Quebrou de novo. E do Juninho foi com os caras hora que nós tava chegando, os caras falaram assim: arqueiro, ele falou, não, futebol, Palmeiras, Brasil. Juninho não dá. Juninho é sensacional. <laughs> mano, jogava, hein? Juninho era bom. O Juninho, quando joga, chegou no Palmeiras, mano. Você é louco. Eu já contei essa resenha no monte de lugar, mas eu gosto de falar essa daqui. Porque... Saiu o Roberto Carlos, mano. Os caras, caralho, par Vendeu o Roberto Carlos. Quem que vão achar igual o Roberto Carlos? Pode ter o dinheiro que for. Chega Juninho da Bahia. Igual um caramuginho né, chegando. Falei... Aí o time inteiro falou: Puta que parou. o cara. Que os caras contratou no lugar do Roberto Carlos. Mano, esse Juninho era. Você tá louco? Ele jogava demais, é. Juninho Muita gente. Juninho tá eu entre os melhores que eu. Ele participou da, do, do resenha do e falou. Falaram, falaram que ele é? jogava mais que o Roberto Carlos. Demais. Né? Pra, pra ah. você ele jogava mais? Demais. jogar demais. Mas, ele mas, mais que o Roberto Carlos? Ele não, ele não, não. É que ele bateu e voltou. Porque o Parma, ele foi pra uma Parma bagunçada que fechou. Com a Parma lá falindo ali, né? Mano, era dois de estilo, né? É, o, o Juninho é mais parecido com o Marcelo, estilo de jogo, do é. que o, e, do, e o Roberto Carlos. O Juninho o era de Carlos, desafogo. É. Tipo assim, ele tinha habilidade pra ele vir por dentro e resolver um jogo, como ele fez muito. Nossa. Sim. O Roberto Talvez. já era um lateral um ala, de chegar é, no fundo, cruzamento, física, chutava né? forte. Tipo assim, aí, o Juninho, tinha sucesso por dentro ali, podia ter de meia fácil, mano. Sim. Ele era habilidoso, velho. Talvez Nossa. defensivamente. Não, dava, não precisava é. fazer porque tinha leques no time, tinha outro. Sim. Sabe, mas tipo, o Juninho jogava muito, muito, muita bola. Muita bola. Roberto Carlos, pelo amor de Deus. Joguei com os dois, hein, mano. Sério, hein. Sim, com Roberto, eu xingava tanto ele na seleção, mano. Só pra falar, assim, tô xingando o Roberto Carlos. <laughs> Minha mãe deve estar tá orgulhosa lá de mim. <laughs> Agora, antes da gente falar da, da Pingou aqui, nossa parceira aí da, de, de aposta, da, uma bet aqui que tá... Com o de porco hoje, é, eu quero que você conte uma aqui, Marcão, que essa, essa também deve ter resenha boa, que foi sua treta com o Munhoz no treino. O um, um Munhoz daquele tamanho, 1,50m, no rachão. Você falou que o rachão pegava fogo. Pegava né? fogo. Foi eu que fui errado, mano. Você sei que sei é isso que... É assim. O tava de sacanagem lá. Eu peguei, dei um empurrão nele. Então chega pra lá nele assim. Ele fez assim, ó. ele era pequenininho, pegou no meu nariz, começou a sair sangue, velho. Aí os caras. Ah! Aí eu peguei no colete dele assim, ele se desfez e correu, né? E aí, o pessoal filmou, né? Eu não ia correr atrás do Munhoz. É, Sou é tonto. E aí, o pessoal filmou. Aí pegou. O Munhoz foi primeiro pro vestiário, esperei ele sair fora. E eu puto com ele. aquele dia não teria dado merda. Porque no meio, quando os caras brigam, você pensa que os caras colocam panos quentes. Imagina. O cara o do Munhoz. Os caras fazem a mesma coisa lá dentro. Aí eu cheguei em casa, minha sogra já sabia. Minha sogra morava comigo falou: Você brigou com Munhoz? Você tá de brincadeira, né? Mulheres, gente saía para jantar, pô, com a minha família. Vocês eram ele, bem amigos, né? E ele, ele ficava sozinho aqui em São Paulo, então eu chamava muito ele para jantar, assim, com a minha família. Então todo mundo na minha casa conhecia ele. Aí tomei uma dura em casa, primeira. Aí minha sogra deu uma dura, minha, minha mulher deu uma dura, tal, não sei o quê. Aí chegou na segunda-feira, mano, eu, já passou, né? Passou domingo e tal, não sei o quê, não teve jogo. Segunda-feira eu cheguei lá, ele tava de costas, assim, eu bati nas costas dele, ele olhou pra trás, tudo assustado. Falei, Mulheres, peço desculpa pra você, mano, foi eu que. Fiz a merda, né? Vida que segue, quero ficar com raiva de cena, sou uma amiga e tá? tal. Ah, abraçamos, Depois que tava tudo bem, nós fomos treinar, voltamos, ele falou assim: Macão, Macão falei, fala. Ele falou assim, ainda bem que você pediu desculpa pra mim, hein. Puxou um 38 de dentro da coisa e falou assim, porque senão ia te dar um tiro, ia te matar e ia embora pra Colômbia. Caralho! Meu Deus, o é louco. Os caras andavam armado, mesmo armados. Armado. Quem foi que falou aqui que ah, ele tava armado? Contou. Acho que o Diego. O Diego falei, rapaz, minha sogra salvou, mas tá vendo? Os caras falaram que o Munhoz andava armado. Dá, e, e, eu, e, falei, e... eu fui na churrascaria com ele uma vez, ele arrancou o um revólver pra uns três. O cara buzinava pra ele e falava, falei, Munhoz abaixa essa porra aí, mano. Pelo amor de Deus. Os caras vão prender nós, Futebol mano. O dos anos 90 era, era outra resenha, né? Meu Deus do céu. os caras contam cada uma, mano. Nossa. Tinha um monte de jogador que andava armado. Teve uma vez, não vou contar quem foi, nem vou contar nada, né? Aí os caras. Os caras não, eu tava dentro do busão. Aí saímos numa torcida errada, mano. Com o busão no Palmeiras, no meio da torcida adversária. Os caras começaram a cercar da porrada. Pô, tinha um cara que tinha um revólver mira laser, uma pistola, mano. <laughs> Pegou aqui, ó, com a vermelhinha, aquela, aquela coisinha vermelhinha na testa do torcedor. Sentou um fila na puta do jogador do lado, sabe o que falou? Duvido se atirar. <laughs> ah, não! Os caras são idiota, velho. Não é possível. Você acredita, Meu mano? Meu Deus, Caralho, mano. mano. Não atirou, Cada... não aconteceu é. mas deu uma limpada, né? Sim. Os caras usaram. pô, mas você cair no meio da torcida adversária com o busão, você não sabe Nossa. o sufoco. Rapaz, parece que você tá numa panela de pipoca. Tá. Eu... <risos> Caralho. <risos> É, agora, Quinzão. Verdão não consigo ganhar do Bahia na quarta-feira, né, Marcão? Porra, joguinho. Perdemos gol pra cacete. Tomamos um gol ali no final. Mas domingão tem jogo de novo. Botafogo, tá confiante na vitória ou não? Kim, fala pra mim. Eu, eu tô confiante e eu vou apostar na pingou na oh. vitória do Botafogo. Mentira! Oh. Oh, oh. na, vitó oh. na vitória oh. do Palmeiras. Mas que o cara não tá bebendo. Ah, então, é? na falei errado, na oh. vitória do Palmeiras não, ó, mano. e seguidor do Pode mudar fogo. o nome do no podcast pra Pó de Fogo, então, aqui. Ai, caralho, Da vitória do Palmeiras. É o nervosismo. ele tá nervoso, tá E seguidor do Pó de Porco ganha 50 reais no cadastro e 100% de bônus no primeiro depósito de até 500 reais, hein, mano? É isso. Ó, o... pingou aqui, ó. O link da pingou tá aqui na descrição do vídeo. Ó, casa de aposta, pode confiar. A gente aposta aqui. E o QR Code tá aqui também. O QR Code tá na tela, então. Conhece a Pingou lá, quem gosta de fazer sua sofezinha no palestra. Você gosta de apostar, Marcão? <laughs> eu não gosto dessas coisas, não, né? Já apostei um tempo atrás, mas eu tava ficando meio viciadinho, deu um tempinho, mano. <laughs> Foda, né? Eu? Não, nem porque me... eu nem começo, eu nem Não, eu vou te falar qualquer resenha o que, que atrapalha a gente na aposta. É paixão, né, mano? Ah, no Palmeiras Nosso não time dá... não dá pra é, apostar. A gente apostar sempre Palmeiras, vai é. achar. É, é aí que perde. É. Apostar com a contra... Bahia lá, porra, vamos é. passar o carro. Se tática boa, você aposta, que o Palmeiras vai perder. Você. Zica reversa. É, você quer rever. Por isso que eu falei que aposta que o Palmeiras vai perder. E que, e... E que Só... se o Palmeiras perder, você ganha dinheiro. É, amenizador, né? É. Aí você sai e ganhando, se o Palmeiras ganhar, você, ganha. você é foda. Mas não pode apostar muito, mas pode perder muito é dinheiro também, né? <laughs> Marcão, deixa eu te perguntar. Você é um cara muito querido pela torcida e a torcida do Palmeiras sempre te aliviou nos protestos, né? Em todos esses momentos complicados aí que o Palmeiras passou. Na sua passagem, a gente via muita cobrança, a mancha pegando, os caras pegando na porrada e tal. Você é louco, você não lembra que teve um protesto que os caras mataram gente, que o goleiro com a mão de alface, é. aqui, eu tava no meio, os caras pegavam no meu pé, mano. Ah, não, mas... Não, os caras davam aliviada, mas tipo assim, mas também eu, eu rodava. Que eu, só que eu quero te perguntar, eu lembro muito bem de um jogo, e é... cara, faz parte... O problema é o Marcão lembrar. Não, ele vai lembrar, desse jogo é Pode falar, pode falar. 4x4 com Santo André... Sim. Oitava de final da Copa... Quarta de final da Copa do Brasil. Você foi mal no jogo. O Palmeiras tomou o gol do Osmar. Sim, sim. Tudo bola aérea. Foi 3x3 lá e 4x4 4. aqui, ah. né? Foi uma coisa aquele, assim. Aquele dia eu, eu lembro de ter rolar uns protestos da torcida com você. Assim, quando foi? Foi, eu... eu parei e fiz assim pra torcida. Você mostrou o dedo meu pros caras? É. Mo não, eu mostrei mostrei uns caras que estavam embaixo ali. Tá. Que os caras estavam... Enchendo o saco Não, tava muito ruim assim Morra, seu desgraçado umas coisas Pesado. pesadas assim E só que você faz assim, né, mano? Nossa, aí fodeu Aí vai Pô, depois no outro Eu lembro que depois no outro jogo Tinha um jogo contra o América, mano Porque você pode se preparar psicologicamente para tudo na sua vida Menos pra torcida do seu time te xingar Pô, os cara começou a me xingar, mano Eu Tomei uns dois frangos no outro jogo América do Rio não sei nem ser o resultado, mas eu, eu lembro disso daí. Mas até hoje eu me defendo, mano. É, que aquelas bolas lá que os caras queriam que eu saísse, não dava. Tava muito longe. Você põe. Ué, você ver, sabe? É difícil você falar isso aí, mas os caras sempre. Ah, o goleiro tinha que ter saído. Depende, mano. Você coloca os caras, você faz uma base de posicionamento lá. Um cara que, ah. que não cumpre o um negócio, você roda. É igual o... Podia ter saído, mas é aquela história. Você dava a saída, o cara dizia, você ah. errou do mesmo jeito, entendeu? Ah. Então, naquele dia, o time deu uma pipocada, velho. Sabe? Deu uma pipocada pesada. Pô, porque 3x3 lá no, no sistema que era a Copa do Brasil era fácil. Assim, 2x2 aqui, ah, sim. qualquer coisa, resultado em casa, sabe? Ah, foi esse jogo que cravou a contratação do Osmar Palmeiras. Ah. Eu não lembro como é que foi o primeiro gol, mas também, tipo assim... Mas também não tô, não tô tirando a minha culpa, não. Mas tipo assim, eu já, já vi esse jogo umas par de vezes lá que os caras falam assim. Mas até hoje eu acho que que não dava e, pra de, ter chegado. E de protesto assim, já chegaram a quebrar carro seu, assim, alguma coisa assim? Ou tipo, você nunca. Porque você, você, você sempre teve uma relação cordial com a mancha, né? Ô Gabriel, tipo... é aquilo que eu te falei, mano. É, eu, eu sempre pensei assim, ó. É, eu posso tudo, mas em tudo me convém. Então eu saía de noite, os caras sabiam que eu ia pra balada. Mas eu tinha um respeito com o torcedor. Eu sabia que do país que a gente vive eu tinha um bom salário, eu tinha um bom emprego. E quando o Palmeiras perdia, eu não saía, mano. Então, a, a, lá em casa a base de sair sempre foi a minha esposa, vamos no numa festa, fala se o Palmeiras se a gente ganhar, nós vamos. Vamos no show, se o Palmeiras ganhar a gente vai. Vamos fazer uma festa de aniversário para nossa filha, se no domingo que tiver jogo a gente ganhar, a gente faz a festa na segunda-feira. Então, tipo assim, eu sabia entender a revolta da torcida. Você tá mal, você fica em casa, velho. Sim. Sabe, os caras pagam uma fortuna no ingresso. Vai lá, você faz vexame, depois quer ir lá na balada, pagar de gatinho, chegar de carrão, pegar as dores e sair guspindo na cara dos que. Então, tipo assim, eu sempre tive bom senso. Então, tipo assim, Palmeiras ganhou. Pô, vou pra mancha. Contra com os caras da mancha pra fumar um cigarrinho, tomar uma. <laughs> Ganhamos, velho. Ah, perdemos. Perdemos, Cara, caras sair. Os caras não têm obrigação, os caras não são funcionários do clube. Eu sou. Então eu ficava em casa. Então, sabe? Tipo isso aí? Sim. Que isso aí que o jogador tem que ter? Ah, é bom senso, é bom né? Bom senso, mano. Pô, tá... Você tem um país que nem o nosso. Você tem uma puta profissão. Você pode aposentar com 40 anos e não precisar trabalhar nunca mais na sua vida. Então, tem um ônus e tem um bônus. Né? O ônus é o seguinte: tipo, perdeu, respeita a torcida, os caras estão tá putos. Você vai encontrar os caras na rua, os caras vão te falar besteira. E estão no direito deles. Então fica na sua casa, mano. Ainda mais no tempo então, de o hoje, né? Isso aí, qualquer, cara. qualquer coisa o cara já tira, já é. sabe que você tá lá na sua casa. Agora o time tá difícil. ganhando. Sim. Pô, quem não passa pano pra time ganhando? Se tá ganhando, pode Sim. Sim. encontrar tá. um jogador bebo na rua, cara. <laughs> Mas tipo assim, ganhou, mano. E, e antes de falar aqui, ó, a gente esqueceu de falar do de 6 de junho de 2000. Ah, é verdade. Hum. Olha o que eu esqueci. Hum. Sabe Pô, que tá dia que é esse, né? Falou. O dia do Marcelinho. Vamos lá. Foi o Só dia mais. Foi o dia mais importante da sua carreira? Ou foi o dia mais glori... glorificante, vamos dizer assim? Foi o dia que eu me senti o Palmeiras mais orgulhoso do mundo, mano. É. Esse dia você falou, caralho, mano, ali... da hora pra porra, Porque, velho. Porque, tipo, ali foi. Ali juntou um... tudo, velho. Tudo a vida do passado, do presente, senhora, futuro. Eu acho que a falha do Mundial. É... Os caras terem ganhado o Mundial em 2000 e a gente não ter participado. Uhum. Sabe, aguentando O time dos caras melhor que o nosso Sim. Tudo para dar errado <laughs> Né, tipo Aí os caras começaram a dar calcanhar pra cá, calcanhar pra lá Aí o bendito do Galeano Eu falo, mano, esse time aí O Galeano nem era pra de tá onde tava Foi lá porque era palmeirense para cacete também Já fazia umas coisas que não era para fazer E meteu o gol lá e o que eu falo esses dias Num dia desse, que aconteceu isso aí Eu fiz o post agora, esses dias aí Aí eu Falei, né? Você tem noção, né? Pra mim sobrou a moral de pegar o pênalti. E os caras que bateram cinco no Dida, ah, é. mano. Sem errar. Foda. Foi Alex, Sim. Juninho, Marcelo Ramos, Roque. Eu, eu não eu lembro tu, de um. Eu tava tudo batia lembrar. bem pra caceta, é. meus caras. Nossa, e teve vários que passou tipo muito perto, que o Juninho chutou nossa, no meio. Batou, o Dida tipo, era muito monstro pênalti no pênalti, no pênalti, pênalti mano. Ai, mas eu treinei com o Dida no pênalti. O Dida fazia assim, é. e pegava nas duas tragas. <laughs> assim, <ó. risos> Isso e Didão é de, de dar um cara que espera até o fim, né? Até o fim. Até o fim. E fica olhando pra sua cara assim, ó. Nossa. E é frio, né, mano? É, cara, que você só um é. olhar desse. Você fala, tá olhando o quê, mano? É. É. Tira seu olho de mim. Eu jogava te... ping-pong é. com ele. Ele. Mesma coisa que eu jogava ping-pong com ele. É. Ah, ele jogou ping-pong e a mesma coisa que ele mesma pegando o final eu... da Champions. Eu dando a vida gente. lá ele. <laughs> eu mergulhando. Não <laughs> sei o quê. <laughs> Pô, Didão. Então... Eu, eu, eu conheço o Dido Vampeda desde seleção de junho, então, tipo. E pô, o Dida era foda. Dida era, acho que talvez o melhor da minha geração tenha sido ele, assim. Isso. É que a gente fala ah, do, dos goleiros palmeiras, mas se da mesma geração, assim que o bicho era foda. E a resenha que. Na disputa de Hoje pênalti era também, né? tipo... é, Vocês três também, Eram vocês eram três? Era, era, não, tinha vários. Germano, ótimo, era, era ótimo. Aqui, eu, eu, a adoro, a, a eu adorava o que fosse caras pra seleção. É. Tafarel Elton, dá pra colocar, Manoel, né? Elton. É, dá pra colocar. Cario o Germano. Dá é pra o colocar o Tafarel na sua geração ali, né? Não, o Tafarel é antes, mas não, assim. É um pouquinho mais, mais velho. Mas pra mas... nós goleiros, acho que é. o Tafarel é um degrauzinho pra cima, assim, sabe? É. Pra nós goleiro tipo. Nós somos a geração paga pau do Tafarel. A minha geração, tipo assim. Que era Tafarel, seleção. Veloso, Palmeiras. Ronaldo, Corinthians. Zé de São Paulo e Sérgio Guedes no Santos. Essa é que a ge minha geração viu, né? E o Tafarel, sim. Tafarel, posso assim, Tafarel é todo mundo. A gente viu o Tafarel assim até hoje, parece uma. Tem uma áurea diferente. <laughs> Não, parece um, quando, quando você encontra uma santidade, assim, tipo. Tafarel, Tipo mano. nós encontrando você ah. aqui, mano. É, é, três Copas, mano. Sim, Quantos verdade, anos? Né? vimos sim. toda a geração dele ele, jogando três Copas do Mundo. O goleiro, ele, é, então, acho que ele é uma geraçãozinha assim. E, e pô, gente boa. Agora sim, a minha geração também foi boa, mano. Pra caralho, tinha nada, muito não. goleiro. tinha muito goleiro bom. E na disputa de Panja já vi uma resenha falando que na época o preparador de física era o. Era o Pracinera. De pra goleiro, ele, que ele, ele, antes das batidas, ele falava pra você, ó. Fulano, por exemplo, Vampeta, é. bate na direita. Rincon na esquerda, por exemplo. É, Verdade. O índio, né? na esquerda. Aí chegou na hora da batida. Mas eu ia pro outro lado. Ah, você ia pro outro você lado. Você foi pra todos os lados errados. Mas por quê? Pensa comigo. Os caras tinha ficado uma semana antes na mesma situação de pênalti. E o, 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 os, os treinadores do Palmeiras tinham olhado essa batida, da onde eles bateram. O cara vai bater uma semana antes eu vi onde ele bateu. O que, que você pensa que o cara vai fazer? Vai mudar. Mano, ele sabe que eu, você que sabe eu que... sei que ele bate lá. Ele vai bater no outro lado, mano. Eu vá para os caras, lá. Ah, não é possível. <laughs> uma segunda vai dar. Mano, os caras queriam me matar do banco. Mas deu tudo certo, né? Que aí eu peguei, não sei o que, que, os caras, que, pô, você é louco! Que eu, a gente queria pegar, eu queria pegar o do Marcelinho, cara. Eu <laughs> pegar o do Wind não ia dar moral pra mim. Qual na ação que você mais gosta? Eu? Tiveram várias, né? Do, a Luciana do Vale, que a gente postou, é, A do Silvério também é foda. A do Silvério Eu gosto do Silvério, mano. Eu gostava do é. Silvério. Ver, é é picado, pica. né? E a do Marcelinho, foi na que vocês tinham é, já monitorado, ou, ou você, a do Marcelinho você também... É, ele tinha, ele tinha uma grande probabilidade de bater ali, porque é que o Marcelinho era o batedor de pênalti oficial do Corinthians, então ele batia num monte de jeito, ele batia rolando no meio, ele batia, tinha um monte de jeito. Uhum. Mas eu acho que pela pressão, por ser o último pênalti, o que eu pensei na, na época foi assim, ele tinha batido contra o Vasco do outro lado, tinha errado, se não me engano, Falei assim, mano, que essa pressão que ele não pode errar, ele vai bater na onde que é mais fácil, né? Tanto é que eu saí, mano, eu peguei isso aqui, ó. Nem foi com a mão. Sim, uhum. eu passei tanta bola que eu peguei. Você acertou no muito, você acertou muito. Eu saí. É. Se ele rola no meio do gol, tinha que bater a cabeça na trave, meio ralado, tudo lá. <laughs> mano, e eu pô, paus aqui, o vou... pausa de jogo, Marcão, foi comemorar onde? É, rapaz, se não me engano, acho que teve um churrasco na casa do prilas lá com as primas. <laughs> Não, ah, mano, deve... vou te contar a resenha. Essa deve ter sido Nossa, boa. Nossa, imagina Foi, a festa do Asprilho, irmão. O Asprilho morava numa casa que Meu só o quarto dele era mobiliado. O resto da casa era, parecia um balada, um pista, um, um, um castelo de igreja, com um, <laughs> o é é, o labirinto do Minotauro. Mano, aí, queria ir na festa, falava... Pô, me, e como é que eu vou falar pra minha esposa que eu ah, quero mais? A bateu, foi o meu. Não, que... os caras, pô, eu vou. Não foi, e a solteira, a Yara tal, não sei o que lá, os caras. Falei, mano, eu vou precisar dessa festa aí. Não, vou, não vou pegar um pêndulo do Marcelinho, vou dormir, mano. Você é louco? Preciso tomar um pelo menos quatro litros de chope. <laughs> Cheguei na minha casa e falei assim, ó, oh, vamos comigo lá, pra minha esposa. Aí minha esposa, eu falei assim, ó, oh, só que vai ter um. um, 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 um Aí tem uns negócios lá. Né? As pilhas só tenta tá com os colombianos amigos dele aí. Sabe como é que é nessas festas? Ela vamos. Aí peguei e levei ela, mano. Cheguei lá, já subi no palco. Falei, gente, isso aqui é minha esposa, pelo amor de Deus? Vocês puderem respeitar pelo menos ela, em nome de Jesus. E fiquei lá, mano. Mas a festa. E aí, mano, eu lembro que essa. Ah, pô, aí ficamos é, na festa. Colou geral, Mano, aí. deixa eu te contar uma resenha. Essa daqui é. Aí. Pilhas, eu queria das ir, pilhas, ir no banheiro. É. Só tinha um lavabo, mano, pra ir no banheiro. Pá, caramba, mano. Ó pra você ver, ó. Ó, ó pra você ver como com é que a. A, a, a mágica. A, como é que é do, do negócio. Nunca é do jeito que é de verdade, né? A magia da defesa do Marcelinho. Aí. E no um lavabo. E o um lavabo fechado. Eu mijando nas calças, velho. Falei, puta que pariu. Aí eu fui lá no lavabo, mano. Os caras tinham dado uma cagada lá no lavabo. Pô, mano, uma desgraça. Porque... Entrei no lavabo. E fiz bater na porta, velho. Oh, Aí eu acabei de descarga. Na hora que eu abri a porta, assim, duas meninas, coisa mais linda do mundo, falou: para. Pô, falei, mano, não foi não eu, fui eu. Não fui mas eu. Mas tem coisa na vida que não tem explicação. Eu desanimei, mano. Falei, fiquei mais 10 minutos, falei, vambora, mano. Vambora da festa que acabou com a minha. Ai, minha... Eu não posso olhar na cara daquelas isso. meninas porque elas estão achando que foi eu que dei uma cagada naquele banheiro. E não foi eu, mas eu não vou explicar, <laughs> velho. Ah, vou... Puta que pariu. Até hoje eu pensei e falou: será que aquelas mulheres acham que foi eu mesmo? Que... Isso eu não Aquela pessoa tinha um agente que foi no uma dia pessoa morta 2000, dentro de 7 de junho de 2000 já. 7 de junho. na jogada. Aí ele falou, ó, Aquele cara que foi no banheiro tinha uma pessoa morta dentro <laughs> dele, eu tenho certeza, mano. Eu pensei, ó, oh, o cara que pegou o peito de Marcelinho. Mas não é uma tem umas coisas que não tem explicação? É, ah, mas eu falei já deve ter falado para todo mundo na festa, é, é, já acabou, Vambora é, é, então é daqui, vamos bora daqui, acabou. O Marcão antes da gente ir para 2008, é, eu quero, olha até perdi o que eu ia falar aqui, não, mas tinha chama... ah, não, não, eu lembrei. A gente tá falando do Corinthians aqui, eu lembro que na época da, da MSI ali, que os caras estavam com grana para investir na né? Teves e tal. Eu lembro que teve um papo de uma proposta para você, a torcida do Palmeiras até ficou com medo porque era muita teve. grana, né? Você não devia. Aquele Palmeiras do Mustafa, a gente sabe como era duro ganhar bem, né? <laughs> a proposta devia ser muito maior. Conta pra gente, Saizinha. Teve proposta do Corinthians teve. mesmo? Teve, eu fui foi? numa reunião com o Kia lá. Os caras falavam que o Kia não falava português, ele falava português melhor que eu, mano. <laughs> Aí os caras me chamaram pra uma reunião. E aquela história, também o Palmeiras que precisava vender. Era um, um jeito de, de levantar um dinheiro, não é? Mas vai vender você, é. tá ligado? Então, tá, mas aí e... a questão é o seguinte: é, eu não Com, queria nem Coríntio, escutar. O Corinthians, o Coríntio, é tipo, então, porra, eu, como assim? Eu fui no advogado, eu nem queria escutar, pra te falar a verdade. O Juan sabe dessa resenha, né, Eu nem queria escutar é, a proposta. proposta. Mas aí eu falei assim: não, não, mano, você é louco, como é que eu vou sair do Palmeiras pra ir pro Corinthians, mano? Isso não, não tem como sabe aí o cara falou assim falou, ah, pô pensa e o cara era judeu né o cara pegou e falou assim ah pô mas tem que pensar no dinheiro eu falei assim cara isso é a mesma coisa que eu pedi para você rezar para a minha religião que, eu, que é o que Jesus Cristo vai reza. É, não eu falei então é Parmelio Corinthians, você não sabe que é um Parmelio Corinthians é difícil, mano, mesmo que você seja profissional. Só que você não pode implorar pra ficar no time também, tá ligado? Aí ele falou assim: mano, o Palmeiras quer te vender. Quer ver, eu vou ligar pro diretor. Ligou no Viva Voz lá pro diretor. O diretor falou: não, pô, eu não quero nem saber pra onde ele vai, mano. Precisa saber quanto que vai entrar no caixa que o que, que vai fazer, tá, não sei o quê. Falei: pô, que esse cara foda, mano. Olha, mas isso a torcida não sabe, né? Não, é. Mas até então, tudo normal. Aí eu falei para isso aí eu falei assim: ó, assim, ó para mim não tem problema, sinceramente, eu também não vou implorar para ficar no Palmeiras, também que já é humilhação demais, né, mano? Você tem que querer que os outros queiram que você fique, né? Sim. Falei, só que é a mesma coisa, eu não vou sair pela porta dos fundos do clube. Eu vou chamar o presidente e vou falar: presidente, eu estou sendo vendido para o Benfica e em janeiro eu vou me apresentar ao Corinthians. E quando eu me apresentar pro Corinthians, aí eu não vou assumir a bucha. Sozinho. Porque vocês que estão querendo me vender, eu não tô vindo aqui pedir pra vocês me vender. Aí o presidente falou: será que vai acontecer? Eu falei, eu ah, tô te falando que vai acontecer isso aí. O senhor pode vender, o senhor tem direito de vender? Tamo dentro. Que for bom pra vocês, bom pra mim, tamo dentro. Mas só que, tipo assim, eu vou contar pra todo mundo como é que foi o negócio. Não vou guardar pra mim. Porque eu vou... Aí, eu já tinha visto um monte de coisa, né? Eu traíra. Porque às vezes o cara vende, o cara não quer sair o jogador. Só que o clube quer que o cara saia, o clube quer que... Pô, vai entrar não sei com... Quant... O Hendrick, por exemplo. Não. Como é que você fala não? Pro... Quantos milhões? 200 milhas de reais. Adianta o Hendrick falar, milhões. eu quero ficar? Os caras vão falar assim, não, mano, porque você quer ficar? Você é louco? Você quer foder com nós aqui? Vai embora. Depois você volta, né? Então era a mesma coisa. Eu falei Mas só que eu vou explicar pro, pro presidente, ué. Se ele quiser vender, já é problema dele. Ó, oh, tô indo embora, eu vou lá pro Benfica e janeiro tô no Corinthians. E os caras falaram: mano, quer tocar a Sirene do Parque São Jorge. Eu falei, Deus, que. <laughs> quero nem pensar num negócio desse. Vou ter que andar num carro, num carro blindado, os caras vão me Nossa, matar. Está... Nossa, não, não. a vida é Mas eu acho estar... que eu não iria, mano. Eu não iria ah, de forma não, alguma. Era... Sabe por quê? Porque é difícil, velho. É, falou do cheque, Martão é, não o quero que... nem saber quando você quer ganhar. Eu quero tocar a sirena do Parque São Jorge. O que ia falar pra você? É, era uma vez bastante mais do que eu ganhava aqui. Mas também, mano, o dinheiro. O não cara. é conversa fiada, não. Eu sempre fui assim: dinheiro é pra servir a gente. Não é pra gente servir Júnior o dinheiro. Reiras, você tem os seus. Né? Sim, claro. Não, é, a gente tem seus... prioridades, né? É, não é nem, nem na, na é, por nada. Se tivesse começado no, no Corinthians, se sim. eu tivesse começado no que Corinthians e os caras me oferecessem né? alguma coisa no Palmeiras, eu não viria, mano. Se eu fiz sim. uma história lá, não vou sim. trocar assim. É muito. Pô, torcedor, os caras. Tatuagem. Não, não dá. Não, você é, não vai igual igual nada, os caras falaram não do dá, Dudu mano. agora, que o Dudu tava travado pra renovar, também falaram de Flamengo, de coisa não, é não dá. Se o cara fizer isso mesmo, que é, vai, é foda. É. E hoje, o cara tem jogar, que pensar tá... nisso aí, mano. Ah. Sabe, o cara construiu o Dudu construiu história aqui no Palmeiras. Que, que, ele tá com quanto agora? 30, 30 31. Por mais 11. que ele tá num momento físico maravilhoso, ele não vai fazer uma história que ele fez em outro lugar claro, assim. Claro, sim. Né? Claro, o cara tem que buscar desafios. Mas construir a história que ele construiu aqui no Palmeiras não é mais lugar nenhuma. Doutor tem um baita salário, né? Diferente de você, que naquela época eu, o próprio Toninho Cecílio contou aqui do seu último contrato, cara. Você não era um cara. Você, você devia ganhar bem ali já em 2004, Sim. 2005, mas pela sua história no clube, pelo que você entregava, eu acho que você podia ganhar até mais, né? Mas, mas eu fazia também. O fato de estar de tá muito tempo no clube, ter subido da base, você entende também os problemas do clube, entendeu? Ah às vezes o cara quer pagar, mas às vezes não tem. E às vezes se você ganha muito também, que que adianta você ter um puta salário com um time ruim? Então é melhor que, que sobe um dinheiro para os caras contratar uns caras para te ajudar ali, sabe que nem o Valdívia, o Kleber, tinha um monte que os caras ganhavam. Eu pensava assim comigo, né? Falo, mano, ah, os caras ganham mais, então não sei o que lá. Ninguém primeiro ninguém colocou um revólver na minha cabeça para fazer o contrato. Foi eu que aceitei. Ah, eu peguei não sei o que, é minha obrigação, não vou lá pedir pra ter um aumento por causa disso. É sempre achei ridículo. Contrato é contrato. Você assinou é aquilo ali. E, tipo assim, os caras estão aí pra ajudar, mano. Vai fazer o time ficar forte. Né? Ser é ídolo de time fudido? Né? <laughs> pica. Gostou de ser mais um no time bom. Sim. Né? Não é. <laughs> sei quem não ganha porra nenhuma, torcida querendo te matar, tudo bem, mas entrando de... Ah... Oh, antes da gente entrar em, do, em, em 2008, fiquei sabendo aqui que tem uma resenha boa do, com Edmundo e Osmar. Porque o Edmundo volta em 2006, né? Fiquei sabendo que você tem uma história boa com Edmundo e com Osmar. E Edmundo é um ídolo da nossa torcida. Então conte Sim. essa história com o animal. Que aquele elenco ali de 6 e 7 também já deve ter tido umas histórias boas, né? Tinha. É que você a machucou. a resenha do pênalti, né? Você machucou muito, né, Marcão? Na, 3, 6 e 7. Quebrei três 6... vezes o braço nossa. no mesmo ano, mano. Nossa. nossa. Eu Foda. pensei em parar ali. Foi, foi a temporada que você fez menos jogos pro Palmeiras, acho? Não tinha pré-temporada, mano. Tipo. Apesar que foram três contusões de fratura, né? Ainda Não tem o que fazer. Mas, tipo assim, em 2008 eu ia parar, mano. Já tava. A Luxemburgo chegou e falou assim: Ó, vou te falar, ó. Luxemburgo é fera por causa disso. Eu tenho maior gratidão por ele, porque ele me prolongou mais minha carreira. Ele falou assim: Ó, tô voltando. Você vai ficar dois meses só fazendo trabalho físico. Pra você voltar a ser forte fisicamente. E eu fiquei dois meses só com o Filé e com o Rosan. O Zé Rosan que trabalhou no Palmeiras, sim, sim. tinha o, o, o outro Rosan que trabalhava no São Paulo. E eu fiquei dois meses, mano, cedo da tarde, cedo da tarde, fortalecimento, fortalecimento. Foram os dois anos que eu mais joguei no Palmeiras, 2008 e ah, 2009. Exato. Você tem pouquíssimas. Porque você tinha, você saía de férias, regaçava nas férias. Voltava, não tinha pré-temporada, a chance de dar um, um regaço era muito grande, mano. Né? Então, tipo, e qual que foi a pergunta que você falou, do? A resenha do Osmar. E a do Osmar foi do disso aí, o Osmar era o batedor de pênalti oficial do time, aí saiu um pênalti, acho que contra o Corinthians, se não, se não me engano, um jogo assim, tal, tá, não sei o que. <laughs> Ai, cara, você fala, eu lembro das coisas, eu lembro das caras dos caras olhando pra mim, falando, mano, eu chorava, eu chorava, eu gostava. Lá, lá é um negócio de, de, de desgraça, né, assim, de dessas coisas que eu choro na resenha, mano. Aí o Osmar pegou a bola, colocou de braço do coisa, o Edmundo chegou e falou: eu preciso bater, preciso bater. Aí o, o, o Osmar falou assim: Edmundo, mas eu que sou o batedor oficial do time. Ele falou assim: não, mas eu preciso. Aí o, Edmundo, o Osmar deixou, o Edmundo foi lá, bateu, batia bem também o Edmundo, pena, fez o gol. Chegou no, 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 no final do jogo, ele falou assim: mas Edmundo falou que ele precisa, Marcão. E eu. Rico já ganhou um monte de coisa aqui. Se ele precisa, eu tô fodido. Então. <laughs> Quase chorando, mano. Eu, eu quero treinar você quer é, um Osmara, relaxa, os mares. Os mares mar... vem, os mares vem. Os mares é, é sensacional. Os não é mar de mar de mar, mar, vizinho meu lá de Oriente. Lá. Os mar é caipira é, é também, é. É é. igual eu já é. gosto. É, é, vizinho de Oriente lá. Marília fica dentro de Oriente praticamente. Ah, da hora. O Oriente é grande e Marília se encaixa ali no. Ó, pediram pra contar a história da pasta de dente. Nossa, isso daí do. Da, lá no começo de carreira? É, parece que é, não sei. Falaram da pasta de dentro. Pascu. para fazer pascu, é. Pascu era um trote desgraçado que os caras tinha <laughs> E quando a gente ia viajar, os caras pegavam os moleques. Agora trote é os caras cantar no microfone. Se os caras passavam a pasta de dentro no seu rei e deixavam você seguir duas horas de viagem <laughs> até chegar no lugares, mano. Você acha que você é trote? Não, cê, eu eu queria, queria ver isso hoje em dia para ver o cancelamento. é justo cancelar os caras assim? Os caras a pasta ah, é. no, no, no rego, não, não passava no rego no cu do cara e deixava é, lá horas no ônibus. Subiu eu, Amaral, eu Amaral, Juari e o Marcelo goleiro. A gente ia concentrar em Atibaia. Ah, ah, e aí, ai, e aí ai, os caras na saída de treino ai, aqui, é, na saída do trem aqui os caras vêm cá, ai, mano. passava no rego, no rego. Fala o rego ali com respeito, mas era do geral ali. Você tem noção com a colinos no toba, velho? Tanto que arde. E a gente ia até, até a assim. E o Marcelo brigou no Marcelo, Marcelo Moreira, agora ele mora lá no Búfalo, nos Estados Unidos. Brigou, correu. Os caras falavam, se você correr. O bicho vai pegar, vai ser boutique e ovos. Eu já me entreguei rápido, eu não gosto, eu tenho preguiça, louca. Vai lá, vai lá. Vai lá. Vai, passa. E aí eu peguei, cheguei lá, aí fui concentrar junto com o Tonhão, mano. Nossa. Tonhão era outro que gostava de ter arma também. É, tô ligado. Ele falou. Ele, ele falou... Aí eu cheguei lá, falei, Tonhão, vou dar uma resenha pra vocês. Você tem um revólver aí? Ele, pra quê? Eu falei assim, pô, tira a bala do revólver e dá o um revólver pra mim aí pra eu fazer o negócio. Ele o que, que você vai armar, mano? Eu falei, tira aí, vem comigo, vem comigo. Aí ele tirou as balas, fez assim que não tinha nada, eu fui lá. Quarto Clebão. Bati no quarto do Clebão, Clebão. Clebão abriu a porta e eu. Passa a Páscoa agora, Clebão. Passa aí, rapaz. Você não é o um fudidão, ele falou, pelo amor de Deus, pelo amor de Deus. Ele pulava, aí, ó, Gabriel. Aí eu, eu falei: você sabe que eu não tenho coragem de matar, mas no joelho eu dou, ele pulava. Eu... Páscoa <laughs> Passa a sua. O Clebão, é bom grande, mano. Eu mirava o revólver. Agora eu, te... vou... eu vou te dar no seu jurídico. Eu não quero morrer matar você, mas aleijado você vai ficar, mano. Pas... É. Meu mano, Deus pa... do céu. Mano, não, você não não tem dá. noção do que é tipo. É, é mancado, é, isso. Aí. Pra, pra caralho. Vai é, é mancada, é louco, mano. Isso aí. Mas era. É, os caras é. faziam. É. Depois foi. Mano, eu, eu quando eu subi profissional eu nunca, eu nunca fiz. Eu não gostava de fazer trotica molecada. É. Fazia assim, tipo, pega um café pra mim juvenil, essas coisas assim, mas trotes, esses trotes assim. Porque foi mudando, né? A geração foi mudando de tudo todas essas coisas assim também. Foi. Nós fomos fazendo o trote mais leve, que é foda. Mano, isso aí é o foda. eu não, é sacanagem, mano. Hoje em dia é, é, é suave, né? O cara subir e cantar lá, tá de Pô, boa. Puta que né? pariu, eu cantava cinco músicas tipo, Mas um ninguém merece, mano. Marcão, eu vou falar da família Presto aqui, que vai boa A pizzaria lá na aclimação pizzaria, os caras fazem uma pizza diferenciada e, mano, eles fazem um hambúrguer ó, com a massa de pizza o hambúrguer é delicioso, famosíssimo, hum. na massa da pizza, vale a pena conhecer. O link tá aqui na descrição do vídeo para quem quiser conhecer a família Presta, agradecer. E ó, é de Palmeirense, hein? a Eu gente cola um... lá. Pega um cafezinho um palme, a gente cola lá sempre. Então, tamo junto, família Presto, galera da região da aclimação aí, os parmeiras da região aí, pode chamar na família Presto com é uma pizza deliciosa. Conta a história do Sérgio, um, do seis do Figueirense. Essa daí? Foi o único dia que você torceu. Ei, o Sérgio ah, veio aqui já? Não, Sérgio Sérgio ele vai, ele vem, ele é, vem. É mais fácil tra... Foi mais fácil trazer você do que ele, aqui. Cuidado com o que você pergunta com o Sérgio, hein, cara. É? Por quê? Porque o Sérgio não é tem o livro negro. Nós somos o cipriano. Tem uma parte que não é pra contar, a parte que não é pra contar. Nós, vivendo muito... nós vivemos muito juntos, mano. Você é louco. As... As histórias do feijão e do Monza é. Mano, só... hein, o sonho meio do Sérgio quando nós... o Veloso e o Ivão eram os goleiros lá. O sonho nosso era comprar um terbrute de marchã, mano. Um desodorante, você nem lembra, sabe o <laughs> que é? O primeiro spray isso. que apareceu na, na vida é o spray, porque os outros eram tudo de apertar, lembra que os Aí nós pegamos o dinheiro lá, fomos comprar um Terbrut Marchand, né? ficamos tudo cheiroso, hein, Sérgio? <laughs> tira, <cara. risos> nós era muito orelha seca, velho. E o Sérgio, ele não tinha tomado sete. aí ele foi jogar com o Figueirense lá, o Palmeiras tomou seis. Aí eu liguei pra ele e jogo que o Leão caiu, acho. É, eu tinha certeza que ele tava triste, né, mano? Até cinco o goleiro é preparado, Gabriel. Até cinco é. Dali pra seis. frente, mano, o psicológico. O rapaz, vai pro saco. Ele tinha tomado seis de Figueirense. Eu liguei pra ele, ele triste pra cacete. Falei, putz, Sérgio, não, seis é foda, né? E o doido pra você tomar mais um pra ser sete, pra você empatar comigo. toma seu cu, velho. Eu tô fodido aqui, você veio me ligar pra falar um negócio. De... Sérgio, não, seis e sete é a mesma coisa. É o caralho, é o caralho que é. Bicho é bruto e pra cara, caramba, cara, Sérgio é sensacional, é mano. Puta que, que é pariu. 20 anos de resenha é. no Palmeiras eu tenho, cara, porra. Hã? É, uma vez ele pediu um bode pro Adãozinho, porque ele queria levar pro sítio. O Adãozinho trouxe. Ó, o time aqui, como é que nós ia vingar, cara? <laughs> Chegou. Pode perguntar pra onde é que ele vinha aqui. Tocou a campainha lá da casa dele lá? O Adãozinho com o bode lá, ele falou: Adãozinho, onde que na eu vou pôr aqui o em São bode? Paulo? É? Na Caraibas. Na Caraibas? O apartamento. O cara chegou com o bode? Chegou com o ah, bode, né? possível. Aí ele falou: Senhor Adãozinho, onde ah, que eu vou pôr o bode? Ele falou: Se vira, você pediu um bode, eu trouxe o bode aqui pra você. Aí o Sérgio ligou lá pro cunhado dele vir buscar o bode. Aí eu, um dia eu fui contar essa história pra Gilda, que trabalha com o Nolan no escritório. Ela falou assim: É verdade, eu lembro que o Adãozinho chegou cheio de pelo de bode na barba. Olha <laughs> <laughs> oh, oh, os atletas do meu time. <laughs> Adão. Meu Deus, <laughs> Adãozinho não tá faltando de café. Caralho, na verdade é a térmico, a ainda. É, vai tomando seu tempo. Bom, Marcão, vamos falar do Paulista de 2008, que foi seu último título da carreira. Cara, aquele ano foi o um ano que a Trafique in, in, injetou grana, fez um. para mim, foi um baita time. É, marcou uma geração, né? Marcou uma geração, jogo. mesmo sendo só um paulista, entre aspas, mas foi um. Porque a tava, o Palmeiras vinha numa fase que era difícil de ganhar. O último título foi Copa dos Campeões, em 2000, que também ah. nem né, era um título pesado. Me conta como é que foi a formação daquele elenco. E ganhada do São Paulo, né? Que vinha ganhando de todo mundo, atual. Depois foi até foi, foi campeão brasileiro no ano, 2005 foi campeão da Libertadores Mundial. Sabe? Foi a final, né? Ali foi Ali a foi, São Paulo. Na, foi a final. É, foi a final antecipada, né? Cai entre nós também. Naquela época né, tava um saco de pancada do São Paulo, que era Nossa, duro de exatamente. ganhar de São Paulo, hein, mano? A juizada ajudava ainda, o Adriano pô, metendo pô, gol é, de mão em você, é, mano. Que revolta, ah, xinguei tanta bandeirinha aquele dia, mano. Era... Não, você sai é. indignado. Eu, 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 eu já achei que tinha sido bom, porque, mano, eu nunca... você não era de reclamar quando. Não é, porque justo. quando você vê um lance que ah. você vê tão nítido ah, e ninguém sim. mais viu, te irrita, né? Aham. Uhum. Mas, tipo assim, mas é compreensível. O minha, minha, meu, meu posicionamento era diferente do dela, né? E o Pierre dividindo com a Adriana segundo gol, deu é, é, no segundo conteúdo. Demorou, hein? Foi um jogo de corpo. É. Foi um jogo, jogo de corpo. E aí foi é. para lá. O Adriano passou por cima dele assim, ele saiu que nem um... Aqueles feno no Velho Oeste. Pô, a gente quer o Pierre aqui, Marcão. Pierre é, é sensacional PR ídolo, também. Pierre tem... é, por... ah, é ídolo. Pierre é meu ídolo também, eu amo o Pierre. Né? Tá, Todos os volantes jogando no Palmeiras eu gosto muito. Nossa. Pierre, Marcinho Guerreiro, Nossa. Sampaio... Marcelo Araújo, Araújo... Wendel. Não, porque tipo, o volante, mano, é um cara que... Se ele não fosse o parceiro, você tá fudido, mano. Os caras do meio chegam na frente da área rapidinho. E os caras... Pra ficar tomando bola dos outros, né? É. Se o Zé Rafael, tipo assim, a gente nossa, vê tipo, a importância que ele tem no time, né? Tá louco. Que não aparece, não. Os caras não fala tanto, mas você vê ele que tudo passa no pé do cara, mano. Um palmeirense, e ele... viu? E ele rouba, é, ele, é e ele rouba muita bola, Fuente. Rouba muita bola, né, mano? Pé de ferro, absurdo. Não, é absurdo. É. Mas daquele time lá, vocês tinham confiança que ia ser campeão? Tinha, em tinha muito, polo? tinha muito jogador bom ali. O Granja voltando para se recuperar. Sim. O Alex Mineiro, fudido, fazia muito gol. Diego Souza. Ah, tinha um time. É. Eu sempre adorei jogar com o Kleber Gladiador também depois de 2009. Ah, mas o time 2008, assim, eu tenho. Ah, foi um bochecha Foi um daqueles assim, tá está... dando nada, nada certo, aí você vai lá e nossa, acontece uma sabe coisa que... legal, sabe? sabe eu sabe eu quando... era um semi aposentado. sabe quando eu vi que a gente ia ser campeão daquele campeonato, aquele 5 a 2 contra o Bragantino lá, que os caras te expulsam no Nunes, como, nossa, tem uns um jogadorzinhos, né, Marcão, que pega no Palmeiras que Putz, Você sabe da resenha aí? O cara me expulsou, a torcida do Bragantino começou a me xingar. Vocês estão me xingando, seus trouxos, Vai ver o goleiro que vai entrar, é melhor que eu. Vocês estão fudidos Entrou o dia Cavalieri. E nós viramos. <laughs> os caras meteram 2x0, nós com a menos só... e a gente vira pra 5x2, velho. Uh -uh. Nossa, esse jogo foi Ali escorre. os caras. Tem muito disso aí, o cara se. É expulso e, os... e o time joga pelo cara, sabe? Ah. Porque gosta. Nesse time 2008, essa caralho. Um dia nós estamos fazendo churrasco na loja de um amigo meu lá. Aí a gente ia concentrar de noite, fizemos churrasco o dia inteiro, a gente chegou na volta. Tinha que estar 10 horas no CT. Concentrar dois dias antes. Aí. Tudo tomando uma, né? Aí fomos lá pro CT, apresentamos. Aí eu tô com o busão indo aqui pro, pro hotel, que era na, na Lorena, se não me engano. Aí os caras não né, podia tomar a saideira, hein? Ô, capitão! <laughs> eu lá no trás não fundo. Fala! Quero ver se você é pica mesmo. Se você faz o busão do Palmeiras parar na frente do, do, da loja onde nós tava tomando uma e nós tomamos uma saideira. <risos> <risos> Aí eu fui lá. Motorista segurando falei, mano, dá uma encostada lá, dá uma resinha, cinco minutos. E os cara tem medo de falar os, que os era, cara, é, o Kleber veio aqui, ele é, não falou quem era. Ele os falou, cara, oh, mandaram parar, é. ah. ah, era Sim, você! É. Caralho, porra! Cinco minutos, só pra, pra não ser pra, pra que não sei o que. Mano, nós vamos se fuder. falei, não, qualquer coisa vocês põem a culpa em mim e tal, não sei o que lá, não sei o que lá. Porque tava naquele sistema ainda de. O que, que é um time, mano? Fechar é um né? cara que gosta, tem que gostar muito Exato. um do outro, mano tem que ser parceiro e aí o Busão pegou e deu ré os ah, capitão agora quero ver quem ganha de nós tal, não sei lá porque tipo é caramba e aí quando você tem essa quando você tem isso com o time mano mano o cara vai fintar você mas fica tranquilo com me jogo na frente mas não vai fazer tal não sei ah. que, sabe você pega uma é, de gostar, mano. Né? Sim, dá uma o que o é legal liga, né? no futebol é isso, ele é um trampo, você ganha dinheiro, aqui, assim, mas se o seu time conseguir ser amigo, eu tenho certeza que o time do Palmeiras hoje é, porque se, se o cara fosse estrelinha ali, não ia estar tá nesse sucesso, mano. Sabe? Então, tipo assim, você tem que gostar dos caras que jogam você, mano. Não é o primeiro ponto. Você não tá ali pra fazer amizade. Sim. Mas se você conseguir fazer amizade, fazer essa ah. parceria um gostar do outro, não, o Mano, a certeza aqui, de o dar, dar, Dá, dar um jogo bom, mano. O Scarpa falou que tipo, é o melhor grupo que ele pegou do Palmeiras foi o do ano passado e após que esse ano tá. É, mano, você mas. Você vê é até isso. os caras que chegam, o Richard Hills, velho. Virou um maior amigo do Hendrick, dos caras. O ambiente, o, o Arthur, mano. Você chega pra o Arthur, trampar já... com seus amigos, mano. É, quando é uma coisa que tá dando tudo certo, o ambiente fica legal demais. Os seus amigos, os caras que você gosta, os caras que você via. Imagina, ganhar bem para jogar não sei o que, você andar com seus amigos, velho. Tipo, jogar uma bola com seus amigos. Agora, a final foi muito legal porque dá para entender porque você faz aquela pré-eleção, né? Que você fala que se quebraria, ah, se quebraria tudo de novo. É, e é um jogo especial porque é o último do Diego também, né? O Diego entra no final, você sai pro Diego entrar ele é. já tava indo pra Era o último, o último pra Inglaterra, lá. né? Eu acho que foi. Diego agora do rap. É. é. <laughs> Joguei um futebol ele com era, ele esses ele dias. Era muito bom goleiro. Eu atrapalhei, eu acho que um pouco a, é. a, a, a sequência dele. Mas também o que eu, eu ia fazer, né? Eu mano? acho que ele, que ele queria ser titular. Ele só foi embora porque é. ela, tinha a promessa que você ia parar, né? ele falou: eu sabia que o ele ia parar tinha, Ele cedo. tinha que ter, sei lá, talvez ele tinha que ter. A, quantos anos ele foi, você lembra? Quando ah, a idade ah, dele? Mas é. ele, ele foi novo, foi os 20%. Ele 20%. fez o diferente ah. do que eu fiz quando no Veloso, entendeu? Eu acho que o substituto natural seria o Diego. Ah. Mas, porra, é f... depois que você jogou, é foda você ficar no banco, mano. Sim, imagina, imagina. Sabe, você perde um pouco. Que aquilo Sim. lá, o cara tá no auge físico, o cara tá no auge de tudo. É. Ah, ah, e, tá... e uma... Aí o cara vem com dinheiro, não devia ser pouco. Ele passa pro Liverpool também. É, financeiramente. É. Mas eu acho que se ele tivesse ficado, era o. Era o. Sucessor, o sucessor natural. Né? comum natural, Sim. assim, que ia ser, mas também é. foi pro livro, né? E, e esse título emo emocionou também porque você sentia que também podia ser um dos últimos da sua carreira, assim? Tipo, esse paulista, tipo. Porque a Palmeiras brigou bem em oito, brigou bem em nove, não ganhou o um brasileiro de nove. 9... <laughs> já passou milhares de gente aqui, ninguém consegue explicar, Marcão, mas. Da, da 2009? Ah. ah, você consegue achar um monte de teoria, né? Assim. Três contusão de cara importante, é. Pierre, Maurício Ramos e Cleide Xavier, ah, se não me sim. engano. Mudança de treinador no meio, né, e quando a cobrança de fazer tempo que não, te, não tinha ganhado um brasileiro que, que você passa a ser... Que a questão é o seguinte, você tem um grupo fechado que é muito bom, e você é líder do campeonato, você passa a ser alvo. O time a ser batido é o líder, sempre. Tipo, de hoje é o Botafogo, do brasileiro. É o time a ser batido. O cara que vai jogar contra o Botafogo, ele vai jogar contra o líder do brasileiro. Se o Botafogo perde duas, três peças importantes ali, fica essa responsabilidade e os caras dando a vida contra o Botafogo. Então, foi isso aí, entendeu? A hora que a gente começou o processo de embicar para baixo, mano. Mas e o meu desespero. Mas problema de elenco não tinha, assim. Apesar da briga do Albina lá, era. Os um caras falam que tinha, mas não era. Era pressão não, não. De, de querer ganhar e não. dar tudo errado. E não... Mano, perdemos um monte de jogo seguido, cara. Perdemos pro Náutico lá. É. Perdemos aqui no Parque Antártica. No, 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 no... Empatamos com o esporte. um monte, perdemos um monte de Nova ponto, aí. assim, ó. Ah, que tira a confiança. Deus. Aí pode ser também, tipo, tinha o Jorginho, o Murici veio com outro sistema de jogo, mas eu, eu acredito que seja mais o. Agora essas três é igual, tam, Estamos disputando um campeonato. Em nome de Jesus. Que nunca aconteça. Mas, tipo assim, Machuca o Gomes, o Veiga e o Zé Rafael, por exemplo. Entendeu? São Anderson. três peças ah. que não tem reposição, assim, sabe? Se você for ver. Você pode, ao oh, eles não joga, joga Vanderlan, não joga o Rocha, joga o Mike, tem umas coisas, mas tipo o Gomes, ele não é só um líder de bom jogador que ele é, ele deve ser um líder de de ali dentro do campo, de chamar atenção, sabe? É, e outras coisas também. Então tem tudo isso aí, sabe? Mas, mano, isso aí foi triste, hein, velho? Nós não classificamos pra Libertadores 2009. Uhum. O time que era líder. 11 pontos na frente, faltando acho que 10 rodadas. Não era isso? Foda, Sim. Era. Puta, essa daí fechava é. chave coisa de ah, Terminar é, é, é. sua carreira no clube. E a gente já, já resenhou com várias pessoas que estavam no Brasil de 2009 e todo mundo fala a mesma coisa que você. Ah. Não tem uma explicação exata, né? É, é o contexto, lesões, enfim, futebol, né? É, é. Que foda. Ah, perdeu, você sempre foi questionar, né? Sim. A gente nunca vai pressionar porque ganhou. Aham. Uhum. Né, tipo, mas, mas fica, fica, né, mano? Fica umas, umas manchinhas assim que. Eu só tenho o campeonato brasileiro da Série B, velho. Ah. Titular. Ah, é ah, o clube O clube é. conta 93, 94, mas é que você tava no elenco, né? Mas você não. Ah, é você é. não. Não, você tá no elenco é legal, mas você não jogou, né? Ah, não. Tipo, o Paulista de 96 você conta, porque você jogou, né? Pelo menos. Tá, ah, joguei, mas ah. também. Não, conta. Conta tudo. <laughs> os caras contam, não vou contar, mas tipo ah. assim, mas eu sei que o importante. Mas eu falo, né? Tipo, o importante isso aqui foi o... Uhum. o Veloso, o importante isso aqui foi o Sergião. Mas acho que isso também que a torcida por muito. Não, porque por às isso. vezes tem uns caras tem... mais novos que acho que eu tô é com... né? você não tem tantos títulos pelo Palmeiras. Se eu for comparar com o Everton, velho. É... Não com o Everton, qualquer um desse elenco, os caras eu já. É pro Vinícius, lá, eu perco pro <laughs> Vinícius Silvestre. <laughs> então, mas é que o Vinícius também, né? É o, depois do Dudu é só ele, mas também ele jogou quantos jogos da campanha, né, também. E, depois do Dudu não, ah, não, é, é, ele tá mais que o Dudu. É, que ele, ele tem as Dudu. duas Libertadores últimas, mas, mas ele Dudu, tava, o mas Dudu não o tava nenhuma. O Dudu conta de 20. Que ele jogou ah, claro, que jogou que a primeira, jogou, fase. jogou a primeira fase. Não, mas é claro é, que conta, jogou, sim. mas tipo assim, mas é, mas é, ah. esse aí também número é que não tá falando mesmo, que eu tô né? é Essa a comparação. Porque eu acho que a torcida te ama, porque você não tem muito título pelo Palmeiras. E idolatria, pra, muita, pra muitas pessoas, é título. Cara, ah, cara, isso cara pra você idolatria é, é legal. O cara precisa ser ídolo do clube, ele precisa ter teto, precisa ter tal... Mas, óbvio, você teve... É tipo, legal ter teve bons a Libertadores, números. Você teve... Mas, pelo seu tamanho no clube, você poderia ter tido mais. Mas foi muita lesão, foi time ruim pra cacete também. Ah, mas, você pegou... mas, mas ganhou pra caramba. Sim. Só não... Parece que não ganhou muito, porque Sim. agora esse atual elenco ganhou <laughs> demais, né? É. Então... Exato, porque esse atual elenco é. tá... É, foi, foi um ano, foi uns anos do Palmeiras, assim, meio... Meio danado, né? Nesses aí... Pô, nós sofri, mano. Era sofrer. É penso. foda. Não, quem é palmeirense hoje, assim, da, da nossa idade aí, tem, é, tem uns probleminhas no coração. Uns, uns toques, acorda de noite, às vezes. Do nada, perde o sono do nada. Marcão. Não, mas tudo isso, ó, né? Vamos falar do atual momento aqui? É, vamos para o né? atual momento, porque que, o Marcão precisa falar, atender é. uma galera aqui. Infelizmente, a, Vão... a entrevista não vai dar para ser 5 horas de exame. A, que é que a é. galera. A galera, ah, não, tem meu pai aí fora, que você pode tirar uma foto <laughs> com meu pai, se puder, por favor. Mas enfim. É... Do atual momento eu quero. Quanto fal... tempo? O que eu quero que agora? Vamos ver. 6h40. 2h40, estamos aqui. Ah, porra, não chegamos horas nem horas no 20. time atual ainda, mano. Vamos chegar vamos agora. Vamos conectar os caras. Vamos falar, vamos falar do atual momento agora. Você conecta você manda, cara agora. Vamos conectar os caras. É, vamos falar do atual momento. Como é que não é critica? Vamos lá. Vamos, vamos, não, vamos, não, vamos, vamos, não, vamos não, pagar de imprensa disso. aqui, ó. O que, que você acha da, da, das atitudes do Abel ali na beira do campo? Do que ele fala? vamos, vamos no calé peit... Vamos pelo negativo. Vamos, vamos, vamos pagar de, de imprensa aqui. Inclusive falando que o Fernando Diniz fez isso aí esses Exato. dias. Né? Exatamente. Ninguém Tomou cartão? Ninguém falou nada. Foi expulso? Foi, foi. Mas ninguém não falou nada. Não, mas foi comparado ao Abel. Mas foi, foi, foi Não, eu, eu acho que o Abel às vezes tá. passa do ponto. Principalmente agora que ele, os caras já tá na cola dele. Desculpa interromper, na sua época o Felipão era pior que o Abel ou era, era, era parecido com o Abel? o juiz era mais desgraçado. O juiz xingava a mãe dos outros antigamente. Então era era. Você brigava trocada. com o Godoy, o Godot falava, time ruim do seu caramba aí, rapaz. Quer vir falar de mim ainda? Time de merda, o cara não consegue dominar a bola. Era assim que os caras falavam Melhor, né, talvez? Uma vez o Evar falou: caiu na área assim, falou pro Godó, pênalti! Cartão, não sei que, ele deu um amarelo pro Evar falou assim: quem pede tem sempre a razão. <laughs> Era outro... Mas eu acho que tipo assim, eu acho que o Abel passa um pouquinho do ponto às vezes, que é compreensível. A gente sentado no sofá de casa passa do ponto. Ah às vezes. Sim. raro. Tá, xinga, Sim. fala no um negócio, no estádio, a gente faz isso, não sei quê. Ele, ele tem que, ele é o Abel, ele tá igual o Felipe Melo, o Fagner, o Felipe Melo, o Marcinho Guerreiro. O dia que o Felipe Melo na final, lá foi expulso. O comentário falou assim, ele foi expulso pelo histórico. É. Eu nunca vi isso na minha vida. Ah, perseguido, total, isso. né? É a imagem, né? É. Pelo histórico. Então, tipo assim, se ele não dá um tempinho, os caras vai não vai parar de dar cartão nele mas tipo assim eu tenho uma teoria do, da chegada do Abel assim sensacional acho que o Abel ele é um cara ele chegou num Palmeiras estruturado que deu condições ele trabalhar ele veio para trabalhar único exclusivamente para trabalhar sem os vícios do Brasil amigo de empresário amigo de presidente amigo jornalista. disso, amigo amigo de sem amizade o cara veio para trampar saiu da bolha Contrata aquele que o empresário é parceiro aqui, que não sei o que trazia um monte de gente que não jogava, que ficava aí. Então, tipo assim, mano, casou, nós demos uma sorte do caramba. Defendo o Abel por quê? Porque ele defende o meu. Meu time. Ele toma vermelho lá, mas muitas vezes ele tá reclamando com o juiz, coisas que a gente tá reclamando. Então, eu, eu se fosse ele, tiraria um pouco o pé, porque os caras tá pegando o pé dele, mas... É monstro, irmão. É, não, e o pior que assim, os auxiliares são Bom, mais. Cara, eu... São muito bons, mas não. eles são mais cabeça quente do que o Abel ah. na beira do campo. Sim, o cara que tá ali. É, eu, eu até fiz um. Comentei um negócio esses dias, tipo assim, os caras, pô, mala por É porque nós, brasileiros, acostumamos os caras ganhar, acomodar e Sim. viver do nome o resto da vida. O cara ganhou tudo. O cara já podia sentar no banco, ficar quietinho ali. E largar. O cara tá querendo ganhar, tá querendo isso, tá querendo. O cara não se acomodou. O cara ah. quer mais, o cara quer mais, o cara quer mais. E, os, e nós brasileiros não estamos acostumados com isso. Nós estamos acostumados com o cara que ganha e vive burro, o resto né? da vida com aquele nome. Então, tipo assim, tem que ver isso aí. Ele é mala? Acho que deve ser mala pra cacete. Pra quem é contra, a gente acha o Gabigol mala, né? Que é contra. Não, então, tipo. E ali no dia a dia uh, do trampo... Os caras né? achavam o Valdívia, Valdívia mala. Eu achava o Divo legal, porque era do, do, do favor. Então, tipo assim, quando tá todo mundo falando no caso do Abel, ele tem que dar uma tiradinha de pé, mas é compreensível as reclamações dele, né? Oh, Marcão, outra coisa que eu queria falar é sobre Eduardo Pereira Rodrigues, o Dudu é, Dudu, que pra muitos é o maior ídolo desse século do Palmeiras, né? Pra muita gente tem a opinião de que ele te passou. É, eu queria que você falasse do Dudu, porque vocês têm uma relação. Vocês já foram vizinhos, já tomaram muita cerveja junto ali, ouvindo um sertanejo. Já cornetei ele, Mas já eu, deu a dura nível. Eu lembro neve. que em 2019 você cornetou que ele não bateu o pênalti contra o São Paulo, o Dudu ficou puto, postou uma faculdade vindo, te, te cutucando, você cutucou ele e tal. Hoje tá tudo resolvido. Tá, né? tudo você é louco, pelo amor de Deus. Depois eu já, eu já mandei Eu teve uma treta com o Price também. É que será. Eu fui. Eu fui deu uma, eu não, não deu uma cornetada, eu não sei o que eu falei lá. Os caras, ah, o prazo é negócio de política, os caras, praia é mesmo com ah. você. Eu falei assim. Ah. Aí os caras, porque o prazo é de esquerda, não sei o que, eu peguei e falei assim, até nisso eu sou melhor, então. Mas assim, aquelas brigalhadas besta lá desses tempos atrás. Aí depois eu liguei pra ele, né, mano? É. Não, eu falei, outra, eu sou aí jogador. Tamo... Bom, vou, vou começar eu. Que me fudia a vida inteira no Palmeiras, colocar a Cris dentro do Palmeiras, ah. pelo, pelo ah. amor de Deus. Então, Não, tipo assim, os do dois Dudu, eu liguei, meu desculpa Nessa do Dudu eu te mano. critiquei, tá bom? É, Marcão? claro, mas pode Porque criticar, assim, mano? Você é louco. A galera falava assim: ah, o Marcão fala o que ele quer, ele pode falar o que ele quiser. Não, imagina. E cara, você tem um peso que quando você critica o Dudu. Muita gente da torcida vem junto, entendeu? assim. Tipo, é, você... sim, sim. E é foda. Ali, mas quando... eu demoro pra saber isso aí, o Gabriel, ah, porque eu não eu tenho muito essas eu sei, coisas. Eu sei. Sabe por quê? Porque, eu porque você é, é torcedor, é... eu esqueço que sim, às sim. vezes. E você, você sabe. é meu torcedor mesmo. Você é passional. Não, eu, tenho, eu parei de jogar faz 12 anos, mano. Tipo. Não, você é passional total. Eu não vou no estádio, mano. Você parou de ir? Né? Ah, porque eu xingava os caras no estádio. <laughs> então, eu era camarote do Paulo Nobre lá, eu xingava os caras, os caras ficavam tudo olhando pra mim, mas então. Pô, <laughs> fica em casa, velho. Levanto, vou fumar um cigarro mas se eu vou no estádio, o cara filma eu, mano. Ah, o Marcão, você viu com É, então, é. Ah. Eu sei que é ruim. Que é que aquilo lá, bônus e ônus velho. Ah. Entendeu? Então eu não. Eu evito ir. Eu evito ir, porque eu perco paciência, mano. Vocês mas... ah, sabem que eu perco paciência. Pode entrevista aqui. Mas assim... podia ter tomado o seio do é. Curitiba e saído com a porra da boca quieto, velho. Ah, não, é queda, não dá, não ah, Ele não Sim. dá, ele não dá. Sim. Que... Só que na época também você não tinha, vai, cão, vamos embora daqui. Agora só da entrevista o cara que é o melhor do campo. Ah, não, é, não, aqui hoje em dia tá muito. Ah, mas... Brindam demais o jogador também, né, Marcão? É. Pelo amor de Deus. Aí, cê... Aí eu liguei pro Dudu depois, pelo amor de Deus. Eu faço as cagadas, mas eu, eu sou um cara que faz cagada, mas eu sou humilde de reconhecer. E eu escuto o que os outros falam também pra mim, sabe? Às vezes eu fico assim, mas ele falo, puta, filho. Tô errado, mano. Você acha que se o ele... cara é o Dudu, ele que joga, você não joga mais, quer ficar arrumando crise pro Palmeiras o Dudu, aí? O Dudu provavelmente vai ultrapassar seu número de jogos. Isso é uma coisa triste também, que pelo tempo que você teve de Palmeiras, era pra você ter tido muito mais do que 533 jogos, né? A sequência de lesões era pra você ter uns 800 jogos. Igual o Rogério Senna com São Paulo, né? Porque o Rogério foi um cara que se machucou muito pouco e. Mas se eu tivesse uma sequência de mais jogos naquela época, eu tinha morrido. <laughs> Sério então, mesmo, do fundo do coração. Daí, pre... Eu acho que Deus me preservou, certo? Machuca que eu acho que vai ser melhor pra você no momento. A Porque que... ninguém consegue ficar 530 jogos num time que não ganha, Gabriel. Ah, é verdade. É igual os caras quando me colocou de. O é, que, que era o trampo lá que eu tinha que fazer depois que embaixador. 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 Como é que você é embaixador num <laughs> time que só perde, mano? Só escutava nego xingando. Fala pra aquele cara ir embora, aquilo lá não serve. Desculpa, abordar é uma matéria hoje disso. As, as lesões no Palmeiras de 2014 pra cá em 2014, 71 em 2022, 24. Caraca, o assessor o do é Marcos tá, tá, tá falando aqui que de 2014 pega lá. 2014... Mais 11 anos que eu não machuco, irmão. <laughs> de 2014... Mil... Com Eles ah, estão falando ah, dos do centros de excelência. É. Né? Ah, ah, em 2014, teve... o né? Palmeiras teve 71 lesões. Só o Valdirio deve ter sido metade disso. <laughs> Te amo, Mago. Né? Esse ca... é foda a gente pra caralho. Eu gosto também. Eu não posso nem falar né, que eu gosto também da coleta Eu tentei dar uma segurada nele, mas, ele, é mas ele não consegue. E, é. nesse e nesse ano foi 12... Em 2022 foi 24. Então, cara, reduziu muito o número de lesão no Palmeiras... É. Ah, claro. É. Cê... Menos de 10 anos. Foi, Foi a, a modernização da do, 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 estrutura, os negócios. E é só o Palmeiras, viu? Porque tem outros clubes que não tá nessa crescente. Te faço uma pergunta: Valdíver é chinelinho, né? Falam, eu não sei. Você tá falando que é? Não, não. Os caras falam. Sim, a torcida, sim. fala ah, Valdívia é chinelinho. O é, porra, Renato Augusto é chinelinho? Falam que. Não tem a imagem, se é ou, ou é ou não. Você concorda sim. que os caras rotulam uma sim, pessoa? Sim, sim, sim. O Valdívio, na época que ele voltou, ele não, eu morava lá, no, ele não saía, mano. 2008, quando ele veio que ele não machucava, era só zona pra todo lado. É. E, não, zona não, saía. Ah, não saía. É, tá. Mas tipo assim, quando ele voltou, ele era o profissional, todo saradinho. Tem uns caras que moram no meu prédio Não saía, não fazia festa lá embaixo, ele não descia. E machucava, velho. Então, tipo assim, às vezes, é que lá, rotular. Ah. Se o, o Renato Augusto tá no Palmeiras, daquela época os caras falaram ah, o Renato Augusto é chinelinho, né? Não joga, não consegue jogar, até joga Acontecia com o Valdívia mano. Sem motivo. Mas né? pra... Eu só tô falando assim, compara. Pelo amor sim, de Deus, o Renato sim, Augusto sim. é um craque, assim como sim, o Valdívio, mas tô sim. falando assim: mas pra final... dependendo do time, ah. os caras. Tora, dependendo do outro time, os caras. Aqui o Valdivia pagava um pouco pelo histórico também, né, Marcão? Ah, é, o histórico dele. Aí ah, vira ah, e mexe parecia coisa dele. Ah, ele na balada. Os aí ele. ele beijando outra menina, que oh. ele era casado. Tipo, aí essas coisas faz com que. O, né, é o Renato Augusto, você nunca. Ele corta é, um é, samba é. e tal, mas você Sim. nunca viu você ele. Você vai ver ele na balada. Nunca, ele nunca rodou. É. Ele, ele... ele deve ter dormido bem mais que o o Renato Augusto. <laughs> <laughs> com então... certeza. Mas, mas voltando, mas voltando ao, ao assunto do Dudu, eu, eu, eu falei isso porque o Dudu, o Everton, esses caras vão passar sem número de jogos. Com certeza. Eu aposto que eles têm mais Cinco anos de clube. E aí, muita gente coloca o Dudu como o maior do século. Você acha que o Dudu tá caminhando para isso? Com certeza, já é. Os dois, eu acho que, tipo. É que isso aí você só vai fazer quando parar, né? Ah, então. Que vai ser. Tem que ver até onde que os caras vão chegar, mas eu acho que a estrutura. Que, estrutura não, o trabalho dos caras também. A gente não pode falar só que o Palmeiras. Não é fácil, mano. Do mesmo do jeito que os caras tá, né? é. Mesmo do jeito que os caras tá, com tudo bem, essas coisas, o cara tem cobrança, porque o também time, time. Ah, o time paga em dia, tem, dá tudo que os caras precisa mas isso aí é mais uma responsabilidade Sim. do cara ganhar, Sim. né? Então, tipo assim, eu vejo o Everton, eu sigo o Everton, vejo, pô, o cara joga num dia, no outro dia ele tá se treinando, no dia ele tá fazendo ah. não sei o que, nas não férias sei que. corria no gelo, é, outro no deserto, é Eu caia de moto. Como é, como é que não ia bater o mesmo <laughs> tanto de jogos? Fala pra mim. Não, o gladiador falou aqui, na nossa época pós o jogo era picanha e cerveja. Era, os caras saem do jogo, vai lá na... No Bota, bota, bota aquela bota, os é. caras já começa a recuperação em casa. O futebol, Mas o bom era que o nossa, nossa época muito, né? todo time fazia a mesma merda, era tudo ah, é desse jeito. Tá. Agora é em tudo, mano. Eu assisto, assisto é, MotoGP, basquete, os, os coisas lá. Tipo assim. O cara que não é profissional nessa é geração, ele fica pra trás. O cara passa por cima, mano. Sim. Então, lá que ele, nós falamos de novo, mudou a geração. E eu acho que esses caras têm que aproveitar isso aí mesmo. Você tem que dar sorte de chegar num time com estrutura, que te dá condição de trabalho, e você estourar os números, mano. Anima. Né? E fazer. Sim. O Dudu ele tem condição de.

de ser o maior jogador da história do Palmeiras, Aí, se, tá um ele... Título uhum. de se ele de então, se ele de, de quantidade de jogos, essas coisas fazer Sim. tudo certinho. Depois é que Ainda vão esperar um dia que vai chegar um cara, claro, que o Dudu parar, ah. um cara que vai bater as metas do Dudu e assim que e é. Sim, a vida vai. E esse time marcão, você acha que a gente consegue papar mais algum título esse ano? Dá para botar fé na Libertadores, Copa do Brasil, Brasileiro? O que que você acha que esse ano vai dar bom para nós ou não? Ah, a gente já esperava quando a gente tinha um time desgraçado, né? Ganhar alguma coisa. Imagina agora que não é tem um time bom. Gente, Mano, Palmeiras... Bom, vocês podem falar o que vocês quiserem. Que se o Palmeiras não surpreendeu nós pelo menos umas 10 vezes nesses últimos anos... Foda. Perdeu, ah, perdeu pro São Paulo no Morumbi. Pô, eu já treinando meus filhos pra não chorar em casa. Falei, vai ser difícil virar esse jogo. Do Paulista, você disse? Do Paulista, ano não é? Não conta com isso, isso aí já era. Vou treinando para não chorar. O segundo gol, né? Eu tava quebrando tudo, xingando tudo as vizinhanças lá, lá. <laughs> na. é de vocês, Atlético com Mineiro, Atlético Mineiro, Atlético Mineiro. Dois a menos. levar Ah, mano, você é louco, esse time quase morreu. Tá Cogacenta, Flamengo, o mano. Nossa. Que Supercopa? Flamengo, não, Libertadores. Não, não, não. Libertadores. dois meses os caras cagando na minha cabeça. Ah, era uma atropelar. Não era uma humildade, né? Achando que ia ser atropelado mesmo, falei: "Mas Deus é bom, velho". Mano, a hora que o Deivinho fez, mano. Nossa. É que a minha televisão é cara, se não tinha dado uma voadora no meio dela. Qual que você tomou mais, Paulo? do Breno ou do Deivinho? Ah, é do, do Breno, Breno eu tomei foda. pra cacete, que fazia muito tempo, Mas é. Do Deivinho, mano. <laughs> Porque Palmeiras e Santos tava ali. Palmeiras e Flamengo. O Flamengo era muito favorito. Era. Dizendo Sim, a verdade. Era. É, tava era. muito favorito. Era. A hora que os caras empatou ali, eu já fumei uns 10 cigarros. <laughs> Falei, mano, nós vamos. A chance nossa era esse 1x0 aí, velho. Agora fudeu é. pra não fazer a hora que o Devinho foi. Foi porque é louco, porque ninguém. A hora que jogar a bola pro André, qualquer ser humano ia recompor no meio do campo, não ia dar o bote no André. David foi lá Mas o Abel o ele fala, ele falou que botou o, porque tinha o, o bigode. Eu e o Luiz banco teoricamente estavam na frente dele na, hum. na, na de, de reserva do, do Rony, Roni, né? E ele fala que ele coloca o Daverson porque o Daverson é o cara que aperta e dá o bote até o final. É? Ele falou na entrevista. Não, se o Abel falou. Eu concordo com ele, então. Então, <laughs> tipo, que parece que é coincidência, pô, porque o Deverson é o. Não, mas louco. ele deu. Um, mano. Porque ninguém dá aquele bote. Ah. Ninguém dá aquele bote. Só ele daria Olha aquele gol. Ele fez o gol, mano. Aposta em, aposta em um dos, dos três que tem: Libertadores, Copa do Brasil e Se brasileiro. for pra apostar, um, pra apostar em um. Qual, qual o Palmeiras apostaria? apostar em um, brasileiro. Brasileiro. Boa, brasileirão. Ganhamos o BI. E se for pra postar, vocês sabem, né? É na Pingol, a bet do Pó de Porco. Lembrem-se. <laughs> cara... oh, essa foi boa, hein, foi Não, boa, Essa cara. foi boa. Eu hein? cresci vendo você Sacanagem no Milton. Só dia melhor, velho. Eu cresci, a gente <laughs> cresceu te assistindo no Milton Neves. Milton Neves. Eu <laughs> cresci, eu cresci vendo você no Milton Neves. Contando Mãe. as histórias do papagaio. No pique também, tipo. Vai ter, Não, vai, vai, vai ter, pique. vai ter. Mas enfim, <laughs> acesse o QR Code que tá na tela, Entra na descrição do vídeo pra postar na Pingol a bet do. A Bete do. Você manda abraço pra alguém. É a Bete do é. Pode Porco, tamo junto. Ele se mete, É que <laughs> é o Milton Neves vai aposentar agora. É o último programa dele, né? É, ele falou. Eu só quero saber uma coisa: você vai convidar nós pra sua festa de 5 anos? Vai ter que estar uma festa. Eu vou fazer né? festa, mano. É, então H... anos, mano. Eu vou lá no meu isso. carro, mano. Vou trocar meu carro. Você foi festa, gasta, tem que dar atenção pra todo mundo. Chega em casa, por não faz porra nenhuma, não... bebe tudo, paga a festa e não aproveita nada. Que cacete, vou trocar meu carro, meu carro tá fudido lá. Fala a ah, verdade, festa não é assim? Não. Na panda, na panda. Ah, é verdade. Ah, é. Pegar um carrinho na panda. Beleza. É <laughs> Bom, Marcão, a gente pergunta pra todos os convidados aqui. O, maior, o seu maior ídolo. No Palmeiras ou pode ser no esporte, você que manda. O é que é seu maneiro? Do... Veloso. Veloso? Veloso. É, hoje eu tenho. tem outros, né? Tipo assim, puta que eu pariu. Mas, tipo assim, o Veloso foi porque eu quis ser goleiro por causa dele, sabe? Da hora. Porque eu olhava, tipo, hora. o Veloso. Mas, tipo assim, mano, agora hoje. Hoje é o Gomes, velho. Gomes? Ah, eu... você ama ele, né? Gomes. Eu gosto do Gomes demais, velho. Monstro. Então, ah. Eu acho que todo esse time do Palmeiras 2021. Sim. Cara, isso aí a gente... <laughs> Delivery de café. A gente, só, a gente. Porra, é... eu vou tomar uma cerveja. Posso tomar uma cerveja? Claro. Vai. A Vai. gente. É. Está, nós estamos vivendo um momento, cara. Eu, eu, eu gosto muito de frisar isso aí em casa, assim, pros meus filhos e, e com os amigos, assim, que eu tenho. A gente tá vivendo um momento que, se tem noção, nós vamos contar isso aí pros netos, velho. Sim. Desse momento do Palmeiras hoje em dia, desse jogador que estão jogando hoje em dia, uhum. do, do que os caras estão fazendo, sabe? Então, eu pouco ligo. Porque, tipo, ah, quem quer esse é melhor, aquele lá é melhor. Mas, mano, porque a gente tá vivendo. Eu concordo com o Divino, essa na, na terceira academia, velho. Falam que é a Pode quarta, ser que... que. a sua então, era a terceira. Tem essa também, né? A de 99? A, a, a Parmalat no geral, assim, fala. 93 que... ali? De 3 até 96 também falam que era uma academia. Ah, é. Mas durou pouco. Mas só durou pouco, né? É. Talvez eu, eu, assim, tipo, de emoção de palmeirense, o. Eu... O, o título mais assim que eu tenho muito carinho foi de 93, mano. É. Ah, era muito sofrimento, 17 anos sem ganhar porra nenhuma, só zoeira tal, não sei o que lá, e aquele, aquele lá, e eu nem tava aqui no Brasil, eu tava com a seleção de junho lá para fora com o Palmeiras, e você nem tinha, eu lembro que, que eu tava na lá, formação, mas não chegava em né? formação, querendo saber o que, que tinha acontecido no jogo, foi ótimo não ter assistido, porque Deus me livre. Então, <laughs> eu, tenho muito, demais, então eu tenho muito carinho pelo time de 93 e 94, uhum. de 98 e 99. O de. 2008. 2000. O de 2003, por causa da. Ah. Que... que os caras, pra contratar jogador pro Palmeiras era foda, porque ninguém queria vir, porque era a barca do caramba, correndo a subida, os caras falavam. E... Então, 2008. Agora esses daí, tipo assim, agora de torcedor mesmo assim, esses 2020, 21 aí, 22, etc. Cara... Maravilhoso. Sensacional. Marcão, clique. você consegue Não. escalar os 11 maiores que você jogou junto? Ou é difícil? Está? Ah, mano, eu. Dá o, o, o eu, vou, te... eu vou falar para você, eu acho que o torcedor do Palmeiras ele vai me entender. Rivaldo Veiga de Jalminha ou Alex? O ou Divino? Ozinho. <laughs> Difícil, né? Eu tenho 50, mano. Você viu muita gente. Gomes, Luiz Pereira, Clebão, Antônio Carlos, Roque Júnior. Júnior Baiano. Júnior Baiano. Mano, é muito duro escolher. Edmilson, mano. canhão do não Pantanal. Vamos, não vamos fazer isso com o Santo, então, não. né? Sampaio, Jair caçapas. O goleiro é você, não. né? Nossa, o goleiro é 21 aí, mas é. Eu voto de goleiro, eu acho que. Eu acho que o único que eu votaria assim, era o Leão, por causa que a minha mãe era muito. E eu perguntei pra minha mãe. Minha mãe era. Minha mãe era muito. corneteira, mas ela era muito parmelha. É ela que fez o seu primeiro Eu falei, mãe, é só melhor que ele. Ela falou, nunca. <laughs> Eu gosto da senhora por causa disso, mãe. A senhora não deixa eu subir no salto. Boa! Ó, oh, o Marcão, então, não vai escalar os 11 é... por, por, por esses sim. motivos que ele falou. Posso eu mandar vou... depois? Eu vou fazer claro, um histórico. Claro, depois Olha você aí, manda, perfeito. Sim, sim. Vou, vou fazer um histórico. Nossa, a gente demorou. sobe no nosso site, o bagulho é bom. Fechou, a gente põe lá no, depois no Instagram e Boa. aí você aguenta a corneta que o pessoal achava. Tá é acabando chato. o programa? Tá acabando. Ó. Tá. Oh. Não, oh, você não, vai voltar. Cara é fraco pra caralho Você <laughs> <hein>, vai voltar, <laughs> você vai voltar. Vamos fazer parte eu tava em 2004, ainda Ó, <laughs> oh, vou pedir pra produção rodar o no NoPique, por favor. Palmeiras, um, dois, três, no pique. Aliás, no pô povo pôr. Bom, ó, o No Pique é um quadro que a gente fez em homenagem ao grande Roberto Valone E ele é simples: eu te dou duas opções e você me responde é, com uma. São todas ótimas. Sou... <laughs> Beleza? Bora. Então vai, ó, começando mais um No Pique em homenagem ao Roberto Valone com São Marcos. Caralho, Nossa, quando eu imagino sei, que eu ia falar isso. Vamos que lá: sonho. café coado ou expresso? Quadro. Libertadores de 99 ou 2000? 99, pô. Tomar frango ou cair de moto? Cara, puta. <laughs> para, eu caí de moto, dói demais. Prefiro tomar um frango, velho. <laughs> Brasil Hexa ou Palmeiras campeão mundial? Palmeiras campeão mundial. Pênalti do Vampeta ou do Marcelinho? Do Marcelinho. O que é pior confundir? Kaiser com. Chrysler ou for, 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 forró do Gerson com forro e gesso? <laughs> forró do Gerson com forro e gesso. <laughs> Dudu ou Edmundo? Aí, ó. Caramba, hein, velho? Ai. Que véio, mureta é essa? Mureta, A gente dá uma mureta, dá uma mureta. mureta, um mureta, mureta. Vamos dar uma mureta. mureta. Não, vou escolher o Dudu. Boa. É, qual golaço foi pior tomar? Do Jumar ou do Cicinho? Do Jumar Qual que foi o do Cicinho? Na Libertadores. Ah, o do Jumar Ah, o do Jumar Uma mão do Gilmar veio uma saraivada de, de que a bola fez uma curva. Mas do Cicinho, pela importância, era a Libertadores, mano. Boa. Boa. Quem falava melhor espanhol, Juninho ou Pena? Ao Pena. Quem tinha mais medo, o Júnior com os cruzamentos do Beckham ou você de ser pego fumando pelo Paracidelli? Rapaz, eu tinha medo de, de, de ser pego fumando, hein? é chato, né, mano? Mas eu falava que você que fumava bem. Eu fumava, mas tipo no assim, né? Mas eu não gostava de. Pô, eu já era adulto, já velho, mano. Mas eu tinha vergonha de, sabe? Que, mas tipo... você fumava no intervalo? Os caras falavam que você fumava no intervalo, não, não, é não verdade? Eu intervalo. Não, eu fumava no intervalo. Intervalo é mentira. Não, porque o cheiro de cigarro não dá pra esconder, mano. Mas na concentraçãozinha. Na concentra, bicho. o Filipão entrou e eu apaguei um cigarro na mão, assim ó. <laughs> Juro por Deus, mano. Eu tava lá. Mas sabe por quê? Porque eu acho feio, mano. Não é bonito, né? Sim, sim, sim. Aí sim. os caras falavam assim, por que você não fuma, tá? Não sei o que lá, não Eu falava assim, mano, eu não falo que eu não, que eu não fumo, não é por, por causa de nada. Eu falava assim, porque. Tô falando pros moleques que eu fumo, mano, pra quê? Apologia, né? Tipo, ah, é ruim, vou falar exato. pra você. Fuma que é É foda, é foda. O que foi pior? Ajudar a roubar o um Monza ou tomar um boca a boca do Ceará? É, tomar um boca-a-boca boca do Ceará foi pior, porque do Monza eu nunca fui descoberto. Quem era mais trono. lindo, Rosenbrink ou Tadei? Puta que pariu, aí você pegou pesado, hein, velho. Acho que o Rosenbrink era mais castigado, rodou com o pneu murcho, mano. <laughs> Alex ou Djalminha? Puta que pariu, mano. Quem jogava mais? Ah, mano, o Jalmin era muito craque, mas eu sou muito fã do Alex, mano. Bom, a Alex. Boa. Quem ganharia, Palmeiras de 99 ou de 2023? Eu acho que o de 2023, porque o de 99 nós estamos velhos já, né? <risos> <risos> Os caras não falam. Imagina o da Bahia hoje no ataque. Não, não. Eu acho que nos primeiros 15 minutos era capaz de dar trabalho, mas depois eu acho que o nosso físico não ia aguentar os dos caras hoje, mano. Boa. Prefere usar corintiano, São Paulino ou flamenguista? Ah, eu acho que corintiano leva mais na esportiva, mano. Então você prefere usar quem? Eu prefiro usar corintiano, porque o flamenguista e o São Paulino me assusou de morte, mano. Os caras ah, é? me assou é. de morte no meu Você isso. isso? é ah, louco. Não. Agora a última. Qual voltada pra trás foi melhor? A proposta do Arsenal ou a doação dos 50% do bicho da Copa do Mundo que você prometeu para Deus? <laughs> ah, essa doação aí, hã? Conta essa aí pra gente. Que você... Sério? Só, Só pra finalizar. Não, porque a gente... Mano, eu acho que o prêmio ia ser quase um milhão de reais. Era dólar na né? pra... época, mas tava quase um milhão. O bicho da, da Copa do Pra ser campeão. Mundo. Pra cada jogador. E aí eu fazia né? Todo, todo jogo eu fazia oração. Ligava pra minha mãe então não sei o que. Lá depois eu fazia uma oração e eu peguei na minha oração eu, eu fui lá no banheiro, né, fiz a oração e prometi que eu doava 50% do bicho aí hora que eu deitei na cama bateu a minha dor na consciência, mano eu pensei assim, falei mano, se for um milhão de reais, eu dou 50, 500 mil, 27,5 é imposto, que tem que pagar vai sobrar pra mim 200 conto, mano voltei lá no banheiro, falei Deus eu não quero enganar o senhor, não, mas o senhor sabe que 50% não dá. Nosso país não ajuda. Mas os 10% pode ficar tranquilo que eu tô dentro. Aí eu doei os 10%. Eu acho que Deus me ajudou naquela Pô, final, porque, né? tipo assim, ó, ó o cara. Eu querendo fazer manobra com Deus Você acha que ia dar certo? Você acha que eu ia chegar naquela bola do Noville? Nem a pau que eu ia chegar Eu, eu acredito Meu nisso Deus aí, cara Deus. Não, boto fé, boto fé oh. Antes de agradecer o Marcão por ter vindo no Pó de Porco Eu queria agradecer todos os apoiadores Do Pó de Porco Tem alguns aqui que a gente presenteou Pra ter vindo aqui. É, é um sonho de toda a nossa equipe. Chama, cola a nossa equipe toda aqui, porque foi, cara, o maior dia da nossa história. Ah, é, para com isso. É verdade, é verdade. Eu não consigo. Eu queria, eu queria chorar, mas não consigo. Eu queria agradecer a galera da Music. House, eu preciso mandar mensagem, mandar beijo também, cara. Mas você vai mandar beijo, mas ó, que tá a equipe do Pó de Porco. A gente ralou demais Ralei essa demais. semana pra entregar esse episódio com o Marcão. Queríamos. Que... Mas ele vai voltar um dia. Vai ah. contar que o Luca quase foi São Paulino, filho dele. Te, teve muita Teu! gente. Não, mano, você é louco. Aí. Respeita a minha história. Nós falamos que... que 10 minutos da minha história. <laughs> Mas enfim, queria te agradecer demais. Agradecer todos os patrocinadores que nos apoiaram nesse episódio também, que acreditaram no Pó de Porco. Esse projeto vai longe ainda, porque a história do Palmeiras é um livro sem final. E Marcão, porra, velho, eu não sei o que falar, velho. Só obrigado. Bom, primeiro eu espero que tenha sido legal o programa. Porque o pessoal, vocês me colocaram numa barca do. Cacete, essa semana aí de. Ficar o assustado. homem, o homem, que o um homem, cara. E outra, sempre. Você fica sem se... é maior, velho. Deixa eu falar um negócio pra vocês. sempre vou ser um de vocês, mano. Nunca, pelo amor de Deus, cara. Eu sou o que eu sou por causa de pessoas como vocês, de torcedores como vocês, cara. Porque muitas vezes eu tava ali, eu sabia que eu não tinha capacidade pra estar ali e os caras falavam, Marcão, você é pico, eu acreditava. É que eu sou inocente, eu acredito. Os caras falam, você é pico, eu, caralho. Uma vez eu falei, os caras falaram, deixa eu contar a última rapidinha lá vai, contra o Atlético vai, vai. Paranaense. E eu falei, os caras desmotivados, mano. Falei, é, mano, se tá desmotivado, deixa comigo, que hoje eu tô virado no giraia Deixa chutar com o tato velho, arrebenta. Aí, 4x0 pro Atlético Paranaense, acabou. Aí os caras, caralho, Marcão, você falou que tava motivado pra cacete. Eu falei, se eu, se eu tô que nem vocês, nós tínhamos tomado oito. Pelo menos eu engano, sem se cair. Mas obrigado aí pela moral que vocês me dão sempre. Queria mandar um beijo pra minha esposa, Sônia, que ah, tá lá, opa. Meu filho Marquinho, minha filha Ana Júlia, que vão assistir também. O Luca, meu filho, meu que, que tá aí. Tá Façam um tour ao... do Allianz Parque lá. É, ele trabalha tá no Allianz o... Parque lá. Tá Agora, o... todo mundo que faz tour com ele, pede vídeo pra mim, eu tenho que ficar não. gravando vídeo dia. Ah, é? ele não perder o emprego, porque eu conheço o filho que eu tenho. <laughs> Preciso apoiar sempre. E sempre um prazer, gente. Espero que vocês tenham gostado aí. Até a próxima. É De Marcão, porra, muito obrigado. Ah. Cara... Vamos pedir desculpa também para a galera do superchat, para os nossos membros que mandaram pergunta também. Infelizmente, foi muito correria, a gente não conseguiu ler os superchats, mas também agradecemos demais todo mundo que mandou superchat. Panda super Veículos, chat Claudinho. Exato, a Panda também. Renovar, a galera, galera do Music How, Quem quiser gravar alguma coisa aqui no estúdio do Pode Porco, só chamar a gente que a gente indica, porque o trampo dos caras é coisa fina. E é isso, desculpa aqui, mas. Imagina, que é isso, sim. Marcão. Porra, muito obrigado. E você é meu, porra, ídolo máximo. E hoje a gente pode falar que zeramos o game. Zeramos. Porra, um, pra trazer um cara maior que você aqui. Zerou game de 90, 2000. Mas <laughs> só estamos começando o século, irmão. Boa, boa. Mas é isso, Marcão. Porra, nem tenho palavras para te agradecer aqui. Oh, agradecer demais. Você agradeceu é o Juan também, que, mano, ajudou a gente a, a te trazer muito aqui. Obrigado. E é isso, rapaziada. Se inscreve no canal Todo mundo que tá aí vendo e não é inscrito ainda Se inscreve no canal, por favor <laughs> Pelo amor de São Genaro Tamo <laughs> junto, mais um episódio Ou <laughs> um episódio do pó de porco Um bom final de semana, avante palestra E seguros segura porco. os porcos, valeu, valeu. Uh! Uh! Uh!